Nosso convidado de hoje é um talentoso criador de conteúdo digital, apresentador, escritor, roteirista, produtor executivo e diretor. Um profissional versátil que se destaca em diversas áreas. Ele deu início à sua carreira no mundo corporativo e, posteriormente, fez uma transição notável para o mundo criativo. Com um portfólio que abrange mais de 40 séries de ficção, documentários e programas de realidade. Ele é uma figura influente e criativa na indústria do entretenimento. Responsável por obras intrigantes, incluindo Poder S.A., Histórias do Mundo Corporativo, que vendeu mais de 100 mil cópias, e Eu Odeio Meu Chefe, sua habilidade de contar histórias, tanto na tela quanto nas páginas, o transformou em uma personalidade de destaque em várias esferas. Hoje, ele lidera presença no YouTube com o canal Beto Ribeiro Crime e Mistério S.A. Que conquistou um lugar no Top 20 do IBEST em 2023, demonstrando seu impacto significativo no mundo digital. Com vocês, Beto Ribeiro. bom? Bem-vindos a mais um Pod People, um lugar onde a gente se encontra para ver e ouvir gente. Gente que faz, gente que acontece e gente que inspira. O nosso bate-papo de hoje é com um cara super bacana. Você já deve ter ouvido falar nele. Beto Ribeiro. Tudo bom, meu Tudo querido? Bom, eu, liguei, eu gostei de gente que faz, você sabe que eu trabalhei com gente sim, que. Sim, mas faz, faz não, não é? Eu, eu fiz do. Sabe faz, aquele acontece programa e inspira? Gente que faz? Sim, sim. Eu foi onde eu comecei a trabalhar. Jura? é engraçado você oh. falar que faz gente que faz foi no primeiro lugar. Eu Olha só, lá. eu fiquei muito impressionada com a sua história. Eu jurava que você era jornalista. Não, de formação sim, mas, mas a vida é diferente. Mas você né? foi para o mundo corporativo, você escreveu, você fez documentário, você fez. O que, que é isso? O que, que é esse vulcão, esse vulcão <laughs> verdade, chamado comeco, Beto é, Ribeiro? Eu começo com economia, fazendo economia. Economia. Da, economia. Porque se você pegar. Se você pegar a minha fase de vestibular, hum. eu prestei de arquitetura. A jornalismo, passando por direito, economia eu pensar, <laughs> e eu pensava em medicina. <laughs> não, Muito pragmático. Eu cheguei a pensar se eu não tivesse ator, porque eu falava eu queria viver tantas histórias uh -huh. que de repente eu não seria um mau ator. Eu até já, já, brinquei ator, é, já, brinquei. já brinquei de ator. Já brinquei, já brinquei de ator. apareço eu às vezes. De... É. Eu faço, às vezes você eu já Você tem uma fiz coisa muito atrás. criativa, é. muito inquieta, criativamente inquieta. É, dizem que eu sou, eu sou libra com gêmeos, dizem que isso é muito forte dos dois signos, sei lá, quem uh -huh. gosta de astrologia. É, eu gosto, porque eu acho que assim, o mais divertido da vida é você poder experimentar muitas coisas. Eu vejo uma família muito, assim, classe média, da minha mãe, o sonho da minha mãe é que eu entrasse numa empresa com, e terminasse lá. até. Terminar, até, a... até é, Minha mãe demorou assim. Se aposentasse muito, é. lá. Minha mãe demorou muitos anos pra ela ficar tranquila comigo uhum. nessa parte. Porque a cada 5, 6 anos eu mudava. Porque a vida fazia eu mudar. Entendi. E aí... E você também tinha esse desejo, né? De. Não vou brigar com ela. Uhum. A vida é incrível. É. Abriu uma porta, você vai lá. Se você me Então assim, eu vou, eu vou fazer. vou morar em Paris, daí eu não, não gostei, voltei. Aí eu entro no gente que faz. No programa gente que faz lá da TV, ON, que era pro Bamerindos. Lá eu cresci muito. Que era lindo aquilo. Aquele programa foi para mim um encontro com o Brasil. Foi. E eu acho que, assim, para mim, eu, eu que vim de uma geração, principalmente em 93, isso, 1993, que, que a gente mais ouvia que o Brasil esquece. Uhum. né? Tanto que eu vou para Paris para isso. E lá eu não me encontrava, eu era muito novo. Tá? Eu digo que se eu tivesse ido para Nova York, talvez eu não tivesse voltado. Mas que bom que eu fui para Paris. Exatamente, é, você é, tá aqui é, hoje. A vida não tem realidade <laughs> paralela, é. então a gente segue. Lá. Quando eu voltei, eu estava muito gostoso de estar. E eu caí, de, assim, para conseguir fazer um estágio nesse programa que estava nascendo. E eu fui descobrir um Brasil feito por pessoas. Por, era Brasil se faz com gente que faz. Eu assim. lembro disso. Olha, eu, eu fiz não sei quantos programas. Nenhum, uma, uma pessoa só era cliente do Bamerindo sem querer. E uhum. as pessoas achavam que eram clientes do Bamerindo uhum. e tal. não tinha. Foi um. Era foi o, conceito. Um, o conceito. O conceito. O Bamerindo se insti, é, foi muito. Foi o primeiro brand content que hoje se fala tanto, uhum. onde uma marca se apropria de uma expressão maior do que ela mesma. Ela quer mostrar que ela é um. Foi muito foi vanguarda. Foi. Foi muito vanguarda. Foi a Selma é, é, Santa Cruz, o Roberto Gervides, todo o Sérgio. E eu caí num grupo que é assim: Roberto Gervitz, o Sérgio, que era o Sérgio Toledo, que é o Sérgio Chegar hoje. Com a Suzana Amaral, com o, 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 o. Eram tantos diretores de cinema, então eu, tava, eu tive e uma... bons, bons, né? Fotógrafos incríveis, do Weber, uhum. o Konvinski e tal. Eu, eu caí, tive o privilégio de cair como estagiário no universo desses, para eu descobrir o que era a, a parte de câmera, produção, e também entrar em contato com essas pessoas. Cada, cada história que eu, que eu olhava, eu falava assim: esse país é incrível. E tem uma coisa muito legal. As pessoas são muito boas. Então eu adoro Andrade, que é uma bailarina em Fortaleza que tirava crianças da rua através do balé. Olha que bacana. Com dinheiro dela, com uhum. o dinheiro que ela conseguia ali de aqui que ela conseguia uhum. fazer, ela constrói um, um, uma escola de balé que até eu hoje eu lembro. Tem até hoje é reverência incrível. Adora uhum. Adora No rio a mulher que fez o Instituto dos Cegos em São Paulo. Então você tinha pessoas que com nada fazia muito. E numa época que não se falava disso. Não, e foi... hoje é não. muito fácil você Chegar pegar e ficar, e ficar falando isso, né? Exatamente. É, essas histórias de superação, é. essas histórias de remando contra a maré. Mas ali naquela campanha histórica do Bamerindos Aquilo foi uma coisa nova, foi. porque todo mundo parava antes de começar o Jornal Nacional. Nos sábados, no o Jornal sábados, antes do Jornal Nacional. É. que era uma audiência. Altíssima. Você Altíssima. sabe que eu lembro que foi feito uma pesquisa, A gente parava né? para ver gente que faz. E não tinha aquela. Hoje, hoje é tudo muito mensagem, né? É. Tem que ter mensagem, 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 mensagem. tá um pouco chato isso. Tudo uma mensagem. Na verdade, você não cria algo que cria uma mensagem. Você quer que dê uma mensagem, então eu quero que essa mensagem seja, então vamos salvar o mundo. Então eu crio uma coisa em cima de uma mensagem que eu quero... Aí eu que acho você que, já tá está programado é. para dar a moral da história. E ao contrário, eu acho que o intuito era, vamos mostrar os brasileiros que fazem pelo Brasil o que eles conseguem, o que eles podem, e é bastante. Exatamente. E era bonito. Eu, eu, para mim foi... foi... Foi um presente da vida, de novo, eu Não, falo. foi uma coisa Cair linda. Cair nesse lugar, do nada. Não, e foi uma coisa que marcou. Total. Todo mundo... Eu não tinha me tocado nisso, mas a abertura do Rod tipo, assim, é falei... gente que faz, acontece é, e inspira. É, é, é. Mas o acontece, agora você tá falando, eu falei, claro, a campanha do pomerino. Você tava inconsciente é, tava ali, porque meu. a gente quer ser a gente Exatamente. que faz. Exatamente. O que era muito legal dessa campanha é que todo mundo gostaria de ser a gente que faz. Exatamente. Era, era muito bacana. Era e não muito... era porque era politicamente correto fazer aquilo, é porque as pessoas faziam, faziam mesmo espontaneamente. E era fascinante Sim. Isso. Não é à toa que a novela Vale Tudo era três, quatro anos antes. Ela tinha acontecido há pouquíssimo tempo. É, nós tínhamos a... O Vale Tudo foi uma novela. Que... Divisor de águas. Eles querem refazer agora o remake, eu acho que é uma novela tão, tão importante, feita e criada por aquele momento. Espero que dê certo. Porque era uma coisa. Nós tínhamos. Vale tudo para a gente por dinheiro, vale tudo para você conseguir o que você quer no custo que custar. E a gente se perguntava isso. É a fantástico. novela ela tinha todos esses elementos que nos traziam essas perguntas uhum. internas que a gente precisava como país, como sociedade, saindo de uma ditadura, entrando num negócio que a gente não estava entendendo nada uma nova constituinte, tinha tantas coisas. E, e, e o programa a gente faz, eu acho que ele vem muito a reboque disso, perfeitamente criado pela Selma. Santa Cruz, que ele trazia essa raiz necessária que a gente precisava ter. E eu acho que... Quais seriam as bases sólidas? O que, que nós queremos fazer? Exatamente. Quem, quem são as pessoas que devem nos inspirar de fato? Uhum. E eram pessoas anônimas isso que, para mim, por isso que eu digo assim, quando eu volto, eu caio, eu redescubro um país. Eu viajei o Brasil inteiro naquela, naqueles anos de 93 a 96 que eu fiquei. E eu lá cresci, fui de estagiário, assistente de produção, e Eu ia a faculdade fazendo a reboque, né? Eu deixava mais um ano aqui, ia fazer mais uma ali, um ano ali. Botava um. Eu demorei anos pra, pra, pra fazer. Um clone, Muito, Você ah. trancava, voltava, porque eu tava tendo uma faculdade muito mais interessante claro. da realidade. Tanto que eu falo, eu, falo, eu não acho que o jornalismo tinha que ser. Eu acho faculdade. Tinha que ser um curso técnico, se precisar ser. Uhum. Porque os maiores jornalistas que eu conheço, que eu gosto, eles nem faculdade fizeram. Não tiveram. Então, uh, eles têm... Então, ele vai. Do gente que faz lá dentro, até explicando por que eu vou mudando. Entra uma tal de internet. Uhum. Uma tal de... Na verdade, era uma tal de mídias interativas que se chamava. Que que tinha chamava tinha na um CD-ROM... Os computadores estavam começando a chegar dentro das casas das pessoas. Notebook é o primeiro que estava assim, indo isso. ali. E aí entrou um homem que eu me é apaixono na minha vida, que é o, é o Quiroga, o é Quiroga, que ele vai instituir lá dentro da TV1 essa área de mídias interativas. Aí ele me convida, ele gostou de mim, assim, fiz um negócio com ele para eu entrar nesse universo. Eu falei: o que é isso aí? Aí ele falou, eu falei, deixa eu ver o que é essa tal de internet. <laughs> aí, ah, eu não sei que senhora é essa. É, essa é que quem é essa moça que tá é, que é tal de BBS. Isso tal. mesmo. Ele tava começando, gente, isso é 95, 96. Hum. Aí eu vou sair do Gente Que Faz, eu migro para essa área que ele tava iniciando de mídias interativas. Aí em 99 ele vai para Americanas, que é, virou americanas.com, que ia a das lojas americanas. Ele me convida. Então, a minha vida foi indo. Porque a TV1 estava de um sempre... dentro da, das mídias da Americana. É. é depois da tá? Porque uhum. eu fui como executivo da Americana. Uhum. Aí eu vou lá eu entro. No fim, eu tô como marketing geral. Uhum. Aí eu venho mudar, eu mudo para o Rio de Janeiro. Ah, é, você chegou a morar eu morei aqui? Um, morei uns dois. Porque a Americanas foi em São Paulo, depois eu mudo para cá em 2003. Não Não, não, me não se adaptou. Muito Ria so, só pra passear, eu adoro o Rio. Uhum. E hoje eu tenho amigos incríveis aqui, mas eu vim num momento que eu não tinha amigos aqui, sim, então era sim. diferente. E aí, eu só acho que eu sou um pouco paulista demais, em alguns pontos. Esse é, é... São Paulo é a sua cara mesmo. É, tem um que... é, Leonardo, tem, tem, a gente tem, olha tem, percebe nele São Paulo. É eu olhei pro... eu tava Não é uma crítica, não. Meu é uma falou assim: eu olhei pra ele e falei assim: gente, eu tô indo muito paulista, eu tô indo de camisa preta. <laughs> Eu de... raramente é, é. põe camisa preta para eu, eu tô indo num podcast não, carioca. De... adora, é, é. mas a gente adora, Paulista. Sim, é. Eu adoro todo eu adoro é. carioca, a gente gosta não, muito, é, sabia? É. Às vezes a gente sai daqui pra curtir um fim de semana, é, ficar é lá. gostoso. a E gosto, a gente tem muitos amigos lá. É. Tanto que quando a gente combinou de vir pra cá, eu já fiz um. Programamos um fim de semana. Eu falei, não, vamos ficar no Vamos aproveitar tal, que aproveitar, a gente faz já algumas fica coisas tudo lá. E aí... Mas o preto combina muito com o nosso <laughs> cenário, tá? Fica tranquilo. Fica bem, é. fica bem. Você fica vai bem. ficar... Tá bem é de preto certo certo aqui. Fica tranquilo. Olha, eu já tinha visto. Eu faço uma certa direção de arte pra onde eu vou, eu vejo os fundos, tá? Uh -huh. E aí... E aí foi... Aí eu voltei pra, pro, do Rio pra São Paulo, aí o Quiroga também. Aí o Quiroga cai na Cirela, que é, que é a RJZ. Uma, co uma, uma construtora. Aí ele fala, vou vamos bilhar. vender apartamento pra lá. Isso em 2004, meu pai morrendo e tal. Aí eu falei, vender apartamento pra pela internet cara você tá louco Ele falou assim, <laughs> não vamos fazer eles estão Vamos fazer não um projeto certo. fiquei cinco anos vendando vendendo, vendendo até que hora que eu resolvi fazer o poder aciá assim, ah, eu queria voltar para o mundo da televisão também para as coisas aí eu lanço esse livro porque dentro do mercado corporativo onde eu acabei ficando quase 15 anos eu nunca tive o que você escreve muito bem no seu livro aqui dos psicopatas uhum. do trabalho que eu nunca tive aquele desejo de ser, E né? eu ia crescendo porque eu gosto de trabalhar, então tá tudo certo. E eu tinha sempre aquele olhar meio, meio, sabe, questionador, não questionador chato, aquele, mas por que que você aceita? Fazer? Você vai ficar trabalhando até um zelando e por quê? Mas precisa. Mesmo gostando da sua Muito. empresa, estando lá, amo. Eu, amo. É, não, e, e estando dentro do perfil que eles achavam Sim, adequado, você entregava... tinha essa visão crítica do é. que acontecia que que em volta. Por tá que fazendo Exatamente. isso? E aí eu falo: tanto que foi uma coisa muito interessante quando aconteceu na ela é uma coisa que eu carrego para minha vida. Teve um. Eles tinham, eu adoro que eles sempre fazem muito corporativo, essas coisas meio é, analíticas, né, psicoanalíticas. Uhum. É uma coisa meio às vezes eu acho que é um pouco bobo, mas esse foi legal. E aí ele fazia o seguinte: você, como minha chefe, você me analisa você me pontua. Você você É, horrível. Como você... Ai, é mas eu não tô nem... é horrível Ah, mas é que nem comentário. É. Eu não vou. O comentário eu leio, mas o ruim não me atinge e o bom não me deixa metido. É, entendi, é. entendi. Eu, não... eu nunca vou por Não aí. muda. Não. Teu padrão é o que você está entregando você com o melhor. É um inferno. Você... Senão você Exato. vai se sentir com um horror. O dinheiro vai o dia pôr, que você vai ser totalmente é. Exatamente. Você não... As duas coisas são ciladas. Total. <laughs> você não pode se achar o máximo Muito nem se bem. achar o mínimo. Exatamente. Aí então, você me pontua, você, como meu parceiro de outra área, me pontua e eu me pontuo. E aí, esse, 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 esse um ótimo profissional dessa parte de RH tal, ele me chamou e ele falou: Olha, eu queria falar com você uma coisa. Eu nunca vi isso. Eu falei, o que você nunca viu? Aí ele falou. Você se deu, vamos supor, 9,2, o seu chefe te deu 9,2 e o seu parceiro te deu 9,2. Impossível! Porque ele falou: Isso significa o seguinte, você se vê como o outro te vê. Entendi. Dentro Entendi. do que ele estava me mostrando. Uhum. Ele me mostrou uma análises, sem Sim. mostrar quem eram as pessoas. Era uh -huh. assim: a pessoa se dava 10, o chefe dava 6, o, o, o parceiro dava 3, e a pessoa se dando 10. Ou uh -huh. a pessoa se dava 3 é. e o outro achava que era 10. Ele falou, é muito, isso que você tem é uma coisa muito legal. Leva pro resto da sua vida, porque se você consegue ter essa noção de ser o que você é e o outro te ver como, como, como você é, você é de verdade. Ele falou, você tá saindo lá. Eu guardei muito isso. de é. verdade. Eu guardei muito. Eu uh -huh. gostei disso. E a coisa que eu mais gosto quando alguém me encontra na rua e tal, fala assim: Nossa, mas você é igualzinho mesmo, como você foi cá ali no, no. Eu falei, mas por que as pessoas mudam? Porque <laughs> eu também acho muito engraçado. É. Por que a pessoa muda o tom de uhum. voz? Dependendo da pessoa que está falando, ou o jeito que fala, a palavra que escolhe. Eu, tô, eu falo com você aqui, eu falo com ela. vai eu ser vou, você, eu vou. Eu mesmo no carro. É, e se me irritar, eu vou, vou responder irritado. Pode ser meu chefe, minha mãe. Uhum. Não, eu vou falar, oh, você tá me irritando, hein? então agora eu vou deixar de ser fofinho e agora a gente vai começar <laughs> mais sério a gente vai começar mais sério hum. agora então é, eu, isso me guardou muito essa cirela também me deu de muito bom bom para minha vida assim de, eu não teve sabia seu valor disso. ali no tudo momento bem. que ficou isso eu aí. sempre me carrego um pouco em tudo e aí eu lanço o livro Poder S.A que foi muito legal está Histórias Possíveis do, do mundo, mundo Corporativo, corporativo. Uhum. eu lancei em 2008 ele até hoje vende São é uma edição já ampliada e eu peço para o universo dos, dos livros, a, que é a minha editora desse livro, pelo amor de Deus, imprima mais, que as pessoas querem comprar e não acham, é. porque deu um boom com o canal, muita gente quer Aí, mais e tal. Exatamente, é. levanta tem que produzir, mais, com tem, certeza, tem que, tem que com certeza. E do livro, a HBO comprou o livro para fazer série. Eu escrevi os roteiros desse, desse, livro. desse livro. Só que eles acabaram produzindo porque problemas lá deles e tal. Mas foi. foi um trabalho muito legal. É, é da HBO até Mas hoje. Mas morreu esse projeto, Beto. Muitas coisas acontecem em TVs. Muitos livros é. são comprados. Exatamente. Muitos roteiros são feitos. Para uma série, pro ar? Eles têm dez etapas. E, não, ele tem dez outras aqui que foram desenvolvidas tá. até o roteiro. Uhum. E para dez serem desenvolvidos até o roteiro, você tem às vezes 50 que foram olhadas e foram pré-compradas. Entendi. É uma, é uma pirâmide mesmo. Uhum. Por ele motivos que podem acontecer, às vezes o projeto não, não desenvolve como você queria até o final. Mas foi legal, o tipo, Tibel comprou, é um orgulho para mim. E vou te dizer, é um tema inesgotável Maravilha, e bacana. contemporâneo. É atual, o tempo total, atual. total. E aí eu fiz outros projetos com outras TVs. Então também. foi a primeira vez. Você foi chamado. Ué, foi divertido, porque assim, foi o livro. Foi... Ele não era roteirista. É... Ele escreveu um o livro. Eu não eu, não, eu ah. sabia escrever. Não, roteirista não era. Eu fazia outras coisas lá atrás. Ainda, Sim, mas, mas você não pensava. Não. Nunca pensou como, em... roteiro. como virar não. um roteiro e virar não. uma não. série. Você, quando escreveu, você não ficou assim. Ah, eu vou escrever não, isso que, que vai virar uma série. Ele tinha que falar. ou vai Eu virar... sempre pensava que ele. Eu o meu jeito de escrever é muito audiovisual. Uhum. Então eu. É como você. Como, como você fala. Ah. Porque eu gosto do audiovisual como um todo. Uhum. né eu sempre vi muito filme, série, novela. Hoje eu não vejo mais novela há muitos anos, mas. Que ela deixou de conversar comigo, mas eu gostava. Mas a gente do... vê a reprise Bom, de Vale Rádio, Tudo. É. Não. Eu, <laughs> tenho, eu vejo Vale Tudo. Exatamente. É, é, eu digo assim: as melhores minisséries. Beto, e quais foram as que mais te marcaram? Novela? É. Tem três que eu amo. Fala, é, assim, fala. É o Vale Tudo. É, já a minha gata se chama Odette Reut. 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 Mas né, ela é uma boa. gatinha muito boa por boa, boa, um favor hein, boa, gente né? mas é. Odette Royce ela ela era má né não adianta eu revi às vezes eu mas ela foi uma figura ela. marcante total total não, gente mas Beatriz Segal era uma é. atriz marcante como nós temos bons <laughs> atores e Nossa. atrizes não eu vi a Beatriz várias vezes no teatro você sabe que eu fui produtor do filho dela que é o Sérgio Toledo é, mesmo? é filho e ele é a cara da Beatriz Segal e hoje ele oh. é o dono da Clabin Segal da da, da, da da, é um excelente diretor de cinema e deve ser um excelente é, empresário, porque ele tem a uhum. Cláudia Segal em São Paulo, uhum. não sei se tem aqui no Rio, acho que deve ter, que é uma consultora bem bem e tal. Isso mesmo. E aí, é, e a cara dela, né? Eu <laughs> lembro quando eu conheci <laughs> é ela. Tão legal Gente, a cara dela. E, era, então, assim, e a Beatriz Segal, ela, é, você tinha um grande. é Uma coisa que eu gostava muito da década de 80, parece saudosismo, mas não é. é a década de 80 é onde eu começo a lembrar das novelas. Pô, mas você tinha a Fernanda Montenegro fazendo novela. Tinha Marília Pera fazendo novela. Eva Vilma. Marieta Severo. É, é, é Beatriz ah, tá. Segal. Natália Chico. Antônio Tim, Ramos. Ramos, sempre, sempre, sempre na evolução é temporal. A temporal, querida. Temos assim. excelentes atores. Antônio mas, Fagundes. Antônio Fagundes, Fagundes. Fábio Assunção, que estava chegando ali exatamente. no final da década de 80. Temos excelentes atores, é mas, cara, a gente tem atrizes que, se fossem americanas, elas tinham Oscar. 12 Oscars. Exatamente. É. Exatamente. A Eu Marília Pera, bem. se ela fosse Ai. americana, ela tinha sete Oscars, 80 Tones, 99 M's. As atrizes brasileiras, Esse, né? elas são alucinantes. E tem uma de coisa: boas. decoram o texto, né? Porque decoram isso. que e lá fora sabe. é pronto é o é ponto. ponto. Não, você não. Não... a Laura Cardoso. Laura Cardoso. Olha o que, ah, que a, a gente. 96 tem aqui. anos fez essa cena. Você viu que linda? tava vendo Instagram. Então você tem atrizes que são absolutamente deslumbrantes de todas as gerações. Exatamente. Você tem Cláudia Abreu, eu sou fãzaço da Malumada. Abreu. Né? Eu sou da Malumada, Malu, eu sou mar... super. Abreu fã da é minha Top moda Top moda. Então, Esse... a minha terceira. Então, minhas novelas são Vale Tudo. Vale tudo. Fera Radical. Fera Radical? construiu Radical. a minha vida. <risos> <risos> Gostei. E que mas, Olha, porque Por quê? Tu, porque eu, eu brinco, construiu a minha vida, construiu um pouco minha personalidade. Eu gostava daquela, daquela coisa da malumada, de ser uma pessoa muito, muito decidida, uhum. muito forte, em cima daquela é. moto. Forte. falava é, assim, quando fizer 18 anos, eu quero uma moto. Entendi. Ela tinha uma coisa do empoderamento, que era, da personalidade, da personalidade que não eu queria era porque ter. era homem ou mulher era era impressionante. A personalidade, eu é. digo que é assim porque eu falei assim, eu quero ser marcante, eu quero ser assim, sabe? Entendi, assim, eu quero ser, entendi. eu quero ser essa, eu quero ter essa força de uma personagem como ela. E a Breg Chique que eu acho que é com Marília, Chique, com Marília Pera e, e Glória Menezes outra diva, é. é uma novela que eu gargalho. A gente assiste, eu e meu marido, a gente às vezes fica ali na Globoplay assistindo ah. e a gente gargalha. Mas eu gargalho. Mas assim, porque é atemporal, né? Os textos. Tudo. É. E eram é. núcleos pequenos. É, e, de, e tem três minisséries que eu amo que são a Prima Basílio que é do Gilberto que eu leio. Primo Basílio e Dom Casmurro, de tempos em tempos eu releio, porque uhum. eu acho que são literaturas que quanto mais velho você vai ficando, você mais Você vai vendo Mais coisas você vai vendo. encontrando. você vai tendo um outro olhar ao Ou livro. Exatamente. Né? Você precisa ter às vezes idade e tempo de vida para entender, entender certas coisas. Entender certas coisas, coisas né? a tal da sabedoria. Você é, vai ficando mais É legal isso, né? Dom Casmurro... coisa boa do envelhecimento. <laughs> Eu <laughs> gosto de tudo, sabia? Não, mas isso é fantástico. Eu gosto de tudo envelhecimento. Isso compensa o resto, Ai, entendeu? Ah, eu não preciso me preocupar. Eu, a gente estava falando um pouco antes da sunga, sabe? Se a uh -huh. sunga está assim. Eu não é. preciso brigar. Ai, Essa não bom, é uma batalha da bom, minha vida. Que bom, Não é? Eu falo, já bom. passei. Você, então você é que nem a gente. Você é um espírito não. evoluído. Isso é uma não, coisa que cansa. Isso, cansa. isso me cansa, livre. me cansa. Sabe? Não dá para você querer competir com... Pessoas de 20 anos, dentro desse universo que você já não cabe mais, Exatamente. é triste. Eu... Deixa eles, é. né? Eu deixa espero que eles cheguem território. como eu estou aos 50. Deixa o território, Exatamente. deixa o território. Eu, eu falo pra eu falo com os amigos, mas que eu tenho amigo de 18 a 85. Que legal. Eu tenho amigo de todos os. Mas é todo mundo idades. com a mesma energia. Assim ah, não, não, não se quer. não, não dá. Já Exatamente. tive amigos errados. E eu tenho o prazer não É, eu era amigo. Você foi verdadeiro. Eu era amigo. Entendi. E depois eu descobri que, na verdade, o outro lado não era. Entendi. Acho que todo mundo deve ter passado isso na Mas eu errei várias vezes o mesmo erro. Hoje eu não erro mais. errei. Isso a idade traz também. A gente não. Começa a ficar mais seletivo. A distância higiênica vai aparecendo melhor. Isso é importantíssimo. Minha ficha de inscrição jamais estará fechada para amizade. Mas eu estou de olho. Entendi, a tua Entendi. percepção é muito mais rápida do que se o meu feeling falar. Não, eu não eu não brigo mais, porque sempre assim, teve pessoas que eu falava assim: "Tá, é divertido, mas aí eu chegava chegar para sempre alguém falar assim: "Ah, não, você é chato, você que você que tá implicando, coitado, ele tá precisando de você". Ele tem ele não lado bom, é porque você. é só um momento que tá passando. É só porque não eu assim, tá bom. Ah, ela é problemática, ela mente. Ah, não, você sempre tá querendo achar que eu pessoalmente, falei, não é que eu tô achando, ela mente. E depois você é me um descobre fato, que mente. É, é um fato. fato. Eu não gosto de gente que mente, me uhum. irrita. O que eu vou fazer? Uhum. Eu não sei quem é ela. Ela fica inventando e, e as pessoas mentem. Amigos é. estelionatários. É. Total. <laughs> os amiguinhos. Eu digo que é Sim, estelionatário tá, é. afetivo, estelionatário é. É de amizade. Tá aí, não é gente. só o financeiro. Não. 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 É um é vampiro de alma. Isso mesmo. É o vampiro de energia. É aquela pessoa que entra no seu... Você está aqui numa festa, você fez uma festa e você... você, você eu vou chamar, vai, coitada, né? Se você já tá assim, já não é um bom amigo. Se você tá chamando uma pessoa, ai, coitado, vou chamar. É, ninguém gosta, mas tudo bem. Não chama, ela é chata. Aí ela é a pessoa chata que entra, a gangorrinha. Ela senta, todo mundo levanta. E você fica naquela situação G de que querer fazer, fazer, não é? Sentou, aí, não. não dá. Não Ele vai tá falando, a gente vai ver do um filme. Mas né? é a pessoa é. gangorrinha que é, senta, todo mundo inglês, levanta? Exatamente. Não dá. E aí, assim, hoje, hoje eu não tenho... Hoje eu posso dizer que na minha vida, hoje eu não tenho ninguém que não mereça... É, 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 o teu tempo. meu tempo. Minha, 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 porque eu então, gosto de ser amigo. somos dois. Eu gosto de ser amigo. Somos dois. Porque, assim, eu hoje não me permito mais... Gastar um tempo que é precioso. Né? A gente vai envelhecendo, o tempo vai ficando mais precioso. A minha mercadoria é mercadoria muito preciosa. Total, total. Ouvindo barbaridades, ouvindo. Não vou discutir. Não bato boca com ninguém. Eu só me retiro. Olha, eu eu vou chegar nesse Nirvana, meu sonho. <risos> <risos> eu não discuto com amigo, porque é amigo nenhum, mais eu, eu preciso discutir. É, mas eu, se eu estiver num local que às vezes esse meu amigo chama uma pessoa desagradável. É, porque a juíza conta que vai né? falar bobagem, principalmente com um tonzinho homofóbico, com um tonzinho uhum. pobre ou com ou, tonzinho então, elitista, ou com sarcasmo, ironia, desde que tem uma coisinha para haha, mas você é assim, não tá levando a sério, né? É, isso mesmo. Agora, sabe, elitistazinho, até a gente elitista, me incomoda a gente elitista. Mas o então, professor, dia. né? Ah, não, sabe aí sabe tudo, aí faz engenheiro assim, de obra boa. pronta. Né? Aquela pessoa que sabe Mas... tudo, nunca fez nada. Não. Mas sabe tudo. Tudo. Isso tu, me irrita profundamente. Todos os le... Não, e sabe mais do que coisas que você não Mas perde. Vai saber mais do meu canal do que eu. Isso, é. meu. E aqueles amigos que chegam assim, olha, eu vou te dar uma dica. Aí você fala, bom, o cara deve ser, é. né? Mexicado em falar. câmera, papapá. Nunca fez nada. Não. Aí ele pega o teu canal, que tem, sei lá. É... Agora já tem tá um trabalho. 600, 600, 600 e poucos mil. Já tá com 3 milhões. É, um mas. 200, 600 e poucos. Mas, mas vamos lá. lá. Aí esse cara que tá com 10, vem falar o que você deve, não deve A fazer. A tem que melhorar. <laughs> não, de boa. Chega tá pra mim. Apagadinha. Isso que você falou dos horários. Ah. Isso que você falou dos horários, eu achei fantástico. É. Do qual, né? qual que eu falei do você horário. falou, olha, repete sempre o mesmo horário, o logaritmo. Ah, ele não, lê. mas aí eu tô te não, dando mais diferente. É o então, meu amor mais isso. De quem tá amor mais tá isso pra lá, mim. Tu... Porque eu, eu fiz Mano, Isso daí é aprendizado aí, mas vindo de você, vou sempre ouvir com muito carinho, porque você é um cara que faz. Não, eu tô faz... Ah, faz um Literal. ano que eu tô com o canal, hein? O canal é, fez um, um ano agora. Eu tô com quatro meses, eu tô ouvindo tudo. E assim, recebendo tudo com o maior amor Não, mas e carinho. Sim, né? A Luizinha a Luizinha... Tá... <laughs> Ele eu sabe quem tá vai que eu quero. Depois você vai ter que contar quem é que faz eu... a luz. <laughs> <laughs> depois, depois. E... Não, mas assim, Por fora. Você entendeu? Eu também tenho isso. Hoje em dia, quando eu vou no hospital, preencher a fichinha, fala, assim, alergia a alguma coisa? foi tem a gente chata. Eu e falo, eu que falo sério. Eu sou Eu falo é. sério, a pessoa olha pra Fico mim. Fica olhando pra cara dela. <laughs> Eu não tenho mais, eu falo, chatofóbicos e podem ser o que for. Eu não quero. Não tô afim. Gente chata, mas sabe eu não quero. Chato é perverso. É. Claro que é. Porque ele impõe a chatice dele a você. Entendeu? E Ele gosta de te ver sofrer. Ah, e, cara, a e a pessoa. Dele? Gente, o povo lá atrás tá rindo. Eu digo que tá perverso, eu concordo. Eu falo, mas hoje eu, eu acho que as pessoas chatas são más. Eu porque elas usam a chatice dela na frente. Porque o chato, ele não é só o chato, porque sei lá, ele é chato, não sabe conversar. Ele é chato porque ele quer se impor. Ele quer ser o um destaque. Essas são é pessoas, geralmente, sem brilho nenhum, que querem ficar grudado em você. E como são críticos? Nossa! Te critica de tudo! Tudo. Porque é a projeção dele em cima de você. Exatamente. E os chatos, eles buscam são os vampiros, gente. O vampiro é busca mesmo. o quê? O sangue. Esses buscam o quê? A energia. É, a energia. é, é o vampiro mesmo. de energia. E ele é, vai pegar são as a energia de pessoas que Exato. tenham energia. É. E essas pessoas... Insetas em volta da lâmpada. Total. E elas são cruéis, que você, você fala muito bem no seu livro. É, é que eu chamo do dividir para conquistar. Isso então, bem. eu vou catar você porque você tá ali tal. e tal. Daí eu vou... E começa a falar mal... De dele para você, querendo dizer que na verdade ele fala de você, então ele começa a fazer uma é. rusga entre vocês tentando dois, tentando trazer a vocês, a começam a vocês começam a se afastar vocês começam a se afastar mas eu converso com você e com você Exatamente. é o dividir para conquistar é. é isso mesmo, eu te tiro dos dois daí eu não ele vira o outro... um intermediário é. isso tem no mundo corporativo <laughs> direto Qualquer no lugar. trabalho, Qualquer só que lugar. É. só que trabalho é trabalho a sua vida é sua vida essas pessoas dentro do seu universo elas são terríveis, e elas vão de pouco em pouco. É verdade. É verdade. Elas e vão sempre oferecendo diminando. um ombro amigo, mas para ouvir, para ouvir, é, ouvir aqui, para jogar lá, para ouvir aqui, para jogar lá, E aquela pessoa que quer estar tá do seu lado porque ela quer na verdade aparecer do seu lado para ver se ela consegue pegar mais pegar um, pegar alguma, alguma coisa, pegar uma coisa, então, para depois é. isso ser beneficiário para ela crescer mais um pouquinho. Eu quero ir na sua casa, eu quero ficar com você porque eu sei que você tem um monte de amigo, porque eu quero que todo mundo seja meu amigo, mas ninguém quer ser seu amigo, você é chata. Porque você, na verdade, <laughs> porque, porque eu posso estar sendo um idiota uhum. de permitir que você chegue, mas os outros não são também, entendeu? Uhum. Então, é uma coisa assim, hoje em dia, hoje eu não tenho mais ninguém. Graças Não tenho a Deus. mais ninguém porque eu elas são isso, âncoras. Eu acho que isso é, uma, é um, um up na vida fantástico. E eu, se eu posso dar uma dica para alguém que tem 20 anos, é se afaste com 20, Comece anos. Já. Porque você com você vai 50 vai, vai ter menos trabalho de tirar é. algumas pessoas. A caminhada vai estar mais, mais livre, mais leve. Eu digo né? que a gente pode aprender com a vida dos outros. Com certeza. Né? Principalmente pode... com o que os outros fazem. O cara de já merda. fez aquele caminho, já <laughs> o cara já fez aquele caminho, vê qual foi, já faz outro porque aquele lá não vai dar. Isso é muito legal. Isso é uma coisa que eu tento muito, é é, é o que eu digo, não é dos erros, porque pode ser erro para mim pode ser certo para você. Sim. Mas eu Mas não tento... é onde não é a tua minha não. não é a tua faixa de areia como a gente não fala quero aqui. é a faixa não é a minha faixa de areia. Ah. Então hoje e, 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 e os chatos eu acho que eles são um grande problema mesmo e, e é por conta disso eles são sabe aquele vídeo eu até falei isso no Tigracatí -tica, que se eu fiquei eu gostei é que, que não sei de quem que eu vi no Instagram que passou que tem uma samambaia fechada num plástico uhum. daí fala assim se livrando de pessoas tóxicas daí você tira aquele plástico o é o samambaia que... é pra... ah, assim. abre é. é real. É. Quando você tira essas pessoas da sua vida, tudo, tudo anda, prospera, né? Mas anda numa velocidade que você parece que você entrou no metaverso. Exatamente. Às vezes eu tenho a sensação de que assim, não estou vivendo isso. Isso é mentira. Alguém vai me, eu estou no cabelo do dragão. Vamos tirar. <laughs> não me tirem, mas ao contrário, eu não uhum. deixa aqui. Então ir. é uma coisa de, de, de você afasta a energia, a pessoa para de sugar. Então, e, isso... a e a sua vida de É a sua vida, Mas vamos inteiro. lá, as três minissérias. Ah, as, é, as, as minissérias. O é. Primo, então, Primo Basílio Basilio... que é fantástico. Só uma coisa, eu falei do Dom Casmurro e tal, tá? eu tava discutindo com o meu marido, que ele leu agora ele falou, mas de onde você tirou que Dom Casmurro é um romance gay? eu falei, é um romance gay o, o, o Escobar também tem ciúmes do Bentinho do não Bentinho. é da Capitu a é pobre da Capitu é... é, minha dislexia agora vocês... ah, obrigado. eu fiz pegou. essa hipótese é e eu todo falei. mundo dizia, você é louca você Imagina, mal mim, é um tá maldade é verdade ele, ele, sempre ele, eu sempre achei. dei a Capitu porque a Capitu conseguiu na cabeça dele porque nunca fica provado, né uma, uma relação que ele deve ter tido no seminário com o Bentinho, com o Bentinho, é. o com o Escobar, o Escobar. Benchim, com o Escobar. Escobar. Então é uma, é, é, eu adoro isso. daí porque a gente ficou discutindo, Falei assim, lendo de novo daquele novo. que eu tô lendo desde os 14 anos. <laughs> vai, vai ser difícil discutir comigo isso daqui. Aí a outra minissérie é O Desejo. Desejo mais. Que é da Clara Pérez, que é deslumbrante. É a vida do Euclides. Do Euclides é. da Cunha Euclides com, a com a Ana. Meira, Vera, Vera Fischer Guilherme, Guilherme Fontes. Tava um gato, Fonte. Guilherme Fontes. Não que ele não esteja hoje, mas ele tava muito gato. Não, aqui. tava no auge. né? É. A Vera Fischer, que pôs lente Maravilhosa, preta, lembra? Lembro. Maravilhosa, Gente, linda. Ali ela se entregou, Superou. porque ela sempre foi uma diva. Ali eu acho que ela virou uma grande a atriz. atriz, concordo com você. Desejo, ela virou uma grande atriz. Foi ali uma grande foi atriz. E o da Fracão, né? Ilda também da, Calma, Glória, é da, Glória, e da Glória. Também é da é Glória. Hilda Mar... Fernando. Rodrigo Santoni. Ana, Paular, Paula só a estreia dela na Globo. E, pô. e, e ela já nossa, arrasando, explodiu. Arrasando, arrasando. E o Rodrigo, Rodrigo também. Tá também. Rodinara, Rodinara, todos estavam. Paulo, Paulo Altran. Tá o é, Paulo Ultrã é... está nessa minissérie. A trilha também. Tudo é lindo. É tudo. Tá o Matheus Masterguy, está lá, que fazendo. Acho que a primeira coisa que ele faz na TV. É assim. É uma. Sabe que eu gostava muito antes de como tudo era muito bem, era uma equação que fechava inteira, né? O, era um núcleo. Menos, menos pessoas, menos, núcleos menores, com menos personagens, que se cruzavam mais fácil. Os textos eram bons, bons, cabiam na boca, cabiam na reflexão da nossa mente. Exatamente. Hoje não tem texto. É, e eu digo uma coisa que assim, muitos discutem comigo. Por exemplo, essa série que eu escrevi lá para a eu até escrevi sozinho. Daí fala: ah, não pode, uma série tem que ter 89 pessoas escrevendo. Eu falo, Por isso que fica é, é, é louco, porque é. uma história é feita de uma cabeça, de um Deus. Também então, Você tá dividindo com muitos santos, e aí você não sabe mais para onde é você igual. vai. Não é igual. Não Os adianta. autores faziam sozinho. É até eu, porque eu cada acho, santo não. cuida de uma coisa. É, vai querer olhar uma coisa é. e hoje tem muito assim. Ah, uma novela. Hoje eu nem sei se é assim, porque eu não é, vejo também. novela, gente. Eu acho que a última novela que assisti foi Senhora do Destino, que foi muito boa. Maravilhosa. Agnaldo Silva, né? É. Não, um foi, muito um é. foi muito boa. Foi muito boa. Foi muito boa. Mas é, é, tem, que ter, tem que ter um núcleo de comédia, tem que ter o um núcleo de sei o que lá, tem que ter o um núcleo, tem que ter o um núcleo, tem que ter. Às vezes uma novela era é só drama. Exatamente. Às vezes uma novela é só comédia. Guerra dos sexos. Maravilhosa. Ela, ela era uma comédia crachada. Você já viu? era uma comédia Não tinha isso. E eu acho que às vezes fica. Então, por isso que me perdeu. Mas eu estava falando que eu gosto muito do audiovisual por conta disso. Sempre gostei de ver. Quer e dizer, você se olhar... era um espectador de audiovisual. Sim. Mas eu sempre assistia, já com um olhar um pouquinho diferente. Eu... De... Se eu fizesse. O edição. O... O texto, a interpretação, eu nunca só olhei. Uhum. Eu, lá, de, Entendi, desde... você estava ali na trama, mas você tava, faria assim, faria. A edição estava. Tá, eu gostava de corte, eu já brincava em casa de fazer videocassete com videocassete com corte. Uhum. Então, lá, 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 sei lá, na década de 80. É, então essa 82, coisa da arte 80. te chamava. Fiz muito, sempre, eu sempre gostei. Sempre foi. Uhum. Eu nunca pensei em aparecer. Isso uhum. eu nunca tinha na minha cabeça. Meio ficar por tinha trás. tinha isso na tua eu, mente. Eu gostava, eu sempre pensava. Uh, uh, eu sempre achava legal entrar numa livraria e ter um livro com o nome do autor. Você falava, ah, já imaginou? Um <laughs> Mas eu nunca olhava de ter a minha foto atrás. Eu sempre pensei uma história que eu possa contar, algo que as pessoas vão ler. aqui que não tem. tem tinha tem, que ter. Não tem, não tem foto minha? Não, não. tem. É aqui na outra edição que tinha. tinha eu acho que, que eu pedi ter. pra não pôr. É, que ah, daí... Mas por quê? Porque na época. Hoje ah, é, tá tudo bom. bem. Hoje, é, hoje eu é, mudei. Quando tá tá tiver hoje a, a nova edição. Vai, hoje gente. eu aceitei. Ah. Aí, e aí foi. Daí acabou, calhou de na. Daí fui fazendo um monte de documentário, umas séries e tudo. Eu fiz umas 40, participei de umas 40 produções. E na época da pandemia começou a se fazer um... um... a internet, estava mais forte, YouTube. Eu não olhava muito para o YouTube, porque para mim o YouTube era uma coisa muito ainda. De videozinho de falar de cocô, sabe? Assim, entendi, ah, de cocô. Era umas piadinhas muito sagradas. É, de três, quatro minutos. Tanto que eu, eu adorava as pessoas que sabem muito, né? Que falam assim, não. No YouTube só vídeos até quatro minutos. Eu falo, é mesmo. Meu, o vídeo menor do canal tem. Mais ou menos uns 50 minutos as pessoas reclamam. Uhum. Porque elas queriam mais três queriam horas. mais. É. Tudo depende. Se você só. Ter... Este canal pode da tribo ter... que você tá falando. É. para que se tribo tiver. Você tá falando? Se tiver relevância para mim, eu vou assim. Um, preciso instalar isso daqui. Eu vou ver o guia se tiver três horas. Uhum. Porque para mim tem relevância. Uhum. Você gosta de videogame, você vai ver um cara jogando durante cinco horas. Você quer fazer uma piada curta, eu não. Talvez eu não aguente 20 minutos. Entendi. Então, você precisar fazer em três minutos. Agora, é, é, o crime, SA, por exemplo, é algo que ele traz o dia a dia do crime para você, e você, dentro do crime, o comportamento humano, quanto a gente sai do crime para um contexto. Você faz muito bem. Para mostrar bem. assim, cuidado, porque. E a coisa que eu mais gosto de ouvir no, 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 ali, que eu fico muito lisonjeado, é de duas: são duas coisas. Uma, muita gente, muita, muita gente escreve: vocês me ajudaram a sair da depressão. Eu falo, mas como que um canal de crime pode? uma moça, a, a Silvia, a Silvia Contadora, porque a gente abre para as pessoas assistirem, né? A gente convida. Ah, você agora né? tem, né? Umas tem. quatro, seis pessoas. Cara, e tá assim. Que fica ali e participa. Bucado né? até abril Aham, do ano que vem. O pessoal vem. já se inscreveu. Já tá. né? Tem uhum. gente que vem do Rio, às vezes pega o ônibus ou o avião. É, ou... você botou assim, aqui três lugares. Que ali, eu sou se vocês ali... fariam isso. Ah! Porque as pessoas. Isso é mim. muito legal. Isso é muito legal. Porque você sente um quente da plateia. É. É, porque... é quase Uau. como voltar a coisa do rádio, quando as é. pessoas. E... Né? Iam, iam lá pra é, escutar. E é, diverti é, é divertido no seguinte sentido: você sente até se a live tá indo boa ou não? Com certeza. É a pulsação. E, e as pessoas estão agora querendo ver as entrevistas que eu gravo. Então, também é legal, porque você saca a pessoa presa em você. Uhum. Então, se a pessoa tá presa em você, o cara que tá ali a, depois dando play no YouTube, ele vai estar tá também. Entendi. Então, você tem esse quente que esse eu gosto, gostei muito. Uhum. Foi, é. foi feito Bom de... Foi muito legal. Ela começou há pouco tempo. Foi fazer muito isso. legal. Eu, é. eu notei as pessoas muito na plateia são quatro, no ah, máximo oito ali, uma né? Uma vez que a produção chega e falei assim, gente, quantas pessoas tem aqui? Ela falou, tem oito. Eu falei, mas não é muita gente. Ela falou, porque o lugar é pequeno. O estúdio é do tamanho do estúdio inteiro. Uh -huh. que eu tenho, não tem tenho aquela sala que você tem aqui. Uh -huh. É exatamente isso aqui. E aí eu falei, gente, mas é muita gente. Ela falou: Beto, aqui sabe o que acontece? Já tinha um quatro. Você ficou encontrando gente na rua que pedia pra vir. E, e aí você, e você foi ficou atravessando. Eu tô, eu tô fazendo o oh, que manda você tá nome, pedindo. Lida, manda ah, deixa a pessoa vir, deixa. Tem, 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 tinha um quarto Você tem mais quatro. Aí, tá bom. Tanto que eu falo para as pessoas, gente, eu não posso mais fazer. Não posso mais pedir. Porque, tem porque senão tem que ser pela produção. Porque eles estão organizando, tem gente que tá vindo de outros lugares, que estão marcando passagem. Eu, tô, eu é atravesso e eu atrapalho. Eu Exatamente. não posso atrapalhar o é. trabalho dos é. outros. É. Então, eu fui, às vezes me consta, às vezes eu a gente atrapalha. Teve um rapaz que me mandou assim: eu queria tanto levar a minha noiva aí de surpresa, de aniversário de não uhum. sei o que lá, porque ela é louca, ela nem sabe ir. Ah, deixa o moço. Trazer, Já tá, tá cheio. Eu prazer falei, prazer mas é aniversário dele. da moça, ele, ele vai fazer. Eles vão surpresa. ser felizes. Tá? Deixa aí, eles, uhum. menos ele. Às vezes eu consigo, às vezes não. E. Isso é muito legal dessas pessoas todas é, é, irem assistir ali que eu tava falando, eu me perdi. Você tava falando do crime do Ah, crime não, então da S. depressão. que é, você fala, recebe pessoas que falam fala da, eu depressão. Me da depressão. É da depressão. Aí essa moça, essa, a, a Silvia contadora, ela fala, olha, Beto, e eu falei, isso eu não entendo como, mas eu fico um feliz aqui. E ela falou assim, olha, minha irmã saiu da depressão assistindo ao canal. Não é só por isso, né, gente? Tem remédio, terapia. Mas foi um estímulo. Ali foi, um foi estímulo. ajudando ela a acordar é, um pra a vida. E aí eu gostei de uma coisa que essa moça falou, a Silvia. Ela falou, a minha irmã ela começou a assistir, por quê? Ela falou, eu, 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 eu entendi. Ela falou, quando a gente se separa, uma relação que a gente vai ouvir música triste, né? Isso. Pra possa, chorar mais, né? Nossa, isso. Pra, porque daí você pega uma gente, você pega uma Betânia e assim, hum, Não, lambe hum. o chão. Você pega uma Ana Carolina. Meu Deus, gente. Lambe já. o chão. Hoje é meu dia. <laughs> então, é legal. <laughs> e ela fala assim, e ela estava buscando coisas pesadas, uhum. morte. Mórbidas, né? Ela estava ali. Ela estava buscando, por quê? Na depressão, ela estava querendo Sim. coisas. Que desse ainda mais força para ela ir para baixo. Exatamente. Quando ela caiu aqui no Crime S.A., ela se pegou rindo. É, é porque você Por, tem que. Porque é. aquilo que era. Triste foi transformado de uma forma consegue... mais leve. vai para um outro universo. Não, é, você... você pega um comentário. Isso é meu, até eu dou risada. Não, é fantástico, porque você se eu revolta. Falo, gente, eu, falo isso, eu falo isso. Você se revolta e você é passional. <laughs> então você é muito, é muito Você bom. condena, você dá certeza. Ele ah, ele não, às vezes tudo. a gente faz mesmo. falar é verdade, não dá, né? é verdade. E é de uma forma mais leve, é mais clara. É. Às vezes as coisas de crime são muito escuras, as pessoas já vão. Já... E ali eu falei, olha, eu quero o seguinte: eu não quero nada, eu quero luz, eu quero, eu quero. Porque quando eu abri o canal, eu comecei a fazer. Qual foi a, a tua ideia, primeiro? Na verdade, assim, eu venho de um outro canal antes uhum. e eu já tava... Em... nessa área. Eu tava Nessa área de crime, de crime. e eu tava, já, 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 já participei, acho que de 13 produções uhum. de, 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 de. Sempre entrevistei, eu gosto de entrevistar, eu gosto de conversar, eu gosto de saber a vida do outro, eu gosto de dar o espaço para que o outro fale. Eu, eu, eu fico muito tocado de poder a pessoa ali ser a voz da vítima e eu permitir que a pessoa conte a história da filha, do pai, do amigo. essa e... coisa de dar voz à vítima é fantástica. É terapêutico para todos pra eles. Para todo mundo. E para as pessoas que assistem. E para nós também. Porque é uma é. maneira. Porque o, o morto não fala. Exatamente. Então você dá voz à única pessoa que não tem mais como falar. E, é, e não tem o tempo, né? não tem edição. Então, assim, eu vou. Eu vou, eu vou eu, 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 Criei uma forma de entrevistar que eu vou primeiro para um passado, daí eu volto para o presente. Então eu faço a pessoa ir dançando nas emoções com ela. Uma coisa que eu devia ter feito era psicologia. E essa é, nunca, eu, eu É queria verdade, ter feito. é verdade. É verdade, já tô velho, não, não, não tenho. Não, tenho, eu, eu não brinco, carece, você eu, já está fazendo Eu brinco aqui, eu tô... Eu tô, eu tô, eu tô assim, Vou você já é, eu... já, já é do, é, do que notório saber. Daqui a saber. pouco vão me dar. Ainda. É, exatamente. Eu, eu gosto do humano, né, do ser humano. Então eu gosto de sacar umas coisas dessas. E aí a, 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 eu, se, é, é, uma, é uma avalanche mesmo, é uma montanha-russa de emoções da pessoa ali na na hora Na hora ali. Tanto que a Carol, a mãe da, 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 da Isabela né? Nardone, ela Sim. até falou. Agora você. Eu não lembro qual foi a pergunta. Ela falou, ah, agora você pegou pesado. Sei lá, eu acho que eu perguntei, quando você encontrar com ela, o que, que você vai... Aí ela, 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 ela vai, um ela... Achei muito bonito que ela se sentiu muito à vontade de falar, por exemplo, que ela se sentiu culpada pela morte da filha. Sim. Por não ter ligado, por não ter... Por, porque a filha vai para casa do pai, porque ela não pagou a, a viagem da escola... Então, Naquele se ela t... final de Naquele semana, Ela esqueceu mano. e ela fala, ela fala tão bonito, mas ela falou assim: me perdoa, minha filha. Ela fala durante o choro. Uhum. E é tão genuíno, é tão. tão eu, eu me sinto tão é, é, em paz quando uma pessoa consegue entrar nas suas profundezas e se, e, e se sentir confortável de dividir essas coisas tudo fez, isso. você foi. Eu acho não que é muito. Você foi muito feliz, dela. Então, Você foi muito feliz. Ali. Sempre você trouxe uma leveza. Tempo. Sabe, é um tempo assunto abrir pesado. O espaço, mas, mas, pra é espaço para ela Exatamente. Né? ser né, e falar e ser dela. E o espaço é dela, aquela cadeira é dela, o microfone é dela e a voz tem que ser dela. Uhum. Então, é, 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 eu, eu sempre fiz as entrevistas, gosto de fazer entrevista. Descobri que a minha voz, a minha narração, na minha narrativa, é engraçado, nem na escola, o professor podia subir lá e ficar lendo. Eu tenho uma boa oratória. Tem eu sei que nos Estados Unidos todo, eu acho que no Brasil as pessoas deveriam ter aula de oratória, porque Também a coisa que mais acho. me incomoda quando uma pessoa vai ler um texto, geralmente são textos grandes. <laughs> e não <laughs> sabe, gente, que a vírgula tem função. Exatamente. Que, que o parágrafo que a pausa tem função, que o mais é assim, eu te amo, mas vou casar com você. Amor da minha existência. Se você ama ela, e por isso vou casar. Não mas. O mas tem que quebrar uma ideia. Exatamente. As pessoas não... falam, vamos entender. Porque isso me incomoda na hora. Porque eu tô, eu tô com você no texto. E você uhum. me confunde nessa hora. Então, eu acho que a oratória... E eu descobri que tinha as pessoas... Eu tinha, Bom, o... eu tinha horror a minha voz. Detestava a minha voz. E aí, sei lá, o povo começou a gostar. Minha narração deu certo. E foi... tudo foi muito sem querer acontecendo mas eu a fiz tua a voz de uma... ela tem uma uma, Como é que eu vou uma te vibração dizer? uma vibração é. que ela ela passa os sentimentos certinho eu gosto disso eu gosto de pontuar o momento tem gente que fala que que adora dormir ouvindo, ouvindo, ouvindo mal, você eu devo ser muito chato para fazer a pessoa do... <laughs> não lembra a TV lá em São Paulo a gente tinha a TV Cultura tem a TV Cultura mas tinha numa época no final eram uns programas de bicho 11 da noite, eram os programas de bicho, eram com uma narradora, tinha uma voz bem tranquila, que as é bom, pessoas gente. deixavam para dormir. Eu falei, gente, eu virei a não, TV comigo. Não, é, não, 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 mas não é isso. Eu espero que não. Mas, é, a, a, mas aí eu descobri que. Tá, então, assim, aí eu estava nesse outro canal antes, eu não estava mais feliz. Muita gente pergunta por que você saiu. Eu saí porque eu não estava feliz, gente. Só por isso. E foi bom para todo mundo, foi bom para mim, foi com bom para Para os outros lados, foi bom para todo mundo. E aí quando eu saio eu resolvo abrir o canal. Eu tinha ido para Ilha da Madeira com meu marido uhum. lá na Ilha da Madeira eu tinha decidido. E tem um ano. um ano. Um ano. Exatamente um ano. Até brinquei com o Aru, que a, a, a gente estava vindo para o Rio e ele quis vir de carro. Ele falou: ah, nunca foi para Rio dirigindo. Eu falei, ah, Então vamos de carro. E a gente chegando no Rio, chegando ali no hotel, eu falei: Aru, você, você, você lembra que o ano passado a gente ainda estava é, entrando, começando e de repente a gente tá vindo para o Rio para dar entrevista? No, no podcast de vocês é, Em paz Eu falei assim, sabe tá como a gente tem que deixar a vida Le Acontecer, vezes, conduzir, de levar momentos, gente Que é assim Bicho, você é. agarra num toco de madeira E, e vai. vai com ele Exatamente, né? toma distância Vamos lá e vai Vai, vai, vai chegar E chegamos E aí eu, a gente abriu, meu marido, meu sócio do canal uhum. E ele Ai, falou, que legal. Ele falou Foi tão Vai, faz o que você quiser Eu falei, ó em coisas que eu, que eu não abro mão uhum. não não quer, não vou fazer um canal para me vender por qualquer coisa não digo qualquer coisa é o seguinte não, é assim qualquer tem umas marcas eu falo olha ah, eu te agradeço mas essa marca não essa marca sim sabe não vou é, ninguém vai me pautar ninguém vai me dizer o que eu posso o que eu não posso fazer ninguém vai me dizer o, seu, o que eu posso o que eu não posso ser porque eu ouvia que assim ai ah, ninguém gosta de humor as pessoas não gostam que. Você pega muito leve, às vezes. O crime tem que ser mais assim. Eu ouvia. Porque o outro lado Sim. queria o quê? Que eu não fosse o que eu sou. É claro. aquele só de, de Por... 200 seguidores. Né, é, entendeu? é, porque, porque daí é assim, não seja você, porque você vai, vai, vai acontecer e eu não sei fazer, então vai me incomodar. Mas ok. Então, Aí é o eu resolvi Eu padrão. não vou mais ouvir. Eu não vou não estar me divertindo e eu não vou falar com quem eu não quero. Não vou entrevistar Efeito. aqui, eu não quero. Falei, não, tá, estamos decididos? Estamos decididos. Então eu vou fazer tudo que eu A gente abriu o canal. E ele foi indo numa, numa velocidade muito legal de Bacana. tudo, de eu conseguir produzir. Todos os vídeos no começo eu fiz em casa. É, e ainda continuo gravando em casa. Uh, eu editei até 10 de agosto desse ano 100% dos vídeos. Sozinho. Sozinho. Não. Sozinho. Teve dois vídeos que uma pessoa tentou editar, mas não rolou. Mas 100% eu estava me acabando, mas Com eu estava feliz. Não tinha mais Era uma tempo foca... pra nada. Ok. Já me doei tanto para tantos lugares, agora eu vou me doar para mim. E eu fiz é, e as thumbs, por isso que eu estava contando. Eu fui descobrir, uhum. fui fazer tal. Até hoje eu gosto de fazer as thumbs ainda, o SEO eu gosto. Eu acho que são uma coisa minha do marketing que eu trouxe. Eu gosto de ter esse controle, saber. Hoje estou com o editor, consegui achar, porque eu também não vou abrir mão da qualidade da edição que eu já, já, já cheguei tava, nela, porque uh -huh. a linguagem da edição que está fazendo o canal. Porque uma hora você até tem vontade de falar assim: tá bom, vai, pega esse editor mesmo. Então, eu falo: não vou fazer não vou desistir uhum. de mim. E aí o canal foi acontecendo, foi uma coisa, foi algo que aconteceu, de novo, eu acho que é metaverso. Eu tava lá em agosto, tava com... Na Ilha com... da Madeira. Então, eu tava na Ilha da Madeira. Isso. Quando a gente tava na Ilha da Madeira, eu falei... É, era, já era final de julho, começo de agosto. Eu falei, ó, eu vou voltar e eu vou encerrar tudo e vou... vou começar uma começar outra a... etapa. Uma outra etapa, vamos começar o canal. Tanto que eu chego dia 10 de agosto, teve o doutor Bruno, que foi muito legal, que é o, o advogado da Boate Kiss. Ele tinha acabado de conseguir a anulação da, do uhum. júri. E eu perguntei, ele tinha me falado, Beto, vamos fazer uma entrevista? Eu falei, ó, oh, doutor, eu tô abrindo meu canal... Eu não sei, ele falou, não, mas eu quero dar entrevista para você, eu gosto de conversar com você. Eu falei, então tá bom, mas. Então que eu não é. saiba que o canal deve ter 10 pessoas. Ele falou: não me interessa, eu quero dar a primeira entrevista para você. Eu cheguei dia 10 de agosto, entrevistei ele dia, 3, 12 de agosto. E abri o canal dia 16 de agosto. E já abri com a entrevista dele, e aí foi acontecendo. E aí caiu na minha, na minha vida um, um investidor anjo, que é o Eduardo, que eu amo de paixão, que ele apareceu no meu Instagram. Assim, Beto, eu sempre fui seu fã, vi que você abriu seu canal, eu quero te ajudar, eu tenho algumas coisas que eu queria te ajudar. Eu falei, psicopata, né? <laughs> é. E tá vindo pra quê? <laughs> ah, epa! Tá fácil demais. Não, você botou falei, o pé que tá atrás. Col... Pé? Ok. Botou os coloquei dois Coloquei tudo, minha filha. Tá. Coloquei a adete. Tá. Coloquei... Tá. A Dete. Tá. Coloquei tá o certo. sofá tá na certo. frente, pus tudo na frente. Tá. Falei, não tá certo. Falei, o cara é estranho. Aí eu falei, bom, mas vai que é. Eu falei, tudo vamos bem, ouvir. Que é? vamos. Aí ele aparece. Eu falei, quer marcar um zoom? Porque primeiro eu vou falar com o zoom, né? Uhum. Aí ele veio pro zoom e a gente conversou. Eu até falei para meu marido ficou ouvindo ali, hein? Porque... Vê qualquer aí... coisa. Eu falei, até brinquei <laughs> <laughs> ah, será que ele quer sexo? Eu acho que não. É. É. Eu falei, aí, já, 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 já tanto de graça na vida. Ah, vamos, é, vamos ver que Vamos ver, isso, vamos que vamos que é. ver é. se vale. <risos> gente, <risos> Olha, ah. vou tá novo, de repente. Hum. Mas não é, ele é super hétero, coitado. E ele é, é super gente. E ele me deu esse espaço onde eu gravo hoje. Ele é uma investidora. Lá na real. Avenida eu Paulista. Falei pra ele, eu falei, na Avenida Paulista, isso, um né? dos endereços mais famosos. Isso mesmo. Aí eu falei para ele, eu falei, ó, oh, deixa eu contar, eu não quero investidor, não quero sócio, não quero padrão. Patrão, não quero nada. Não estou afim. Você quer ser que meu. Eu vou mecenas? fazer uma coisa bem by é. me. É. Você, <laughs> quer ser meu, você quer ser um tipo mecenas? Uh -huh. Mas você vai ganhar? Aí o que a gente tem, assim, por exemplo, a loja do canal é dele. Uhum. Mas é, é, é dele no seguinte sentido. A loja oficial do canal ele que é, é ele que tá é diminuindo faz tudo. Ótimo. E a gente tem outros business. É, uhum. é, é, a gente tá desenvolvendo outras coisas juntos, mas o canal, ele é só meu e do Aroí. Entendi. É de nós dois. Ele cumpriu a palavra. Ah, não, e ele é um super cara legal. Uhum. esse esse, no, esse é a gente boa. Demais. E um cara que. Me percebeu antes de mim mesmo. Entendi. E ele, eu até falei para ele: eu falei, ele teve uma conversa comigo que foi muito legal. que Ele falou, é, eu só te peço uma coisa: perceba que esse é o um negócio da sua vida. Que não desiste de você, mesmo se você não fizer nada comigo, porque é, você é muito bom. Faça. Porque é aquela coisa, ah, vou começar, mas de repente se alguém me chamar ali, eu... Entendi, ah, entendi. Ele, ele, falou, não, ele não... tinha medo que acontecesse Ele falou, não isso. vejo o canal como uma UTI para você ir pra outro lugar. Perceba que o canal é um terreno novo para você uhum. construir. E ele falou, olha, só, só dessa conversa já me valeu a gente Sim, ter porque conhecido. Ele, ele te deu a certeza segue é. por aí. É uma pessoa vindo de fora, que nem te conhece gente, pessoalmente. falar e... isso. Falar isso para você, e Muito de novo, bom. eu devia ter 1.500 pessoas no canal. Muito bom. Entendeu? Muito então bom. assim, ele, ele ele acreditou em mim antes de você. Antes de mim mesmo. Eu não sabia o que ia acontecer. É. Né? Eu não sabia por... eu tava, eu tava olhando outras possibilidades, tinha outras produtoras me chamando, tinham outras coisas acontecendo. E é tanto que eu falei para todos os, outros, eu falei, ó, é o seguinte, agora eu vou ficar no canal. Uhum. Eu tinha já tava fechando o roteiro para fazer, eu falei, não, agora Vou me dedicar, Vou dedicar isso. Aqui, é isso. E eu botei eu minha cara, já tava com minha cara antes. E aí foi ótimo. E aí a, o canal aconteceu por conta das pessoas, né? Não aconteceu hum. por mim. Minha... Não, mas eu achei que você foi muito feliz. A Rosângela feliz. veio. Rosângela é maravilhosa. Eu amo a Rosângela. Maravilhosa. O Carlos veio. E assim, eles vieram por puro O Carlos maravilhoso. O Carlos com você, vocês jogam um ping pong, tênis no morro. É a coisa Não, mais engraçada. A gente, engraçada. Singa, a gente é amigo. Há vocês vocês tornam hilário a conversa. É, assim, é divertido. É fantástico. é, é, muito é maravilhoso, e maravilhoso. E aí, assim, a Solange Bereta, que é uma super promotora, que também é, veio. Mas a Rosângela, para mim, foi. Gente, uma, vocês parecem um irmãos. Doce. A Rosângela? É, eu adoro. É, eu amo e, uma ela, conexão, né? e ela, desde do, do caso na eu observava muito ela. Aquele caso foi decidido por ela. Aquele caso é totalmente pericial. Totalmente pericial. Por isso, mas ela é... era uma... Quantos anos ela tinha, gente? Ela era uma... Na época, ela devia ter o quê? 2008? 30, 30 e pouco? Não, 2008, 20 anos atrás. Ela tem 60, ela que fala 60 e 40, pouco. Mas ela 40, mas ela estava 30 é? e pouco, 40. Era um peso muito grande, foi uma pessoa que tinha o pai do Nardone ali sentado, no Sim. júri, olhando a cara dela. Uhum. Imagina, ninguém tinha. Todo mundo temia aquele homem. mas é, não entendo porque que as pessoas têm essa sensação do pai do Nardone. É. Ele, era um, ele era um advogado tributarista, se eu não me engano, trabalhista. Ele não, não era um. um podival, que uhum. é o advogado do, do Nardone. não era um, mas as pessoas ficaram com essa sensação, ficaram, né? De que ele é um, quase de que... mafioso. É, exatamente. É. Isso ficou é, não, não, meio que histórico. Ele é um homem que trabalha muito. É, mas, assim, mas ficou essa sensação. Ficou, ficou uma sensação ficou, ficou. meio Capone, É, mas ele não é, não. não sei até se era defender, aparência eu a conheço dele, ele, não mas sei. até defender, ele. Ele é. era um homem até vistoso, muito vaidoso. Não sei se aquilo dava uma... Aí você que vai até me contar. Uma aparência... Essas... Se você for ver o... Você já viu, claro, o documentário. Ele tem aquela é. postura sempre altiva... Né? então talvez as pessoas tenham Sim. colocado no imaginário ali de um cara e a Rosângela foi de uma simplicidade na, usando o relógio para provar não, que, que é vantagem, só né? eles estariam é. ali é. né e por isso que o documentário da Netflix eu achei que é muito um, eu também achei não faz jus ao trabalho ao das trabalho pessoas. Das eu entrevistei todo entrevistei já a doutora Renata entrevistei a doutora a, a Rosângela várias vezes e o Dr Laércio, que foi o, o legista, tem o Tchepo ali também, mas o, o entrevistador Laércio foi quem fez uhum. o autópsia inicial. Autópsia. Assim, foi, um, foi um trabalho tão bem feito, e tão responsável e tão importante que é, é, aquele documentário eu não entendi. Eu achei que ele se perdeu nas coisas... Ele não destacou as coisas mais importantes. Ele não, no, ele não entrou no crime. Não, ele ficou superficial. Ele critica. Exatamente. A, o trabalho. Da imprensa, como tu... se a imprensa tivesse. Cara, todo mundo que estava ali, a mídia inteira, todo mundo se beneficiou do, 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 do caso. Eu Com não certeza. entendo isso, Com assim, certeza. é uma questão. E também a própria mídia também a como... promoveu uma comoção nacional que foi fundamental para a condenação. Ok. Claro. Né? Aquilo que Deu voz à vítima. Deu voz à vítima, fez do caso algo é, do dia a dia das pessoas, porque é um caso. As pessoas muito me perguntam se eu acho que talvez você me concorde comigo também, mas é uma coisa assim. Por que, que o caso da Isabela Nardone é tão maior do que o outro? Tem várias coisas na vida. Primeiro, que às vezes não tinha notícia naquela época, é, é, se torna para você precisar de notícia, mais. então tem uma série de coisas. Mas, além de tudo, a Isabela Nardone é aquela coisa da, que eu chamo da classe média da Exatamente. vida. Exatamente. É o que entra na vida de todo mundo. É a menina que da classe acontecer. média da vida. É uma coisa que, assim que você jura que não vai acontecer. É, e é. que aquele. No seu vizinho, no seu condomínio. E que. Você fala assim: essas pessoas não tinham por que fazerem isso. Exatamente. Exatamente. Que Nada que... tão. Tão assim, é uma coisa tão. Não, gente, porque eu me lembro na época, a Lia Luft escreveu um Sim. artigo. Foi. É, na Veja, não sei se foi. Ah, na deve Veja, ser na Veja, que ela já tá lá. ela falou assim: pela janela não se joga um lenço de papel. Muito menos uma, filha, uma uma criança uma criança. uma filha. Né? Que é defenestrar, né? Defenestrar, jogar pela janela. Pela janela, eu até aprendi o um verbo, uhum. que eu não sabia defenestrar. Você jogava atirar vi, pela janela. Eu não sabia, ah. A primeira vez que eu vi, eu estava entrevistando a doutora Renata Pontes, que é a delegada. A ela fala. fala assim e, a é. e, e ele defenestrou. Desabestrou. Assim, Como Foi. quem diz? Ele, eu falei, eu falei, ele doutora, Ele abusou da criança. O que, não que não é entendendo. defenestrar? defenestrar o quê? Atirar. Ela falou, é o termo técnico para atirar. Eu falei, ah, então vamos, vamos botar atirou pela janela. Porque olha a pessoa vai estar ouvindo e fala assim. E ainda fizeram isso, isso com a menina. A... Não é. bastou porque... jogou pela e, janela e ainda fizeram isso, isso com ela. Defenestrar é uma coisa que dá margem você Mas Não outra. é, eu quando eu vi, eu fiz assim. Né? <laughs> Primeira vez que eu vi, eu lembro. Falei, as aí? pessoas vão achar o quê? Além de. Daí estuprou, estuprou. Botou o dedo, fez alguma coisa. Sabe, fez isso. É. Exatamente. Fez, fez essa isso. coisa fez aí. Foi com essa caminhar. coisa que estão falando. <laughs> exatamente. eles não mudaram. Tiveram que manter o defenestrar que é o termo técnico né? é. para tirar pela. E gramática. o documentário, eu acho que assim, tem, um, tem umas coisas que eu achei. Não sei por quê, mas é, tem uma hora que eles põem em xeque a perícia. Eu não sei se vocês assistiram, mas eu fiz uma eu live assisti... depois Sim. com a Rosângela que ela deu passo a passo que eu já sabia porque eu já tinha feito passo a passo do que aconteceu. Então, ela é, ela vem com com a técnica que eu até pergunto para ela. Você isso que você está me falando você falou para as pessoas do documentário, sim. Então eu não entendo porque que não usou. Por que que não usou? Aquela Também tal da palmada, achei. a palmada, yeah. tem uma palmada com sangue. Ela explica, ela fala, é a palmada do menino. Então o menino deve ter mexido. depois ela falou, eles sabem, porque porta. eu mandei fotografar, é. né, do quarto. E eu pus no é coisa do, do, da, da camiseta dele que tá a, trama, com a trama. da tela. A da Isso. tela. Ela explica 500 vezes. Exatamente. Então e não uma, aparece. E no, então um corte que quando eles falam assim, tem uma palmada de sangue. Cortam para a ela faz assim, engolindo um seco. É como se ela estivesse sendo colocada contra a parede. Eu, quando eu vi o documentário, eu falei assim, gente, mas por quê? É, só para entender é, é a ideia. Qual é o objetivo? É, né? Criar dúvidas. Você não teve essa sensação não, isso que o objetivo era criar dúvidas. Faz parte de uma construção de uma narrativa documental você trazer uma dúvida para você trazer a confirmação. Tá vendo? A gente teve essa dúvida. Okay, então, assim okay. tinha uma palmada. Mas esse caso já foi julgado, já foi tatatá. Tá, tá. Não, não, não precisa. Param dividir. de falar. Não, é. E não param de falar que teve uma porta arrombada da casa atrás. Eu, quando entrevistei a Renata Pontes lá atrás, ela falou: um policial da rota na, tá procurando, ele arrebentou a porta. Foi isso que aconteceu. Exatamente. Ah, mas o pedreiro foi, daí ele mudou de versão. Gente, porque uma pessoa que, simples que entra numa delegacia e sai, ela sai morrendo de medo e vai mesmo. Com certeza. Falar, Ninguém vai, vai, vai para uma delegacia vai... calmo. Muito preocupado, né? Agora, o fato é esse. O fato é que aquela porta nada tem a ver com o crime. E a palmada de sangue na mão, ela não vai pôr a palmada de sangue na mão na dinâmica que ela está mostrando do crime, porque aquela palmada não tem nada a ver com a morte. Exatamente. Agora, se ela coloca a palmada, ela tem que mostrar que o menino ainda ficou olhando e mexendo no sangue e bate na parede. Vai ser bonito isso para menino quando crescer? O que, que isso mexe? Soma. No crime. Não, e que ele que soma para esse menino. Esse... O que pode ter acontecido? Enquanto o Alexandre que é, que é joga. Um bebê ainda. Quando é. o Alexandre joga e ele desce. Então, assim. É aquela coisa assim, né? Quando, to... quando, quando a Isabela cai, uhum. o porteiro Lá no... vê o Valdemir, se não me engano o nome dele. É. Ele Liga avisa o seu Lúcio, que é o síndico, síndico do primeiro andar. Ó, tá ele olha uma menina. Ele pega o telefone. Eu tenho essa gravação, já mostrei ela 500 vezes. Alô, uma criança caiu. Uma criança caiu aqui. Pelo amor de Deus, filho. Sim, liga pra polícia. Uma criança caiu. Ela caiu, mas caiu de onde? Não, uma cri... Não sei, uma criança caiu. Mas fala mais ou menos assim. Do sexto andar, porque é a hora que o Alexandre chega. Uhum. A, ele conhece o Alexandre, mas ele não conhece a Isabela. É. O prédio era novo e só 25% do prédio ainda era, era habitado. habitado. Isso mesmo. Então o que que acontece? Ele viu, o, quer dizer, o morador do sexto andar tá aqui, foi do sexto andar. Exatamente. Daí ele pega nesse sexto andar, que ele tá ali, ele fala, só caiu do sexto andar porque ele chegou, é a filha dele. Uhum. Então na ligação você vê que entre ela cair e o Alexandre chegar, dá um minuto. Então, ele não tem como ter tido uma pessoa lá em cima, porque essa pessoa tá junto com ele. Exatamente. É. Então ele tem que descer junto. Aí o que acontece? A Ana Carolina lá em cima liga primeiro pro pai dela e depois pois para pro o pai, sogro. De... pai dele. Isso. E aí ela desce. Talvez, nesse momento, quando ela tá ligando, esse menino tá, pegou no sangue que tá ali, que ela, tá, ela devia estar tá limpando enquanto uhum. ela tá falando Isso. no telefone. Porque ela não consegue limpar, porque o chão é tão sujo que ela não sabe o que é sujeito, Exatamente. que é sangue. Exatamente. Aí ela vai limpando. <laughs> E a criança tá vendo o que a mãe tá fazendo. Ela pode ter pegado, feito assim, fez isso. É. Pode ter sido depois do crime. A menina já tá lá embaixo. É, o que que tem a ver essa palma? E essa palmar, essa palmada no, no, na, da no, mão, Na mão. mão da só criança se sabe que existe. De criança. Porque está no laudo. Exatamente. Mas não tem nada a ver porque com a dinâmica você, do crime. Se, eu, se, eu, se não tivesse sido fotografada e a Rosângela não tivesse colocado no laudo, ninguém ia saber dessa palmada. Não, não ia. E, então, mas assim, eu achei. Eu, eu, eu vi o documentário. E eu achei é, que ele não contribui. Não me... Ele trouxe a de volta o assunto. Ok. Só. tá Mas se você olhar bem, ele questiona uma opção de coisa. É, eu digo que o documentário. Que já foi definido. Então você é. tá tentando reverter o que já tá. Não. E fica no, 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 no Etéreo que, assim. Ai, a polícia não fez, a polícia não fez. A polícia... Mas a polícia fez isso daqui, ó. Eu sei que a, a, a doutora Renata Pontes, ela me falou isso na entrevista que eu fiz com ela lá atrás. Ela fala: o mais complicado de um caso como esse é que você, além de provar a verdade, você tem que provar as mentiras. Exatamente. É. E ela fala: as, a gente abriu todas as linhas de investigação e foi fechando. Porque você. A Isabela se jogou? É impossível ela ter cortado, caído, porque ela já tinha uma esganadura. Hum. Ela tem uma primeira esganadura na boca, que é feita. Ela tem os dentes marcados uhum. em cima. Eles não, eles não. Eles não abrem o documentário, eles não abrem o crime. Isso mesmo. Ninguém sabe a dinâmica do crime por esse documentário. Não. Você não sabe. Não, que ele não sabe, sabe. É um mistério. Ele é um mistério. Documentário é, você não sabe. não sabe. O que o documentário foi interessante foi a volta da Carol. uma, uma pessoa que ficou muitos anos da, a mãe Calada. da menina uhum. mais icônica de um crime familiar. Uhum. Por exemplo, diferente de um Leniel, que, que, que tá na batalha, que fala, que, que vai, luta. que vai, que vai, e que já transformou a morte do filho num bem maior para a sociedade com o Leyer em Borel, Exatamente. com a associação Exatamente. que ele tá fazendo. Então, é um cara já fez, que já fez, na já, barra, tem. Ele já está fazendo Exatamente. essa deglutação. O filho dele vai continuar vivo na, nas coisas que para o bem para em os Exatamente. Ah, ou como o, a, a mãe do, do ivo que até foi para política, o pai. Da, da, da Liana Friedenbach também foi. Então, ela, ela, ela se afasta. Exatamente. E ela fala isso na entrevista lá, de uma maneira muito entendível. Ela era muito nova, Ela, ela era precisava fazer novinha. uma nova vida. E ela volta. Então, ver a Carol foi muito interessante. Uhum. E a mãe da Carol, eu acho um personagem absolutamente é. também acho. fantástico. Também acho. E a Ilana fala uma coisa que eu, que eu acho muito interessante também, como o que o Ulisses até apontou numa live que a gente fez. Ela traz a história do. Da, da, como é que é que a mulher, quando fica grávida, nasce neném? Ela tem. Uma... Ah, depressão pós-parto. Depressão pós-parto. Pós isso. A Ilana aposta muito nisso. Aponta pra isso. É, isso. Isso não é Isso não vai mais a fundo. Porque o doutor Guido Palomba já tinha me falado isso uma vez. Uhum. Ela tava numa depressão pós-parto e possivelmente ela tava muito sensível. A casa coisa. tava. A casa? Eu, aquelas fotos ali, diferente. eu tenho mais foto do que aquelas que é. apareceram. A casa é nojenta. tava nojenta. nojenta de, é. de uma pessoa que não tá conectada em não, nada. Tem uma foto que pouco se explora, eu falei no meu comentário isso. Tem uma foto do banheiro que você tem calcinha, se eu tinha jogado. Aqui tem uma fralda usada do bebê, com um cocô. Uhum. Oxo, deve ter. Sim. Cocô. Um veja aqui em cima pra criança pegar uhum. e tomar. E bebê. E tomar. É. Você olha aquilo e fala assim. É. O que é isso? A mesa é, assim, é cheia de. Co... É, tudo é um horror. Um caos. Tudo é um horror. Tudo é. E é o caso... Diferente da Suzane von por exemplo, que a casa é na régua, né? Como Exatamente. diz o Salada, na é na régua. Tudo perfeito. Você não pode tirar do que... Tanto que ela abre a porta, tira o saco de lixo e fecha. Exatamente. Ela pega a jarra e fecha. Porque ela sabe hum. que não pode tirar nada do lugar. Mesmo com os pais mortos. Vou seguir as minhas é. orientações. Exatamente. Ela, ré... ela é friamente calculada. A régua entrega a Suzane. É. E aquela desordem mostra o que é... O estado... Aquela coisa. Aquela que casa ali. Vendo, uhum. Né? E ela... A... Não, e fica isso injustificável, foi legal. Fica, também. Não, isso só passeia pela depressão pós-parto. Isso é muito interessante se pudesse ter sido mais uhum. explorado dentro do documentário. Pela questão dela. É, né? pela questão. até E se for, será que ela seria inimputável? Uhum. Se, ou não? Porque ela estava numa depressão pós-parto. Se eu não me engano, depressão pós-parto pode dar inimputabilidade. Pode, pode. Então, assim, isso não seria. Mas aí ela teria que confessar. Sim. Então, o que, é, nunca é, que nunca foi confessado, nem por um nem, por, nem outro. por outro. E nunca se entregaram. Nada, nada. É o que os liga. Porque a cadeia é tão gelada que geralmente. Isso... Olha a, a Monique e o Jairo aí. Já ainda. acabou. Sim, já, já, já tá acabou. um Jairo Guilherme de Pádua e, e, de Pádua e Paula Tomás. acaba, filho. Acaba. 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 O negócio é rompido na mesma é, hora. O amor não tem. Suzane, o amor não a Suzane. uma cadeia. É. Adorei acabou. essa percepção. Mas é, é verdade. verdade. É. Não, é. não. É. Não sustenta. E eles mantêm um vínculo, pelo menos, do silêncio. E só aqui para as pessoas que. Ah, eu recebo isso direto, né? É, eu tenho certeza que na Floresta, Eu fala, ai ah, meu Deus, por que você tem certeza? Daí ela fala assim: você vê, eles estão juntos até hoje. Porque a, a, uma confirmação de que eles são inocentes é porque até hoje eles mantêm a, a, a conversa de que são inocentes. E estão juntos até hoje então mesmo a gente não sabe não tem é. eu não Quem faço existe? ideia é porque... eu acho que eles não abriram mas isso pode ser um pacto. não e pode ser que é assim porque tem filhos tem dinheiro tem forma uhum. tem, tem, tem dominação e manipulação a gente não sabe até onde pode estar sendo isso ou então pode não estar sendo então, assim, mas para muitas pessoas, a justificativa de que ela é de que eles são inocentes Exatamente. é o fato de eles ainda estarem juntos. Eu falo: não meu Deus, justifica". Não, não. não. não, não justifica. é suficiente. E tem uma coisa também no caso Nardone, que é muito interessante, é essa é essa falta de justificativo. Ou a motivação. Se... A, motivação. É a motivação. Exatamente. Porque você fala assim? Gente, essa criança chorou aí joga criança é, eu aí tenho tem... medo de falar na sua frente porque Não, eu acho porque você é psiquiatra. mas assim você já viu esse caso já estudei tanto essa história você por sabe favor, que para mim a motivação forte de, de tudo ali é é uma coisa gente esse é o meu Não, sim, loucura, é, é, sim. é é é uma é é hipótese uma hipótese é total mas é, eu fico pensando assim, o Não que é faz por que você tem um momento antes do, do no supermercado é, eles estão... Muita gente fala assim, ah, eles passaram o carrinho e o carrinho ficou vazio. Eu já ouvi a versão de que, na verdade, eles só passaram pra ver um crediário quando sairia. E ele sobe e desce com o carrinho com a menina vazio porque, sei lá, a menina queria andar no carrinho. mundo todo, todo, toda né? criança eu, quer andar é. mercado, claro. Eu, quando chegar no mercado, podia meu pai me pôr e é, empurrar. É, claro, claro. Porque ali já teria dado um pseudo-estresse. Eu acho que pode ser uma série de coisas. Primeiro que aquele fim de semana não era um fim de semana programado. Uhum. Como a Carol já contou uhum. ela, a... a Isabela iria pra uma e, viagem, ir pra um viagem de escola, e não da escola não foi. Que não uhum. foi Ela pede para ir para casa do pai Porque ela gostava muito de ficar com os irmãos E a Jatobá que vai buscar uhum. É ela que busca a Isabela uhum. A última vez que a Carol vê a Isabela Ela vê a Isabela indo embora com a, com com a Jatobá. Jatobá Quando a, a, a eu, E a Jatobá tinha Muitos filmes do Alexandre Que eu não entendo porque <laughs> Também não Pois é eu Mas tudo bem, gente. Não consigo. Exatamente. Aí a gente não vai discutir. É, Aí é uma não sabe da loucura das é. coisas. É. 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 Eu acho, só acho, é, acho que a Isabela devia ser um transtorno na cabeça da. da, da era o Elson ela, na, na cabeça ela dela. Era a iconização do passado do Alexandre. Isso. Porque, e aquela menina tá crescendo cada vez mais parecida com a mãe. É isso mesmo. E ela estava, e ela, e pelo... a avó fala uma coisa. A mãe da. A mãe da, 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 Carol. Da, Carol, da Carol, ela fala, lembra pra prima dela? Você sempre foi mais passiva, mais. mais... Lembra ela a fala prima. Ela fala assim pra prima, lembra? Você sempre foi mais passiva. A Isabela não, a Isabela era mais contundente. Isso, era uma criança mais uma, uma, Com mais personalidade. Isso. E talvez isso fosse um ponto a mais para irritar. Uhum. Porque não é aquela menina que eu deixo quieta e. Fico, Fica ela aqui. Ela devia falar tia. assim: não, eu quero aquela bala. Aham. Uhum. Não, meu pai. Aham. Uhum. Tava seu pai. E, e era uma coisa. Então, assim. É aquela criança de personalidade. De personalidade. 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 Então, ela tinha, além de tudo, presença. Uhum. Ela não era uma criança que você não sabia que existia. Isso devia dar uma. Na, na, uma pessoa que tá no um aquela casa, daquele é. jeito. Numa depressão pós-parto. Pós um ciúme com, patológico. Com, com dois filhos pequenos. Chega uma terceira. Um de, um de, de, de peito. de peito outro pequenininho. A insegurança. Com, com, com um pai que não vai fazer muita coisa. Exatamente. É, porque Exatamente. também não, não, não justifica nada. Mas assim, eu tô tentando sempre. Eu sempre acho assim. A motivação, na verdade, é o acúmulo de coisas. Que é uma coisa assim. É o seu passado. Você... Entram todos eles dentro de um Cá, Eu já tive um carro. É um carro minúsculo. Gente, é, é, você é uma tartaruguinha. Você é. põe a cabeça é. fora. É. Você põe a ele, ele é um carro para duas pessoas no, no máximo. máximo. Tinha um cinco. Uhum. Sendo que três atrás, crianças com carrinho de bebê. Num calor, uhum. que era março. Né? Não tinha ar-condicionado. Ar é isso lá. mesmo. Três crianças atrás. Eu tenho dois irmãos. Um menor, do jeito que um era o grita. bebê. E o maior. Um, um se pega. Uma hora a gente Vai. fica... Tudo fica irritado. Calor... É, isso é meu, é meu, é meu. Eu devia ter feito, ela já devia estar com a chave na mão. E minha mãe às vezes dirigindo fazia: Sim. "Para", sabe aquela isso, coisa? "Para", para mão fazia pra assim. Trás, isso mesmo. Para, e pega em primeiro, mas eu não fiz nada. Ela tá pegando, e, ela fazendo isso. Para isso, pra quem vai pegar? Pegar pegou. Já fica pro próximo, já fica com crédito. Já tudo. fica com crédito do tapa. E eu acho que ela já devia estar com a chave na mão. E, foi quando fez, e ela o... pode ter batido. Deu... Do... sabe aquela coisa? "Para"? Isso. É. E é exatamente a a, Bateu a coisa em de fazer assim. Bateu nela. Terra, ela está exatamente nela. atrás é. do, do, do altura, banco do motorista. Né, pra é cá, Não é Que até uma que... coisa, já aproveitando, falei já na live, a Rosângela falou, já falei, vou falar aqui também. O, o, a Rosângela explica que foram usados dois é, reagentes. Um primeiro para mostrar se é sangue. Uhum. Um segundo para mostrar se é sangue humano. Uhum. E o reagente, ele em si, ele já começa a diluir a quantidade de... de... Sangue ali de uhum. prova de DNA atrás do banco foi retirado o, o, o que seria até o sangue da Isabela que teria batido, e batido. aqui aqui, doutora Rosane. Vê se estou certo, hein? Eu ver como eu, <laughs> vê como eu fico prestando atenção. <laughs> ah. Foi feito um teste para ver em tudo porque onde bateu reagente humano foi, foi pego, coisa e foi visto um dos reagentes, um dos locais que é o da cadeirinha de bebê. Da que é um DNA masculino, mas é deste ponto. Este ponto que é do banco do motorista não mostra o que é. E o que ela estava me explicando o seguinte: DNA tem 15 negócios, é isso? É. Deu oito, que era da Isabela. Por conta da diluição, não deu os 15. Nos Estados Unidos, esses oito já seriam suficientes para apontar para a Isabela. No Brasil tem que ser 15. Entendi. Os números estão corretos, né? 15. Acho uhum. que é 15. É. Significa o seguinte, aquele sangue que eles retiraram da frente, eles não foi apontado como da Isabela por conta de não ter dado tais 15, mas deu oito por conta da quantidade uhum. e porque os reagentes acabam uhum. revelando, de, destruindo o, a qualidade da amostra. Então aqui você tem, então você tem esse movimento da chave, e detalhe, aí essa chave, cadê? Pedi a chave para ela e ela falou assim, eu perdi. Perdeu a chave. Perdeu a chave. E ela falou: "Exatamente, eu perdi, a pessoa pode ter usado a chave para entrar em casa, porque a, uhum. a porta não foi arrombada." Sabe o que eles tiveram que fazer? Não. Eles fizeram a, em todas as portas do prédio para ver se a, se a chave deles abria qualquer outra porta. Eles tiveram que periciar 100% todo o prédio para mostrar que aquela chave só abria aquela, aquela porta. porta e mais nenhuma outra dali. Olha que doideira, até que ponto que chega. Não, a perder vida. a porta ela perdeu a chave, que por isso que você não tem uhum. nenhuma chave. A chave não tem o, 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 DNA, sangue. o sangue, o DNA ali, uhum. porque ela perdeu a chave. É. Porque assim, foi muito plantado, né? O quem? Quando eles falam perdeu a chave. É, entrou alguém, já alguém ali. organizado. Tá tudo plantado, organizado, já organizado. Isso, isso é muito suspeito. Sabe? Podia... Não, não ter acontecido nada daquilo, mas... Nossa! Mas Exatamente, falar aquilo... Já. Ima, imagina, se ela bateu o que, que a menina deve ter? Uma menina com gritado, personalidade. Gritado, eu vou falar pra minha, minha mãe. Minha mãe, claro. Eu vou falar com a Sua minha vaca. Mãe, isso. Porque a é. gente aprende, é madrasta, né? É. Sua vaca. Vou falar vou pra minha Vou falar. Mãe, você nunca mais falar, vai me bater. Olha Bebe. só, você fez isso. Você me, olha. Sangue aqui, olha, tem é. essa daqui. Não, e sangra eu, eu, muito, aqui, né? Muito. A face sangra muito. É. Ela já é deve ter começado Que inferno! Porque é. a mulher já tá com depressão pra Tá Exatamente. Super... Ali eu acho que virou foi... caos. Foi é... uma loucura, E é um assim. crime. Tipo, o Suzane pensou, quis, desejou. Isso, isso, tá. isso. Aquilo foi um crime sem impulsivo. querer. Eu chamo de sem querer. Porque nada daquilo era para acontecer. Exatamente. Nada, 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 nada. Ela, quando... quando o Alexandre deve ter saído do, do, do e... carro, aí ele já tá uhum. irritado. É, é com aquela gritaria. E ele era bem impulsivo, é. segundo... É. As ele pessoas. pega a Isabela e com a própria, como diz a doutora Renata Pontes, para mim, ele com a própria mão dele pode ter segurado a boca dela, porque ele, ele tinha uma margante, de chorar. E, e a fralda em cima para estancar o sangue. Ela já começa aqui a ter a tanto que ela tem a mordedura Isso, isso. da primeira asfixia que ela tem, uhum. uma pré-asfixia. A na Carolina, a Jatobá, inclusive, estava muito magra até pela depressão e tudo mais. Ela só conseguiria carregar o bebê, o menino devia estar acordado e foi levando. Um prédio sem muita gente. O elevador estava ali, por ali. Eles entram no elevador, sobem até o sexto andar, saem. Por que ele faz isso? Ninguém entende, mas são os milagres da vida. Ele abre a porta e tira a fralda. Da e aí começa o a pingar, a pingar exatamente nas passadas do, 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 do Alexandre. Você vê. Tem assim, tem um, um banco, um banco não, um sofá aqui. Isso. E ele tinha e isso, daí eu sei que ele já alguém já tinha falado que ele às vezes ficava irritado e fazia assim com os meninos, vai, jogava isso, no sofá. Ele uma força a mais. Isso. Acho que na cama que é mais que ele fazia. Ele isso. vai jogar, eu tenho certeza, ele vai jogar lá no sofá. Porque ela cai aqui. E não aqui. Errou por um milímetro. É. Ela cai no ela chão. Ela cai no chão, Quando ela cai no chão, ela ela por defesa, ela quebra aqui. E quebra o uísque. O, o é. E Nossa, é o cóccix aqui, cox, o, o cox, isso. É. Isso. Que é desenquimador horrível. horrível. Ali, ela deve sair. ter começado a, a, a gritar, ficar mais. A gritar, a, é, já estava aqui. Eu vou te esganar? É. A mãe não fala para filha, eu vou te esganar, uhum. hein? Cala a boca. Ela vai e esgana de fato. Ela uhum. pega e diz: uhum. para, para, para. Uhum. Eu acho que era tudo. Foi uhum. tudo muito uhum. rápido na doideira. E aí você tem aquele, aquela história. Você tem uma criança, para eles, morta. Sim, porque naqui na, na começou a esganar. Ela né? é. Tanto que ela engole o vômito. É. Por isso que ela tem vômito. Porque você só mostra que ela estava tentando respirar. Uhum. E ela para aqui é. com a perna flexionada e começa a pingar o sangue. O sangue. E aí, a... porque isso tudo foi sendo montado uhum. de acordo com o sangue na bermuda. Isso. Com a passada de sangue pela boca dele. dele aqui. Ali, quem a tem a, do... a, a ideia deliciosa de mandar a Isabela pela janela, não sabemos. Exatamente. Né? Tem gente que eu, que eu já entrevistei que garante que tem tudo a ver ela ser a comandante da história, ela que comanda. Já ouvi histórias de que ela seria uma mulher assediada pelo... Que ela seria ela manipulada, mas não sei. Alguém teve a ideia de jogar pela janela? Ela tá morta, ela morreu. Vamos, gente, vamos fazer, fazer um, que um um maluco aqui jogar a criança. Ah, ladrão. mas você acha que o pai dele, que com cara de mafioso não teve essa ideia, não tem porque você não tem nenhuma ligação pra, para os celulares do telefone do pai dele. Até que vamos lembrar, ele não podia ter um, um celular escondido. Ele não é bandido, gente. Ele não tem celular escondido. Ele não tem. Ele não é traficante. Ele não. Entendeu? Não é que ele usar ele. E naquela noite, a, a Nora tava ligando, sim, ele ia atender é. o dele. Não, não é o Misael não, com a Mércia. Não, ele atendeu o dele. Que, é, não, eu o Misael com a Mércia, que ele, já, ele foi para matar é. a Mércia, então ele tinha um quinto ou sexto celular que aí a polícia, nas ervas, descobre que esse celular, porque ele não entregou. Então, assim, ele já... Porque ele foi para matar. Sim, ele sim. Tinha, é então diferente. Ele um outro celular. Aquele sogro atende o ele telefone, no ele um ele domingo não, à noite, noite, atendendo o telefone. Só que não tem nenhuma ligação nesse momento. Então, não foi ideia de ninguém. A ideia está para fugir, nasce lá dentro, para você ver o quanto eles são imaturos em tudo. E aí vem a história de tenta primeiro cortar com uma faca e é o primeiro quarto que entra. Daí também tem versões que é, ele não joga do quarto dela, da Isabela, porque seria um cimento lá embaixo eu teria cimento. É, eu vi Rosângela falar isso. É. Será? Eu acho que foi porque é o primeiro quarto. Essa é preguiça. <risos> <risos> é preguiça. É preguiça, é burrice, é preguiça. É, vamos entrar logo no é, primeiro. Vai no vier. primeiro, é. Vai, é o mais rápido aqui. Uhum. É um apartamento muito pequeno, mas é, é, é muito pequeno um apartamento pequeno, mas, é, mas é, eu vou pegar ela daqui e já jogar eu vou, Se eu vou te jogar, vou jogar ali. Não vou Ah, vou uma, ah hum. não, não, vou jogar aqui, porque ali tem Como uma. Se fosse um senso é. de humanidade. Primeiro. Eu não vejo o senso também de humanidade não, nessa situação. Está... Eu vejo o senso da preguiça uhum. e da praticidade de jogar no primeiro. Vamos de resolver, vamos resolver. É, tem que resolver. resolver o problema. É. Ele entra no quarto dos meninos e sobe na, na cama, cama. Ele tenta até uma coisa. Você tem as passadas do, do, do chinelo dele lá. Tem até o sangue da Isabela também já no, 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 na coisa. Ele já cortado, ele põe a menina pra fora, segura a mão, segura. Ele solta primeiro essa que ela faz assim. Isso. E solta. Eu acho impressionante. Ele não solta as duas mãos de uma vez, né? Meu Deus. Ele primeiro solta uma e depois solta desenho, a outra. Isso. Ou seja, ele ficou olhando, né? Ficou. Ele, ele Assim o que eu eu digo que um dos milagres desse crime é ela ter sido infelizmente defenestrada, porque talvez se ela tivesse tudo ocorrido lá dentro, aí sim talvez ninguém soubesse. Porque poderiam ter chamado algum médico, amigo que desse algum atestado qualquer, inventariam uma história X ela caiu, bateu com a tudo cabeça. Tudo vai, fazendo, Foi um acidente e doméstico. Terra, tchau, far, far, a, a Ia dar um de bora fazer outro filho. Exatamente, passou. Entendeu? Você vai fazer outro é, bora filho. Bora fazer outro <laughs> filho. Vida que segue, bora fazer outro filho. Você vai ter outro isso, filho. é uma das é. coisas mais horrorosas, mais horrorosas que, alguém, que foi dito. Que no, que o Lenial quando me exatamente. contou isso, eu vi. É, Vamos Eu vi que ele contou aqui também. Uh -huh. Aquilo para mim, eu acho que uma, olha, eu, eu acho que eu dava um soco na cara dele. Cortar uma uma tela para jogar uma criança é tão é tão o que que é isso aí eu burrice. É, você... porque assim é. você acha é. burrice. É, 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 e tem algum componente psicopático da vida uma coisa assim olha é... eu acho que a, foi a reação um deles né? mas gente então no desespero confessassem mas é. é. eu acho que poderia estar tá entendendo a linha que o, Beto falou. O, o que ficar o... ali dentro da casa tá bom entendeu? mas isso ah. alguém com uma cabeça é. pensante porque você tem que ter racionalização e sangue frio. É. Ali não teve. E tem uma coisa assim, né? até na raiva, a dor de quem você ama te faz reequilibrar. Então é uma coisa assim, ele fez, tá com raiva, a mulher não para de falar, cacete, que saco. que, que merda. merda de. Mas que Final saco. de domingo. Não era pra essa menina tá aqui, uhum. que inferno, ele tá ele joga, caiu, não era no sofá, caiu aqui. A dor da menina era para, pra minha filha, meu Deus do céu, me perdoa. Vamos para o hospital. Com certeza. Essa, esse ele é tinha o chic tipo carrega. Ele tinha que carregar aquela filha. Olha, vocês fica aí, eu vou levar a menina no hospital. Um. Me, perdoa filha, Acabou, me perdoa minha filha, me perdoa minha filha. tirava de cena. É onde eu falo que não existe o amor, de não fato. Tem. Não a consciência, tem. como você escreve muito bem. Exatamente. Você, porque a às vezes a gente se pega em momentos irritados. Claro. Mas tem algo que acontece a que imagem. te reequilibra. Com certeza, Beto. Você falou que você tudo. olha e fala, não dá. Isso, isso não, eu fui isso, além. Vamos lá. O, o, o problema era, menino. Entre aspas. Se tá aquela confusão, o que, que esse pai faz? Eu pego essa menina, boto nas Como? costas, eu saio. Acabei aquela, aquele fuzuê. Essa gritaria vem cá, hospital, minha filha, vou acalmar ela. Vou no hospital, já, isso já vai acalmando. Depois eu levo pra casa da mãe e falo: olha, teve uma confusão, tá, tá, tá. Fulano não tá bem, aquela coisa toda. Ah, ela arrancou. se machucou, levei aqui no hospital, trouxe aqui, papapá, porque aí lá em casa tá o caos. Ponto. Tá resolvida a questão. Agora, abriu uma tela. Não, aí, aí eu não sei. Tentou com a faca, não abriu, depois não posso foi com a tesoura. Gente, mesmo se a, que você a, Mesmo. Você não acha a que tem uma frieza aí? Morto. Frieza, para mim, é ausência de tudo. para mim é muito parecido com o Henri Borel. Eu acho também. É. Né? Eu porque acho que assim, só não jogou pela janela porque falou: Olha, já não deu certo na, lá na, da Isabela. Hein? Eu também, acho. É melhor esse jogar. Vamos não fazer acho. aquilo que eles não fizeram? Vamos levar pra hospital? Vamos levar pra hospital. É. Sabe é, que eu, eu tenho uma fantástica. coisa, eu acho que assim. É porque, para mim, aquela cena do Jairo fazendo respiração boca a boca no Henri, eu sou leigo. Uhum. Posso tentar, não sei como. Agora, o médico, você só faz respiração boca a boca em quem tá morto, né? Você não faz respiração é. boca a boca em quem tá consciente. Então, ele tem que saber que ele tá fazendo uma ressuscitação. Ou seja, ele sabe que o menino tá morto. Não, e numa não é ressuscitação você tem que fazer a morte. Não, uma série de coisas. Mas é. ali mostra pra mim que ele sabe que ele eu tá entendi. morto. Porque você não vai, eu, eu não sei o que fazer. Uhum. Agora, eu não vejo naquela cena do, do elevador um desespero de uma mãe. Nenhum, nem outro. O um desespero de um, de, um, de, um, de um adulto vendo uma criança que não sabe o que aconteceu. Nem ele tá nenhum, chorando, nenhum desesperado, gritando: Imagina, socorro, não, uma me coisa. ajuda. Uma coisa. E aquela mãe também. Ah, e você pensar uma coisa da Monique e da Jatobá, e do Alexandre e do Jairo? Principalmente da Monique e da Jatobá, eu vi uma coisa assim. A Monique no dia seguinte vai pra delegacia de branco. Ela tava muito gata, né? Com é. óculos é. escuros. Tava. Porque era uma coisa assim: certo. vou tava. aparecer na Globo. Isso Sabe mesmo, aquela coisa? Eu sabia que isso ia acontecer. Você viu como a, a Jatobá vai pra delegacia, que tem aquela câmera? Ela tá com uns brincão desse tamanho, uma cacharrel vermelha. É verdade. Ela... A sensação que eu tenho é que ela se arrumou para ir à delegacia. Uhum. Se, a pior, assim, aí você, aí você, você constrói na vida normal. Aí vamos nós para a nossa classe média da existência humana. Uma menina... Vamos dizer que tudo você está falando na verdade, hein? É uma menina de cinco anos foi toda destruída, jogada pela janela na sua casa, na sua responsabilidade. Você é adulto. Então, no mínimo, você tem que estar destruído. Porque aquela criança Concordo. estava na sua casa. Então, você, é uma destruição. Aí você pega a Carol, a mãe da, da Isabela, e você pega a Jatobá. Você vê assim, olha o que é humano e olha o que é desumano. Porque você colocar uma cacharral vermelha, um brincão... O brincão, para mim, é uma coisa... Porque é um brincão, gente. Você tem que pegar, você tem que escolher o brincão. Não é Com nem que é aquela coisa que você não dormiu é, naquela é noite. Saiu, você dormiu. Então, aquela coisa é, assim, sabe? É. Eu, eu, nem, eu nem tomei banho, nem me vi. Nossa, eu tô de brinco, nós. Não, ela pôs a, o brincão. Isso mesmo. Ela, pô, ela escolheu a, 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 o Chahel. vermelho. Vermelho, não é possível. Entendeu? Então, uma coisa que ela, assim. E a Monique escolheu o branco, ela escolheu o rabo. De... Bom, ela vai pro cabeleireiro Opos pro escuros. enterro do filho. Exatamente. Para enterrar o filho, ela vai ao cabeleireiro. E as cenas dela dentro Mas do cabeleireiro. Tem uma são coisa cenas ali da Monique, que me parece que ela vai para retirar a unha, né? Ah, ela você acha tinha aquela é unha. Pra... Ela tinha aquela unha é. de gel, né? De gel. É. E, é. e ah, não na tinha unha, nessa. na unha, muito provavelmente, porque foi jogada fora, teria. Se ela ajudou a segurar se o segurou. filho. ela Mas tem tudo bem, informação. ela tem um pouco porque o que a Rosana já está me falando, assim, se eu fizer um pouco assim, você eu já teria o seu, o seu DNA um pouco aqui. Claro, a quantidade vai me mostrar o que você fez. O que aconteceu dentro ali do daquele da, apartamento do Henrique? e o que aconteceu dentro do apartamento da Isabela é tem a mesma a mesma os mesmos Você é. tem dois adultos Exatamente. com uma criança viva. Você tem dois adultos com uma criança viva e você sai com uma criança morta. Exatamente. E você não tem em nenhum momento. E o Alexandre também, o Alexandre e a Ana Carolina não. estão impávidos na delegacia. Ele não está um pai. Por isso que eu, eu, eu questiono muito essa depressão pós-parto. Bom, aí você é que entende dessa eu parte. Eu entendo forte. da possibilidade. A fotografia do, do, do apartamento local. em si é um de descuido absoluto, de desleixo. Mas que pode ser pode estar ser. dentro da depressão, mas também pode mas ser pode por ser. ser. Porque eles ser eles Entendeu? São assim. Porque assim esta depressão pós-parto não iria. A delegacia de vermelho brincando. Não estaria vaidosa, é isso? Não, é. ela ia continuar no mesmo padrão dela. Você tá entendendo? Porque, assim, uma depressão pós-parto, você às vezes tem que afastar um filho legítimo de uma mãe, porque ela pode matar aquela criança. Eu não vi esse descontrole. Total. É. verdade. Que desse descontrole? Que desse perigo? Porque a mãe se a passa a ser já um tá perigo. Mal, é, verdade. é verdade. Se a amigo. pessoa já tá mal, a depressão você não tem uma das coisas da depressão é isso você não tem vaidade não e mas aí... a depressão pós-parto ela pode se tornar agressiva Sim. principalmente com o, o bebê o bebê dela é mas parece que a mãe do Alexandre Nardone a primeira coisa que ela faz quando chega no apartamento é tirar ela o cata bebê os dois Filhos, e esse menino vai ficar comigo. Mas porque ela estava deprimida ou porque se fez a com a minha neta? pode fazer com, Eu acho que ela fala assim: se fez isso com a minha ah, neta ela vai e fazer isso. tudo bem. Essa é maravilhosa. O, até o que a é. Carol fala é que os avós amavam demais a Isabela. Tanto Exatamente. que muitas vezes a Isabela ficava era com os avós. Exatamente. Antes Quando de tava... ser casado, Aham. Eram os avós que ficavam com a Isabela. Não tenho dúvida. E a mãe do do a mãe do Alexandre, ela ficou muito a mal. A gente nunca viu. Ela, ela nunca deu uma entrevista, não deixaram ela falar. Ela nunca apareceu, gente. Ela direito. nunca apareceu. Porque ela ficou destroçada. Ela ficou destroçada. Como a, a própria mãe, né, a Carol? A Carol ela estava em estado hum. de choque. Não, total. Tá... E a... aquela época, você viu aquela menina é. assustada com ah. tudo, não entendendo nada. É. Aí, uma coisa que eu acho que o documentário da Netflix também não explora, que é pra mim eu fiquei assim, não, agora vai ter um capítulo só sobre isso, né? Não, só até. Quando a mãe da Carol fala assim: eu cheguei pro seu Jatobá e falei: fala pra ela corredor. Como entregar. Fala. E ele falou: no meu ouvido, eles não deixam. Eles quem? Eles quem? Concordo com você. Isso, é. gente, essa o pai essa, é da Jatobá. Esse é o grande. assim... Dando razão a ela, é. Você... mas assim, eles não não é, deixam é, ela falar. É o melhor. É o melhor é, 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 é melhor ponto. É um ponto fortíssimo do É isso que tem que ser explorado. Por que, que eles não deixam ela falar o quê? Que pacto é esse? Que né? pacto é esse? Tem um pacto. Por que? Esse... Aí nós vamos ter uma motivação maior ainda, Concordo. que é por que a gente não se entrega. Você está entendendo que assim, tem alguma coisa a mais? Com certeza. Porque assim, a depressão pós-parto, concordo com a. Cailana, que não foi pensado. Com. com... Ah, aquele, aquele perito com... que eu adoro. O Salada? Não, o, não, o Guido. Outro. O Guido. Sim. Com, com... Mas, gente, esta mulher se comportou, ela foi dar entrevistas depois. Se ela tivesse depressão pós-parto, essa mulher parecia derrotada. Depressão pós-morte da neta estava a, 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 avó, a, da, avó, da... a avó paterna. Sim. <laughs> Entendeu? Depressão, Porque ela perdeu pós. mesmo a Exatamente. sua neta, uma menina Exatamente. que ela adorava. Exatamente. E aí vem essa coisa, esse pai na delegacia. Eu ia estar chorando e ia estar acabado, gente. É o que se espera de um pai que perdeu uma Não, gente, filha. É, e um pai que ainda possivelmente joga. Não, gente, vamos lá. Aí ele chega lá embaixo, ao invés de pegar aquela filha que está lá, teoricamente, entrou alguém, né? Que tá lá, agarra aquele corpo. É, é a sua filha. Comarro. Ele não chega perto. Ele não chega perto e fica. Não, mas tem um lado. É, porque tem um sabe o que eu acho? Eles, acham, eles tinham a sensação, segundo o legista me falou à época, o, o doutor Less que se você tentasse escutar o coração. Ao escutar, né? Ao fala, escutar, mas se eu botar o ouvido, é, o ouvido. ou uhum. colocasse o dedo, você não perceberia. Porque ela já tinha. Ela já estava entrando Sofrimento. em morte. Mas bem. ela ainda estava viva. Sim. Quando ele joga ela pela janela, são os últimos ares do corpo, aquela coisa dos últimos respiros. Da... Ela já tá estava. E ele deve ter se assustado com o um barulho que faz. Eu já vi porque eu vi meu Sim. pai morrendo. Sim. Eu vi é ele aqueles da morte. os da morte. That's Okay. É, é terrível é. a é. sensação é. que você tem que a pessoa tá pedindo socorro é. e você é. e fala, você pelo amor de Deus não fazer não mais Tem mais agora. Que fazer. Que fazer. É. Agora é o fim, é, é. O, é o corpo indo embora. É. E, a, e ele chega e vê. E aí, eu acho que ali não tem ele tem uma a noção coisa que de os vizinhos que ela podia estar também, uma discussão, uma coisa tem. assim. Tem, aparece no comentário. Foi a primeira vez que eu ouvi isso, assim, de matemática. Antes, né? É. Antes da menina ser lançada, é. tinha um bate-boca. Deve ter sido um bate-boca. Um bate claro, não tem como. Ela, ela era é, histérica podia. ali, ela é. vivia Sim. gritando, ela é. quebrou no outro apartamento um vidro. É. Ela fala. Você ouve na ligação do seu Lúcio, quando ela chega, uhum. ela gritando. É. Ah! Ela fica gritando, ela dá uns gritos. Tanto que a Carol vira uma hora pra ela, quando a Carol chega, ela fala assim, você está atrapalhando. Para de gritar. Uhum. Sai. Porque ela não parava, ela, ela ficou no, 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 na histeria mesmo. Ela Eu ficou, acho que mas não, tem, você está entendendo assim. que uma depressão pós-parto é um quadro muito mais grave que uma histeria. A histeria não estaria na frente. É. Eu já é. atendi depressão pós-parto. É, é uma coisa é que... silenciosa e perigosa. É perigoso. É aquela Tanto mulher que... que joga a criança na frente do carro, de repente. Sim. É aquele e ela que joga tá no lado o filho, político, um... tipo assim. Cara, ah, eu odeio. Exatamente. É o cão-fila, é o cão fila é. que depois, faz um rough. Olha, depois você tira da depressão, pede perdão, perdão. Pelo perdão Deus, como eu como pensei em é um é uma coisa dessa. Aí vem a culpa. Assim, vem a doutora, culpa. como que eu Exatamente. fiz isso, doutora? Então, assim, não vejo, eu vi é. uma histeria maior. Eu só queria crer até, mas mas ao mesmo tempo é tanta burrice é. sabe que ela tem um tatuado Isabela né parece mas eu Hã? acho que foi feito lá na cadeia a força alguém ah, colocou. concordo concordo tipo você vai lembrar disso pro resto é, da vida exatamente, você não é vai o esquecer. povo eu sei Aí... que ela foi bem ela é bem maltratada lá na cadeia Eu imagino de, e, de e mesmo assim não confessa Olha, tem, Agora, alguma Beto, coisa, você Beto, falou tem alguma você coisa, Beto. Você falou, você na Agora, entrevista. Agora, você colocou uma coisa interessante. É. Os dois casos guardam a mesma energia. Tem uma coisa né? muito bem Tem, tem. Dois. E tem você, energia. nessa entrevista, me marcou muito, assim, uma coisa que, para as pessoas, pode não ser bobeira, mas, né, a gente, quando tem um ente querido, é, a, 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 a gente. Nossa, eu quero ter ali o meu jazigo, aquela coisa. Aquele momento que você falou aquilo, aquilo. Eu tava em casa no meu que quarto. Que, eu falei, que, Deus. Vo, que o Beto fala pra, pra Carol assim. Carol, você, pelo menos, a sua filha foi enterrada num jazigo da sua família. Ah, por causa do, o, o, do o, Leniel. O, o, o R. Aí eu parei pra pensar e falei, meu Deus, é verdade, ainda tem isso. É do Leniel, quando o Leniel, ele, ele quer, né? Ele quer tirar o Henri do jazigo é. dela e tirar o nome dela. Uhum. Ele falou, a Monique não foi mãe do meu filho. A Monique foi apenas a genitora. É verdade. E é real. É. É Tanto real. que eu perguntei isso pra Carol também. Ela falou, nunca tinha pensado nisso, mas é pensar é. agora. É. É. é verdade. Ela ainda fala, é. pelo menos. É que nem o Bernardo Baldrini, a doutora Lúcia Helena. A... O Bernardo também foi um caso. Ah, esse caso esse foi um caso? Foi um caso, meu Deus. Do De céu. novo, pai com madrasta, pai com padrasto, mãe com padrasto. É uma coisa. Eu sempre acho que tem uma iconicidade, tirando o Jairinha Monique, porque eu já ouvi, é, é, o Leniel falou aqui, falou comigo, uhum. que teria, que, que assim, que ela, a possibilidade dela morar com o Jair era tendo o Henrique, né? Sim, seria, sim, seria, tava, era o pacote. Era o pacote. Uhum. Era o Sem Henrique não haveria. Não, tinha, não, não tinha. E a gente tem sempre que lembrar o seguinte, que as pessoas não, não, não reforçam. Ela morava com o Jairo há um mês e pouco. Uhum. Não era muito tempo. Foi muito tempo. rápido a escalada. Tudo foi demais. Foi muito rápido. Foi muito. Me ela, ela ele morre em fevereiro, né? Fevereiro, fevereiro, Aí E Ele é, vai para lá é, em janeiro. janeiro. Então assim, porque falam como deixa ele... a gente fala para as pessoas para de atacar o linhão. é uma coisa assim. Ele tava um mês e pouco. Ele não tinha, não era uma coisa. Não era uma, não era que nem Não, ali, e a mãe, o, a sogra, a mãe da Monique ficava, não, tá tudo bem, tá, tudo tá papai, bem. ele ligava pra mãe, ligava. E a, com... a manipulação é, com o povo é, para é, que exatamente. ele ah, ficasse ele era a vereador, E a é. psicóloga, e a psicóloga que arrumaram para menina. Ele arrumou uma do plano de saúde. Aí a psicóloga ah. que arrumaram pro menino para tratar do trauma do menino que tava implicando. É. Era conhecida dele. Sim, tudo dele. tudo ele era. Ia... Tudo era conhecido. Exatamente. Tanto que é uma coisa assim: a babá, tem uma coisa que falam assim, até eu entrevistei, eu entrevistei uhum. todo mundo. E eu sempre, eu, até o Sami, o perito da parte da defesa do Jairo, ele fala: ah, eu falei, mas é a babá com aquela, com os textos. Ah, não, veja bem, ela pode ser o tipo de pessoa que está mostrando um trabalho, um problema para vender o seu trabalho. Eu falei, mas tem um ponto. É recorrente isso. Ela chega a falar isso pro namorado dela. Exatamente. Pra o namorado dela, ela não tá vendendo um trabalho. Pois é. Ela tá contando. Que ela ganhou 100 reais pra não falar. O namorado Exatamente. ainda fala. O namorado ainda fala Exatamente. assim: pô, quero emprego desse. Pra ficar ganhando 100 reais pra não falar. Ela fala, pô, de novo ele entrou com o menino no quarto. Ela tá falando com o marido, com o namorado Sim, dela. Com um o namorado dela, ela também tá querendo mostrar Vender. o quê? É. Não de trabalho. Tá certo, o perito foi contratado. Não, não, ele tem, ele tem uma lógica no raciocínio dele, tá correto. Mas é que quebra com essa outra conversa. No, tem uma no lógica construída para uma defesa. Ok, tá fazendo a parte Sim, dele, é. tudo bem. Mas não fez É não, mas ele tem, tem essa parte. Então, assim, e, e ela tava um mês e pouco, né? Era um mês, foi a escala Como você falou, a escalada foi, a escala foi demais. Foi muito o Bernardo errado. Boldrini é uma escalada de anos anos. E com um ponto de virada importante, porque parece que até antes de, de, de. Que aí vem de novo a iconicidade do passado. Antes de ele. Antes de ela ficar grávida, a, a madrasta, ela estava okay, tava relativamente tava ok. Bem. Tinha uma, uma relação ok. Quando ela tem a filha, aí o jogo vira. Agora eu não quero mais você, seu herdeirinho de merda. Sabe assim? Você não faz mais parte da minha foto no Instagram. Então ela é, ali começa de novo aquela história. Eu tenho que apagar esse mas passado. Muito mais, veja bem, horrorosa. muito mais. Para mim, não tem nada a ver com depressão pós-parto. Não, ela não. Não tem. Não. Não, vamos, vamos supor que a gente quisesse jogar. Não, mas é pós-parto, é pós teve, a menina e mudou simples ela é daquela mulher tipo assim enquanto eu não tiver um filho dele aqui na mão eu trato bem esse que está eu aqui, trato né? bem esse vai que eu não consigo ter um filho pelo menos o amor é poder, eu vou manter esse amor é, é poder. poder exatamente é poder exercício de poder aí você conhece a pessoa é o poder. No momento que eu tenho poder, agora eu tenho é sangue exatamente. do sangue dele. Agora já. Agora é. esse coisinha. Essa bostinha aqui pode. Já que, enquanto eu não tinha, eu tinha que, eu tinha que ter a certeza. Não, e eu tinha que mostrar que eu era uma madrasta legal para ser uma mãe legal. Porque o que que aconteceu muito com o Leandro Baldrini é que muitos me explicam que ele era do tipo de pessoa que não queria. Ele era. não quero problema. É. Ele chegava em casa e não queria problema. E ela começa a apontar os problemas do filho depois. De ter, a, de ter a o a seu mãe. poder na mão. O poder na mão. E o filho vai ficando insuportável é. pra ele. Porque esse garoto, desse guri, desse piá, como eles falam. Uhum. Ele, e, e ali, de novo, a ausência do afeto, do amor. E eu, e eu vou te falar, tem coisas que para mim, você percebe o, o prazer que você não consegue impedir de, de, de ter. Quando o, Le, o, o Leandro vai quando Bernardo é morto, uhum. no dia seguinte eles vão para uma festa. Exatamente. E aí ele vai para a rádio e fala, é, ele não fala o meu filho. filho. ele fala aquele menino. Não, que é uma indiferença. É uma, é uma, é né, um afastamento. Então você olha o quanto que é, é é o Jairo com a Monique. Bora fazer... É, fazer vai, outro filho. Fazer outro filho, Fica segue tranquilo, a vida. Você vai ter outro filho. É, você, você olha e fala assim, as pessoas, elas a Suzane sentada no colo do Daniel no DHPP em São Paulo. Ninguém tem vontade de dar beijo na boca dentro do DHPP em São não Paulo. Não pode. Não é possível. Por mais perversa que a pessoa seja. Aí não É, é um, o é um nível de tarado que é uma coisa é. muito doida. Eu acho que é o nível da indiferença. Aquilo ali. É, aquilo estava tudo dentro dos planos. Aconteceu o que foi planejado. Deu Muito, certo. Muito, deu certo. Então, pra ela é comemoração. Vamos continuar, comemorando Porque ela foi aquilo. pra motel, um né? Mas falta pouquinho. É, eles não transam, né? Sim. Mas eles vão para um motel. Exatamente. É. Eles vão para motel, um ok. Ir para um hotel? Pra quê? Pra fazer álibi. Mas não era melhor ir pra um bar? Claro, você bar vai para um restaurante. Você vai pro restaurante aquilo. Não, porque eu, tem uma fila e de Eu meio de... que o ridículo <laughs> é porque eles ainda mostram a nota fiscal do motel. Exatamente. <laughs> Maravilhoso. Né? Quem pede é. nota fiscal Não, em motel, gente? Eu vou deixar ex prova. Exatamente. Como diz o Ninguém pede. Ninguém pede. O, Sal... ninguém o salada perde. fala assim, a nota 000001. <laughs> Exatamente, porque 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 ninguém sabe, pede. Pede. A mulher onde, sabe é. onde tá o bloco, Jesus. Exatamente. Gente, ninguém nunca isso. pediu isso, né? É uma coisa muito doida. você tem essas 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 perversidades que eles vão deixando é. muito claras. Assim. Engraçado que você está falando isso. Os crimes contra as crianças têm um padrão dos responsáveis naquele ah. momento pela criança. Né? Sim. Eu adoraria dizer que a, que a Jatobá é Traz tá, só depressão, depressão pós-pública. Mas não é. é. não. eu, eu, eu vou te Essa falar... coisa, essa análise que você fez do brinco. É realmente interessante, Sim, um mas quando a grande, Ana Quando a Ana traz. Ana de Deus! Ela tá não mais dá, pra euforia tá. do que pra. Não, não, sei se euforia, mas ela. A indiferença mesmo. É a indiferença. É uma indiferença porque... O depressivo, a depressão pós-parto, ela não faria isso. Ela poderia fazer uma coisa descontrolada, um desespero. Não, e é uma coisa muito. Faz mais fácil. E eles Faz ficam. E, tipo aquela entrevista horrorosa que eles deram pro Fantástico, que não. eles ficam chorando, assim, não sai malado. Ela fala pra. É uma maldade muito grande. Ela vira pra Carol no velório e fala. E você nem ligou pra ela. No final de semana. Acusando a mãe. É. Entendeu? E você nem ligou pra ela. A culpa é sua. Olha a perversidade. Isso é, é uma é, é, pessoa que tá é, deprimida. Isso é maldade. Presta atenção, né? gente. A, gente, a é. gente não quer ver. Porque é muito, muito pesado pra gente entender que um casal trapalhão. Resolveu pra papai e vamos jogar, vamos livrar da criança. Mas tem que ter Nem frieza. Tem mesmo. que ter. Tem frieza. que ter algum desejo. E tem você que, que pode ter alguma não... coisa que não fechou. Você que mantém o pacto ter dos. Premeditado. Dois. Mas eu não vejo a ausência do desejo do fim. Eu também. É uma coisa que eu digo assim: é, você nunca vai tirar do assassino o prazer de ter matado aquela pessoa. Não. Porque é é um prazer. O do Guilherme de Pado, uhum. ele morreu com o prazer de ter matado a Daniela. Ele morreu com o prazer de ter matado a Daniela Pérez, de ter transformado a Glória numa mulher mais triste. Com certeza. Porque já que você não me deu o papel, o papel que eu o fim mereço, que eu desejei. Que era porque, olha, tirar o, ator o Fábio Assunção. Era tirar o Fábio Assunção. Isso era Eu tiro o... um dos seus bens mais preciosos Exatamente. da vida. Exatamente. Você não me deu o que eu quis. E agora eu tiro o que você queria tanto. Vou ficar preso, vou. Mas, você, mas o prazer que eu tenho de ter te destruído é o que vai me acalentar todos os dias na, na minha vida. Exatamente. Isso você não tira. Você não tira do Champinha o prazer de ter matado a Liana. E daquela ter, daquela forma, forma que ele matou. E todos os dias que ele estuprou ela durante o Exatamente. Junto com os o outro vendo. Você não apaga. O, o namorado é, vê. Ele viu um dia, né? É, depois e depois ele já tava ele morto. levou o tiro. Esse aqui. prazer. Isso é psicopático de Comer. É. Ele, Isso. Você sabe que ele come um pedaço do, do seio da, dela? Da, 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 assim, esse tipo de coisa, você no exime. Do maníaco do parque, todo dia na cadeia, ele volta na memória dele lá para aquele cemitério. Exatamente. E para o prazer não. de ele ser o maníaco do parque. Isso né? é psicopatia. Total. Na veia. Não me falem outra coisa, hum. porque assim, ah, não, mas ele diz que se sair, faz tudo de novo. Ele é sincero. Ele é só um psicopata honesto. Sincero. Ele já avisou. É. Exatamente. Só Ele isso. falou. É o que eu né? sei fazer. Agora, e essas mulheres? Ai, que vão atrás dessas pessoas loucas. Essas que... mulheres que. São, você sabe que o maníaco do parque durante anos foi, foi campeão. Parece que até hoje, Foi viu? campeão de cartas. Sim. Hoje deve ser e-mail, sei lá. É. E ainda mais que o ano que vem tem documentário, livro, série dele, de meio não sei porquê. Vai ter, ele vai ficar mais famoso ainda. É vai inacreditável voltar a ser. isso. É inacreditável. Você sabe que ele casou, né? Casou. Uma advogada, não foi? Não sei o que, que ela era, só sei que ela vira depois para se separar, né? Porque dela ela vai ter relações íntimas com ele. Uhum. E aí ela pede pra se separar porque fala que ele é um pouco estranho. Ah, eu esperava que, o quê? O que é isso? Esperava o ele quê? Ele não veio com bula, ele veio com Wikipedia. E, exatamente, <laughs> ele veio inteiro, inteiro. É inteiro. Meu, Amiga, não, essa, be... daí, essa, essa daí, essa daí, ela, tem de assim, ela não tem desculpa. Ela poderia terminar porque ele, não sabia. É, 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 ele se tornou anjo demais. É, Exato. Eu, <laughs> eu queria aquele. É, eu, eu queria, queria aquele. Eu queria que ele me arrancasse agora falar isso? Não, é o serial Killer de Goiânia vai é lindo, né? Ele é, é lindo é. É... E ele é ainda. Ainda é, né? Ele é lindo, lindo e ele é danado. É. Ele sabe de luz. Ele chega de... para dar entrevista. Ah, é verdade. Ele, ele fala busca assim, a luz. É verdade. Essa luz. É, é... a sua luzinha? É. É luzinha? É a luzinha. A luzinha. A luzinha. Ele vai falar assim: não, não, aqui esse contra. Tá pegando... não, essa é mais para lá. Essa câmera aqui, porque a ele mu... ele... é melhor. Ele dirige. A cena. A cena. A cena. A entrevista. Aí uma mulher casa com esse cara. Ele ia casar, mas não pode, porque parece que é o seguinte: a mulher que ia casar com ele também está presa. Pelo que eu entendi. <laughs> Maravilhoso, tá? Eles se conheceram por Lili carta, uma, conhece, é, uma coisa que Lili se conheceram Maravilha. por carta e tal. E a. Pelo que eu entendi, você pode. O maníaco pode casar com uma mulher que tá fora. Não. Mas não com uma mulher que esteja presa. Entendi. Pelo que eu li na matéria, não, ele não, não casou. Tem, tem uma regra, né? É É uma lógica. Que é uma lógica. É, até porque deve ser difícil também, né? Mas como é que você faz? o encontro íntimo. Exato. Vai sair da uma tá presa da lá, com outro tá preso aqui. Não. Tem algum encontro de homem com mulher não? não, não tem. vai dar. Mas o que, que você acha disso, Beto? Essas mulheres que querem é, o perfil dessas mulheres, né? Eu, eu tenho uma visão muito clara disso. Mas você é... tem da experiência de ouvir histórias? Não é o. Olha, eu tenho uma coisa, Beto, que eu falo direto, né? Acho que eu, até o vocês todos que trabalham com isso, deviam me pagar um merchan. Tá. Eu ah. digo que todo mundo devia, por obrigação, por lei, fazer hum. terapia até os 30 anos. Só até os 30? Não, no mínimo. A é, não pode exigir pro o resto. É. Né? É. Porque eu acho que se a gente fizesse terapia, eu fiz, tal, sei lá. Esse, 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 esse querer, o seu desejo, o seu querer, ele vem de uma série de coisas Sim. da sua existência. Se você não vai para a terapia para se entender. Você vai só repetir erros, erros, erros e vai buscar em outras pessoas coisas ruins do seu passado. Desculpa falar assim, você Mas, se é, entender, mas é uma coisa assim. A ausência do se conhecer faz você se achar. É, assim, é fetiche, como disse a namorada do Daniel Cravinhos. É. Que foi casada com ele foi o fetiche. Não dela, mas ela diz que as mulheres que buscam os homens e têm eu um fetiche. Vi ela falando isso, que busca esses homens. Tem que o fetiche. Cometeram crimes horrorosos. É o fetiche de você estar. Será que você acha que é estar à beira da morte? Ou será uma que, uma que não tem? Perigo, é, eu acho que o tem perigo. um grupo que é assim. Mas eu acho que também tem um outro grupo que é assim. Eu vou é, regenerar esse homem. Sabe aquelas mulheres? Ah, que o amor salva. Aí ah, você vai cair no senso comum das mulheres que é, são abusadas porque elas têm um poder, uma necessidade de. A culpa é minha de ser assim. Exatamente. Exatamente. Mas é, eu, né? o meu amor vai, vai me curar ele. ele. Então, assim, não, não é que ele. Não, deixa eu te explicar. Ele não é uma má pessoa. É que, é que ele tem tantos ciúmes que ele bebe. Exatamente. Só quando ele bebe que ele bate em mim. Mas eu, eu vou, ele precisa de mim. Porque se eu sair, Aí, ele, ele vai se matar. Ele Exata... já me falou. Exatamente. Então, você vai trabalhando nessa, nessa, nessa teia que o abusador faz. Exatamente. Só que a diferença é que uma coisa é: eu e você começamos uma relação e eu começo a abusar de você, e eu te coloco que eu digo que você não começa uma relação abusiva não tapa na cara né porque nunca. você chegou não um tapa você pega nunca. uma cadeira e me taca na cabeça Essa, não ah, ele é sempre sedutor. muito sedutor até muito. chegar na ele é sedutor cara, com você três vezes mais sedutor com quem está à sua volta porque quando você for lá pedir ajuda Vou falar vou não falar... mas ele é maravilhoso até maravilhoso. o momento até o momento até o momento que você vai começar a seguir todas as regras que ele colocar Exatamente. mas que eu falo que é assim muitas vezes é assim né na primeira vez, assim, ah, não sai hoje, não, vai. Isso mesmo. Ah, tá tão gostoso bom a gente aqui. Gostando é. de você, gente, o que, que você acha. precisa do outro? Não é uma coisa assim? Beleza. Aí a segunda vez, assim, não, não não tô afim, não, não vamos sair, não. Terceira é. vez, vai sair porra nenhuma. É, vai ficar aqui, é, então, cara. Tira essa merda dessa roupa, você ex tá louca? Quer? Tá querendo ex dar pra quem? Exatamente. Quando chega, só que pra chegar no terceiro, você foi subindo e ele vai se testando. Se aqui... Vai, permite... Você filha pra assim, permitiu. comigo você não fala assim, não, me perdoa, sabe o que que é? Aí eu tô ele, tenso. Vai, ele volta pra cá, né? É, tô tenso, aí tô ele estressado. Isso. O dia que ele te ele dá o tapa ter... na cara, aí você tem a certeza de que você mereceu. Exatamente. Se você permitir. Eu fiz o caso agora da Mariana Ribeiro, que tá estourando no canal, da... ela levou 18 facadas do cara. Qual foi o caso? É Mariana? agora aqui do Rio de Janeiro, de. Eu de... não sei, não São gente... Gonçalo, se não me engano. É daqui do Rio, uma história. Na muito... frente dos filhos? Não, ela tinha. Não, não. Ela tinha dois filhos. Essa ficou viva. É, essa ficou Viva. Essa vício, a moça é ficou viva, a Mariana. Bem. E é uma história. E ela é muito interessante porque ela tem o relato da Quantos mulher. Anos, ela Beto? deve ter uns 35. Tá. Uhum. Ela, ela, ela traz o relato. Ela é a voz da vítima mesmo. No sentido assim. Eu deveria, na verdade, estar entrevistando a mãe dela. Uhum. Mas ela consegue, então, por estar viva, trazer todas essas fases desse namoro. Essa escalada. Essa realidade. Essa é uma mulher para as pessoas, para as outras mulheres é, é, entenderem o que, como é que funciona. vai. E ela vai me contando exatamente isso assim. Eu não percebi, Ele vai afastando os amigos. Ele vai, não sei o que lá. Daí, quando ela leva. Uma, quando ela, ela, ele, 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 ele corta a cabeça dela de tanto bater na casa da mãe, que a mãe acha que eles estão transando violentamente, e ela fica batendo na porta. Minha filha, por favor, olha o respeito. Ela. Ai, mãe, desculpa, ela tá cortada e tal, porque ele está batendo nela. E, a, e ela fala. E ele daí, ele tá, começa a chorar: Olha o que você faz eu fazer. Olha o que você faz, eu fazer. Isso mesmo. E ela vai Gente, e tal. Que Até que quando ela resolve que ela precisa acabar mesmo, ela senta para conversar com ele, ele levanta com uma faca tum, e dá uma tum. primeira aqui. E deu 18. E ela vai conversando com ele, fala assim: olha, eu, eu entendo, você tem toda a razão. Ela recebe 18, 18 sua... facadas. E vai conversando para Pra durante. ver se ela consegue. Ela foi muito inteligente. Ela fala: você tem toda a razão. Eu, eu mereço tudo é. o que você tá fazendo. Você tá certo, eu é que fui errado, mas meu amor, eu agora preciso ir pro hospital. Porque senão eu vou morrer, você, não... você quer que eu morra? É. Aí ele ficou olhando pra casa, ela falou assim, eu te juro, eu não conto para ninguém que o que você fez. Aí ela é, consegue ela sobre... sair da casa. Aí vem o pior. Aí você acha que... Já, já tá, está é, tá salvo, né? conseguiu correr. Ela, Aí você vem a desumanidade do mundo, né? Porque quando ela tá, ela tá toda desfaqueada, sangrando muito. Uhum. E aqui ela tava jorrando sangue, ela segurando aquela, aqui. Aquela... E ela chega e começa a pedir ajuda na rua. As pessoas, Ninguém ajuda. As pessoas saem. sai, sai. Sai, daí ela vai para um outro ponto, de, final de ponto de ônibus, tem um monte de ônibus. Ela chega, por favor, gente, liga pro 190, um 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 Liga, Ela não tá pedindo para se pegar, as horas. ela fala assim, liga, por favor, para uma ambulância. Olha a mulher, olha ela. Filmando! Filmando filmando ela, ela tenta entrar no ônibus pra pedir ajuda, o cara fecha a, a porta, porta na cara dela, Mostrando e ela fala é. eu comecei a ficar com muito sono sim, que a pressão é. vai aí, baixando exatamente. ela começou a morrer, é, exatamente. e ela falou eu pensei assim, eu vou dormir só um pouquinho daí eu levanto e, e eu vou, vou. vou. Peço, ajuda. ela deita no chão aí vem um senhor e fala assim, calma minha filha, calma que eu já chamei a ambulância uh -huh. aí ela acorda cinco dias depois no já hospital, coma. em coma, tudo com a família dela, dando ela como desaparecida já, Aí encontram ela no hospital. E quem está no hospital para ver ela? Ele. Ele. Porque na cabeça dele, ele devia pensar assim: primeiro, se ela morresse, vamos falar que ela foi, foi assaltada. Assaltada. Porque é. as coisas todas dela ficaram na casa dele. E perguntaram para ele: cadê ah, a gente? Brigou e ela foi embora. Uhum. Não sei o que ela foi. Então, foi. Pegou um alguém Uber. fez. Alguém fez alguma Uber. coisa depois. E ele também estava procurando por ela. Sim. E ela e ele deu, deve ter tido uma esperança também, assim, ela não vai lembrar de nada. Porque não tem aquela coisa. Ela falou coisa. que não é. ia falar. E também é. falou, tá, vai que ela tá, vai que eu domino tanto exatamente. ela, exatamente, eu não tinha Olha pensado nessa de, possibilidade, de poder, de poder real, né? Exatamente. Ela não vai eu falar, não falar puto. nada se, para se ninguém. Ele tinha tanto medo, ele não ia deixar. É verdade, ele é acreditou. Eu, falar, eu não tinha falou. pensado nessa possibilidade. Ela é tão boba que ela vai falar é. realmente. E aí ela conta pro irmão e ele sai preso do hospital. Ele tá preso até hoje. Então assim, é, é isso foi ano passado. Ela ficou sem voz, porque ela ficou. Claro, ela lógico, voltou, ela ficou ela Agora sobreviver. ela voltou. Agora ela tá bem, uhum. tá bonita, no sentido da vida. Você percebe que ela voltou a ser uma mulher que ela devia ser antes. Antes. Que é o que atrai também, é o que atrai essas pessoas, né? Com certeza, ah. com certeza. Agora, respondendo a sua pergunta do do, do, do do maníaco, eu acho que é, é é o prazer do perigo é se sentir vista. é ah, nada, a sua mulher do maníaco do parque. É uma celebridade. Ela também é. se torna uma celebridade. É uma né? Entendeu? É, é querer fazer parte de um crime? Porque, por exemplo, você tem a história da Monique, chama Monique também, uhum. do francês, eu esqueci o nome lá, aconteceu da, da, na França, que essa mulher começa a se corresponder com um homem na cadeia, que ele estava preso por nove estupros. E ela conversa com ele. ele. Na verdade, ela queria entrar no crime com ele. E ele gostava de estuprar virgens. Uhum. Então ela, ela e ia a buscar, a ela ia buscar. A ela virou para ele a grande máscara social, Sim. porque eles casam, viram um casalzinho certinho e ela ia buscando as meninas virgens. Ela via essa menina ela era virgem. Ela, ela, que ela fazia palpava. a inspeção. Ela a inspeção. Uhum. Ela fazia a inspeção. Aí ele come... aí depois de que ele começou a estuprar, ele começou a matar, Sim. porque. Já, que já vamos. Tinha já uma vai seguir, e ela ia ajudando, mais, né? vira uma loucura dois, sei lá o que que é. E a do Ted Bundy também com a. Ah, com aquela a... mulher dele, você acha que era parceira dele? Ela, só, ela nem sabia. Mas ela, ele estuprou, inclusive, a irmã de, dela. Ah, isso eu não sabia do Ted é. Bundy. É. Eu sei que tem um documentário da, da ex-mulher dele, da filha, na Amazon, muito interessante. que Elas contando é. que elas não sabiam. Mas de, que ele foi bem a cara. E ela era a cara da vítima que ele procurava, hein? Não é? Ele cria uma máscara social em cima de uma vítima que ele procurava ali. Você tem casos. Aqui no Rio tem aquele. Como é que é a Val e o. Eu fiz até no canal. A, a mulher. A, de, como é? Ela é da, da década de 70 aqui do Rio. Que é o Val tem Bill. Vanny Bill, Val Aquela. Bill. A Fera da, a fera da não, Penha não? A Fera da, não, da, não. da Penha é ótima. Ah. A Fera da, a fera da, da Penha, Penha, Penha é uma história bem ah. interessante. É. Mas é, é, que eu esqueci só o, o nome. Que é um casal que os dois se conhecem. Uma mulher muito bonita, um moço muito bonito. E eles começam vão casar. Mas tem um problema, ela não é mais virgem. Uhum. Aí ele fala... Uhum. Se, se, se você não tiver mais passado, você volta a ser virgem na vida. Então, vamos matar seus ex-namorados. Que eu acho que era uma perversão maior ainda. Eu acho que assim... É porque ela ia buscar os namorados, Jesus. eles iam pra praia. Ela começava a beijar ele, ele vinha por trás e matava ah, o cara. Então, pronto. eu acho que ela devia estar beijando o cara de olho aberto, olhando para ele Olhando chegar. Imagina o sexo ah. que eles faziam depois. E se não faziam até com um cara morto ali? Morto. É uma coisa muito doida. Então, e, ele, e eles mataram os três ex-namorados dela, uma coisa assim. É, pra assim, tirar, a, pra é tirar. Qual a motivação? Tirar o seu passado para você voltar é a exatamente. ser virgem. E depois buscar outra, né? Porque Depois é. você com começou certeza. a matar. Com certeza, é. com certeza. A gente vai no prazer da morte. Eu, eu acho difícil essa situação. ela acho, vai ser minha última, tem... né? Quem? Como assim? Ele... Aí ele matou todos. Todos os ex-namorados. Até, ex é, até chegar, dela. Aí chegou. Aí ela mata perdeu ele. Perdeu o sentido. <laughs> Ou ela mata ele. Ou ela, ela ele começa mata ela. a gostar de matar ex. é. <laughs> é, eles Exato. ela mata ele. Ah. Vou... Não, agora agora a partir de agora, Agora a gente vai começar a matar só ex. É. ex. Sozinha. Só ex é. né? E, ah, também pode ir pra essas coisas. Pode também. Então, pra onde iriam, não sabemos que eles foram presos. Agora, mas... tem uma coisa que eu fico, me penso, eu fico pensando muito, por exemplo, essa questão hoje de todos esses casos virarem série, virarem. O que, que você acha disso? Eu ben? acho legal no seguinte sentido. Por exemplo, se você pega a, o Dammer, por exemplo, uhum. não é uma série que eu gosto como eu sou fansaço do Ryan Murphy, uhum. mas fanzasso mas não é uma série que eu acho que ela é fidedigna ao serial killer. Ele, uhum. né, pelo tudo que eu vi do, do Jeff Dahmer, ele não tinha aquele abocó do feito pra, ali dentro da série ele era muito mais interessante. Ele era um cara, gente, ele matou um monte de gente, não é à toa, não é como exatamente, exatamente. um bocó Exatamente, exatamente. Ele tem muito não foi mais como idiota. Você vê é, as entrevistas é. daquele cara, eu penso, será que eu não cairia na cantada dele? Claro que eu cairia, porque o cara tinha ele era bonito, de uma serenidade, de uma coisa. Mas o que eu achei interessante do, do, do que eu acho, por exemplo, que é a, a, a dar dignidade às vítimas. Uhum. Pela primeira vez você tem a biografia de quem morreu pelo Jeff Dahmer e dar dignidade a todas aquelas pessoas, então eu acho que uma série como essa é, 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 é muito, muito legal, assim, como ele fez também brilhantemente essa é fantástica que é o American Crime Story do Versace uhum. eu, sim, sim, pela primeira isso, vez a isso. gente sabe quem é. são as pessoas que morreram ainda mais, que você entende que a polícia não ia atrás do cara que tava matando, é porque é um monte de viado, deixa aí. Exatamente. Como o Dahmer, o Dahmer era um monte de preto, era não sei o que lá, era deixa uns, aí. Ah, imagina que eu vou ficar preto. Ninguém vai sentir falta. Então, você redignifica as vítimas. As você vítimas, coloca elas entendi. de volta no, no local. Na cena. Na cena em si. Ao mesmo tempo que você tem... E eu terei sumido na escuridão, por exemplo, que é um. Você já viu essa série? Uhum. Ah, e quando? Não vou contar. É, né? não dá spoiler. Porque Tem um spoiler muito forte se eu der, mas você tem a trajetória de uma mulher interessada em descobrir um serial killer e ela descobre. Uhum. Então tem uma série de coisas. Então, eu acho que você tem nessas horas, em séries bem feitas, em, em coisas bem. O crime ele pode ser muito interessante. Se você se utilizar dele. Para uma discussão na vida das pessoas, até que ponto eu me põe. Em mas risco. Não é uma exaltação. Não, não, acho que Exaltar nunca. Exaltar o, o pelo porque, por crime pelo crime. por exemplo, não. a Suzane ganhou dinheiro com aquelas, aqueles filmes, versão 1, versão 2, versão 3. Não, não, não. que eu saiba, não. Ganha notoriedade. Porque é, ela e conseguir... ela já é, né? Ela é uma diva do crime. <laughs> é. Ela, ela é. Uma diva, adorei. Ela é a diva do crime, não adianta. É. Ela é uma coisa, é uma estrela do crime, mas se ela é criminal. A, a Elise Matsunaga, eu não sei se, se ela ganhou, eu já ouvi falar que ela ganhou via direitos autorais, de imagens, é isso e aquilo. É, seria isso. Porque assim, ela deu um monte de imagem dela, oh. e daí eles compram, na verdade, os direitos de imagem. Você não paga, não sei. Essa é uma série, por exemplo, que eu achei interessante. Porque aí eu pego até uma, um paralelo com algo que aconteceu. Quando a Cláudia Rockler matou o marido depois no freezer, agora em novembro do ano passado... Eu estava em casa no domingo, 8 horas da manhã, estava com meu telefone, era o advogado dela falando: olha, eu, é, eu tenho uma assim, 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 eu gostaria de, de. Você quer entrevistar ela? Ela vai se entregar amanhã. Eu uhum. nem sabia de estar, porque tinha saído uma notinha desse tamanho. Falei, deixa eu pesquisar o quê? Eu falei, quero. Porque ela queria ter o controle, com toda a razão, da versão dela. Entendi. Ela queria contar o porquê que ela matou, qual a motivação que ela que levou ela a aquele ponto. Uhum. Algo que a Elise Matsunaga nunca conseguiu ter. Se você olhar lá atrás, toda a história dela foi contada sempre pelo delegado, uhum. pelo perito, pelo pastor. Pelo pastor, pelo uhum. advogado. E ela sempre saía nas fotos com aquela cara de gelada. Eu não sei nem uhum. se ela era psicopata ou não, mas eu digo o seguinte: aí você pega o livro do Ulisses, que conta a história dela. Da... E você uhum. pega a, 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 a. O documentário. Vou te falar. Hoje talvez ele se fosse inocentada, ela não seria presa porque uma... é, ah. ele tem uma coisa da construção do seu assassino. O Marcos ele era tão desprazeroso para as mulheres. Ela tem um ponto. Se ela só tivesse dado o tiro, é uma okay. coisa. Quando ela esquarteja, joga e fora. Sai com a malinha e pelo fica elevador. uma semana com ele vivo. Uhum. Para os pais, é demais. Você vai isso, vendo um isso, gelo, de... isso. você vai falar, a que você tá me perdendo, aqui que você tá me perdendo, é a que você tá me perdendo. Porque eu acho que aquele tiro ali foi de violenta emoção da vida também. Ele levou, ele era muito maldito, né? Com as mulheres também. E a Cláudia Rockler traz isso. Eu vou te falar, a entrevista dela, se você ler os comentários do canal, é 98% é a favor dela. Por ela ter matado o marido e jogado no e freezer. Por, co... por que que. O... E aí, o que eu digo de novo: a construção do seu assassino. Uhum. Quando a gente pega uma história do crime com essa viés, pra você poder. Uma coisa que eu gosto também quando eu leio, ou quando as pessoas comentam comigo, desde que eu comecei a assistir ao seu canal, eu percebi que eu estava numa relação abusiva e eu uhum. consegui sair dela. Você deixa muito claro. Isso muito, é muito, muito legal. Bem feito, com Carlos, inclusive, é. vocês batem. Isso é, é muito legal. Quando você consegue que uma pessoa que está assistindo se veja, uhum. porque ela está nessa história. Você salvou uma pessoa de alguma maneira. Com certeza. É. Com certeza. Isso é Você ba... evitou eu uma não... morte. Ou até uma tristeza uhum. desnorteada. Você viver o resto da sua vida. É, é... Eu, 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 eu nunca abri o canal pensando que seria uma mas coisa tá dessa, acontecendo, mas está isso. acontecendo. E eu acho isso muito. Muito bacana. Muito, eu gosto Aquela muito coisa do Schindler, né? Quem salva uma vida salva salvou, a, a humanidade. Então, que bom que ela não se tornou uma Elise ou que ela não se tornou uma Tatiana Spitzner. Concordo. Que bom que ela não matou e que bom que ela não foi morta. Exatamente. Concordo. E que bom que ela se entendeu, porque eu acho que também tem uma coisa que as pessoas em relações abusivas elas precisam de terapia, porque você vai sair de um abusador e vai entrar em outro. Se você não entender o processo, a rota, né, que não leva... adianta. Exatamente. Se você não fizer terapia para você deixar de ser quadrado para quadrado virar triângulo para quadrado não entrar mais. Uhum você vai, você pega histórias de mulheres ali, você pega o passado delas, elas repetiam Sempre. com outras, com outros namorados. Uhum. É, não é que assim esse cara foi abusador, todos foi Só foram. escalonando. Pra só abusadores. Foi ela foi aumentando a tolerância foi piorando, e foi entrando é. novos abusadores. E aí é muito, é, é bom que as pessoas. É, então eu, eu acho que assim tudo que é produção de crime. Não esses, essas coisas que fica lá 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 não não estou falando quando a gente eu gosto muito de falar do comportamento humano dentro eu do Eu que aí vale a pena para que você é, crie identificações para que você abra novas portas que eu, eu não sei qual foi o caso há pouco tempo foi que é mais agudo não não tem ah, aqui. tá aqui é, alguém um menino foi preso que matou uma mulher de 60 anos numa casa. Uhum. Vocês vão lembrar disso? Não, eu gravei eu Já tô fiz, lembrando. Eu fiz ali em Barretos. Isso mesmo. Mas isso. que é o nome dela? Esqueci. Agora eu tenho branco nome, esqueci é. Que ele era o. É tipo. Ele, o, o ela contratou ela coisa, é, da casa. E riradinha. aí ele sai da casa. Muito engraçado. Minha vida é uma série ah. da Netflix. Minha, ah. minha vida vai estar. Eu vou falar, eu vou revelar. Minha, ah. sé, minha ah. vida daria um, uma ah. série do Netflix. O que, que é isso? Aí a gente vai pra... Que... Então, só sobre esse caso, eu até entrevistei... A gente fez uma live, fiz com a doutora Rosângela e a gente entrevistei até o advogado dele, ao vivo. Eu vou fazer uma outra entrevista com ele agora. A versão dele é que sabe que ele era meio que namorado dela, né? Mas eu falei, mas ele não é gay? Ele tem cara ah, de... Se ele não é... Não, detalhe, ela conheceu <laughs> ele como travesti. Eu falo travesti porque ele se auto-intitula travesti. Ah, ele, ele falou isso. Ah, ele era travesti. Ele era uma travesti. Ah... E ele, ele, gente, ele fala que era travesti, então eu posso é, falar. Exatamente, é. você não está ah, botando não tô, palavras. É, na eu tô, ele, ele se auto-intitula. sempre pergunto: como você quer ser chamado? É. Gente, me fala, te chamo do jeito que você quiser. Não, é. Por mim, não me machuque em nada. Eu só não quero. Com certeza. E depois a pessoa sabe: como ele estava falando travesti, não, não. ele pede para ser chamado. Bom, e ela conhece ele como uma travesti, mas segundo a versão da defesa, ela teria levado ele para lá. Para ser meio tá mas também para ser meio amante. Ah, não sei. Aí eu vou usar só a investigação é um fetiche, para contar. Né? Mas o que é mais chocante é que a sensação que você tem é que ele mata para se tornar famoso. Mas é isso. É isso pra que a Ana tá, mim, tá isso falando. É a coisa mais é, claro. Tá a Ana, falando, quando pegou, no tá primeiro quando? momento, ela falou. Falando. É. é isso que eu tô falando. É, até a thumb que eu pus nesse caso é matei para, se, para ficar famoso é. matei para virar um seriado. Da a Ana quando pegou, a Ana falou. Ah, não, matei para virar sério da Netflix. Foi é. esse Netflix, a minha tâmbia. Porque foi é. isso que ele falou. É. Foi. Literalmente foi o é. que ele falou. Aí eu olhei. E aqui, ele aparece, eu... ele adora, né? Quando não, vê as câmeras. Mas ele... quando ele vê as câmeras, ele chega a virar. Ele, ele, ele... Virou a Miss, ele só falta ficar só... fazendo oh. assim com a mão. É. Exatamente. lá, a Rainha Elizabeth. Rainha Elizabeth. E ele e, e, e. Eu concordo também que tem uma coisa. Até que ponto, aí eu te jogo a pergunta, até que ponto o um narcisista da vida pode vir a. a, a, a... Porque você tem pessoas... Por exemplo, tem um caso que vai entrar, que eu fiz agora o comentado que é da Gay Soul, que o menino, além de tudo, ele escreveu... O menino, porque tinha 18 anos eu matou, a menina de 19. Ele cria um manifesto dele lá, e é uma, uma, um horror, um texto mal escrito, mas claramente ele está dizendo o quanto as pessoas não lhe dão o valor que ele deveria ter. Entendi. O quanto ele é incrível... Uhum. E quanto que as pessoas não percebem isso nele, quanto essa sociedade, não sei o que, lá Injusta. porque ele é do, uhum. do cacete. Então ele foi criando. Ele escreve: você precisa ter uma máscara social. Ele é um, é, uma, é, uma, é, um, é um guia de como se tornar um psicopata. E ele, a sensação que eu tenho é que ele também mata, tanto que ele mata a menina, grava a menina morta, quase degolada, joga a câmera pro espelho, ele se olha no espelho, ele faz assim. Ele pega e ele vai falando, olha o que eu fiz, olha que bonito, tal. E é isso aí, não sei o que lá e joga no Instagram. As pessoas começam a achar que é mentira, que é uma piada. Sim, é uma sim, piada. Ele faz vai... um outro vídeo. Fui eu que fiz e eu que fiz ela tá morta, eu matei sim. E não é uma piada. Não é uma piada. E aí ele fica super feliz quando chegam as câmeras para ele, ele fala não, não, não tem nada de louco não, eu fiz porque eu quis mesmo. Mas por que que você matou ela? Porque eu quis se aí ele é o manifesto dele você vê Tava o seguinte tudo ali ele vai fazer o que for necessário para ter para ter um nome conhecido não interessa se para bem ou para o mal mate mas aí você está falando narcisismo narcisismo ok mas narcisismo mais perversidade não, aí vai dar o teu é, psicopata é. psicopata, é. É. psicopata. É. né até que ponto vai o ego da pessoa de querer ser conhecido no custo que custar até onde as pessoas hoje vão para se tornarem famosas por um por o quê? Por exemplo, eu, tô, eu, eu adoro ser parado na rua, uhum. não porque ah, agora eu sou uma cara conhecida, porque a pessoa gosta do meu trabalho. O seu trabalho. E é de verdade. Ah, então, não, mas é isso que eu tô fazendo. É é um dá prazer. Isso dá prazer, porque você está tendo uma recompensa, não é por você. Tanto é que eu demorei para pelo... botar minha cara no vídeo. Eu mas não... é pelo seu trabalho. Eu, eu, é o que eu estou é... dizendo. Ninguém vai me parar. Porque eu faço um frango com quiabo. Exatamente. Entendeu? É, é, é uma, porque casa, porque é é uma... não, porque é, é, não, não é. ser conhecido, eu acho. Não, mas é. <laughs> fábio Entendeu? É. Ela é. começa a chorar se ela vê o franguinho ali, ela já começa Você? a ver. Ele... É, Ela não come esses bichinhos nenhum. Como que é, menina? Mais não. Com, não. Não. Manda pra mim, eu como. Tá bom, não tem <laughs> problema. Eu ando bem no japonês? Não, o japonês, japonês ela como, até como, come como, bem. Como. É. Ah, não. Não, os peixinhos, é. os peixinho, bem. Ela Porque eles come. chegam diferentes, né? É. A gente não percebe. Palhaço! É. <laughs> <não> é. <laughs> <laughs> eles vêm com arrozinho, assim, desse é. tamanho. É. É. é, é, é. você é. nem percebe. É. Palhaço! <laughs> é, não, gente, eu, talvez numa outra encarnação da vida. Não, mas e... sem discussão. Não, não mas eu é, não consigo. Todo frango mundo. com quiabo, não mesmo. <laughs> eu lembrei, eu falei, não, mas aí não é bom. Não, não vai vai saber já, mas isso de você ter o um reconhecimento é trabalho É maravilhoso. Agora, eu vou matar pra ser famoso. É, não. Mas é a cultura do Big Brother da vida. Da, da, de uma você. série de coisas que as pessoas fazem. Concordo. Antigamente, o que, que era, né? Antigamente a. Eu não consigo nem lembrar o que, que as pessoas faziam antigamente pra ficar famoso no Cusco que custar, pra ter os seus 15 minutos é de fã. E eu, eu sei lá, tinha naqueles... Você muito. É, você não massa num show de calores do Silvio Santos, mas você teria. Mas é algo. pelo ridículo. Mas você ou é Chacrinha, ou algum o bacalhau, um bacalhau. É, é. Um E a fulana que é. ganhou. É. Mas você tentava ter um talento. É. A fogueteira. É. A fogueteira. Que a fogueteira. Que era, mas que ela jogou... foi para Playboy. E foi a pra Playboy. <laughs> Aí você <laughs> tinha Playboy na época que é. fazia assim. Porque essa a lição. fama era para isso, pra você ir para algum negócio desse. Hoje você vai, hoje você tem um programa que eu acho até interessante. Eu vi uma ou duas edições. Que é uma coisa quase um. Mas hoje as pessoas já chegam preparadas nesses programas do que tem que se fazer para. Tudo. Não, já chega com Lacrar. assessoria. É, o que é isso? Assessoria, o Instagram tá Beto, bombando. Beto, quando você começou a ter uma assessoria? Eu? Não é. tenho pois é hum. também não aí você liga para alguém eu mando recado pessoal para pessoa também, não, ah, aqui para Aí a pessoa fala, tá bom, então eu vou encontrar o meu assessor. Aí você fica com o assessor que tem um outro assessor, assessor do assessor, assessor do assessor. Não. <laughs> fala assim. Aí eu volto para falar com a pessoa e falei, olha, eu acho que tem excesso de assessor e de e-mail, porque eu não consigo, não consigo fiz, chegar em continuo. você. Não, isso eu acho impressionante, como as pessoas elas vão entrando nessa vibe muito dos agentes, de não sei o que. Mas sabe o que eu acho? A gente está vivendo o auge disso. É, às vezes. Dos cliques, às vezes, é. do, do sucesso a qualquer custo. Ah. Do, do, do tipo, você só é valorizado se você é foda, se você tem. Se você é homem, você tem que ter musculaturas, você tem que ter não sei o que lá, ah, você tem que ser foda, o tem que pão. ter um super carro foda, Se você é mulher, você tem que ser um cabide que se feche com, com a. Gri... É. Cara, não é sustentável. Não, não é sustentável e é uma coisa assim, e, quando, e deve ser enlouquecedor pra quem não consegue ser. Uhum. Porque é uma coisa assim, eu. Claro, eu vejo as minhas redes sociais porque elas são meu trabalho. Uhum. Tanto que eu já muito pouco, eu posto muito pouca coisa é, da minha é, vida. É verdade. Porque eu acho que a minha vida pessoal, até as pessoas. Até uma coisa que eu estava falando: que eu transformei o canal para meu próprio estúdio ali num, num, num caminho do, da minha casa, que as pessoas gostaram de ver minha casa. O Detector entra é. sem queira, então eles gostaram dessa intimidade. Só que eu não vou trazer toda a minha intimidade. Claro. Porque não, acho que não, não pode ser que não uma dá. pessoa Também... me é, interesse por toda a minha intimidade. E eu nunca fui de me expor mesmo, então não é agora que eu vou começar. Agora, eu fico imaginando pessoas que querem ter não sei quantos seguidores da vida. E aí, compram seguidores, Compa. compram curtidas, porque aí, porque aí é um exercício muito doido, porque não adianta você ter um, ah, então tá, eu compro, vai, então eu vou ficar com 50 mil seguidores. Aí não mas tem você comentário. Tem 20, você tem 20 curtidos? É. Não bate. Mas não bate, o não. Negócio é. Ou tá você batendo. não tem relevância nenhuma. É. Então, seu algoritmo é péssimo, ou você comprou. E é fácil, você entra no seguidor da pessoa, Ela tem um monte de gente da Arábia. Não, não sei, mas coisa fantasma. totalmente sem péssima cabeça. Ah, com dois seguidores, tudo compra. Aí a pessoa começa a comprar curtido. É. Porque você. Mas é caro. É. Você, é. Mal, é. É. E é mentiroso. E não é, é de verdade. Não. não não é, aí é, você não tem comentário então você fica, uma, é uma coisa que foi começando é, ficar... uma coisa é, você tem que ter a curtida e tem que ter comentário com é, comentário tem... às vezes nem tem tanto, mas não, você tem que é, ter um equilíbrio ali você precisa ter relevância para quem quer ver você, exatamente agora, o problema é quando ninguém quer ver você, mas você quer ser visto, então eu compro de alguma forma, porque para você que sem querer entrar no meu você vai me achar com bastante gente então você fica aquela coisa meio desconexa, assim. Você fica. Você vê é o desespero das pessoas em quererem ser, nem que seja de mentira, mas. para que mim... seja de mentira. Mas pra quem? Pra quem? Pra irmã ver? Pra... Hum. pra colega. O marido da, da, pão. Da, do... Porque é uma coisa assim. Não é tem tá... nem aqueles golpes do. É mentira. Aquelas pessoas que botam. Ah, apliquei meu dinheiro com a fulana. Ai, tá pelo lá... amor de Deus. É. E a gente tem que limpar aquilo, né? Não, Porque inferno aquilo lá. Toda hora, hora aquilo, aparece aquilo letra. lá, gente. Olha, se você passou ah. de 100 comentários, eles já acham que. Não, agora ah. esse pessoal tá. Aí vai lá, o robozinho entra. Aí você, isso. ai inferno, aí você bloqueia, dá erro de bloqueio, eu não sei que tanto dá erro. Também, de bloqueio. É. Aí você tenta <laughs> A Gente, limpar, bota alguma apaga. coisa séria, e não. Que e a mulher de cabelo azul vendendo um negócio de jogo que fica botando O ai que inferno, um essas que coisas. Que é aquilo? Que é isso, aí você bloqueia vezes. e o troço volta. volta. Não, e fala volta. assim, obrigado por, por denunciar. Tá bom, mas no é. um dia seguinte tem é outro. Não, tem quilos de outro. Com a, a mulher mesma de foto, cabelo azul, gente, de e eu não É de bônus, é, é. E aquilo eu não... saio compartilhando quem põe story e às vezes eu falo, não, esse... É. É. Esse não pode, porque é a mulher do cabelo azul. Que ah, ela tá, tá caramba, eu... gente, vai ser assombração. É. Ah. Né? é um inferno, mas e, e, e essa... Eu acho que uma pessoa pode chegar a matar. Mesmo pra ser acho. famoso. Não, não tenho dúvida. Sim, Eu entendeu. não tenho dúvida. Porque assim, o raciocínio de algumas pessoas é muito é, pragmático. Bom, aquele cara a, matou, tá lá. Tá fazendo sucesso. Eu vou pelo mesmo caminho. O que eu só não, que eu só assim, a gente fala da Susana ser e Serdiva tal, eu só espero que de verdade as pessoas não não não, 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 não façam porque gente ela, ela matou os pais. Amor, amor presta atenção. Ela quando foi o pra Bruno faculdade... do Flamengo quando saiu o povo tava tirando foto com ele. Mas o Bruno já era uma celebridade. Ele era um jogador é. de um time zasco, que é o Flamengo. Ele já vinha ele, ele, na... ia pra ele era para seleção. Ah. Eu acho que o Bruno, ele, na, que muitos falam assim, ah, seja jogador. O Ulisses fala uma coisa que eu concordo com ele. Ele fala, o problema desses assassinos é que eles querem ser públicos. Eles querem ter é. contato com o público. Não pode. porque quê? Porque não pode. É que nem essa história de Deus. Cara, é o seguinte: você quer usar a religião para se sentir um pouco melhor, para Diminuir a culpa que você deveria sentir, Mas beleza. Fica de você. Mas você vai lá, você senta no banco e vê o padre falar, você senta no banco e vê o seu pastor falar, levanta, aleluia, irmão. Agora, você querer ser a voz de Deus? É. Porque todos eles querem ser o pastor. Exatamente. É então, o Grêmio de Exatamente. Pada, a própria é. Suzane estava tentando ser pastor. Também. Também. Não. Uhum. Aí não violão. Por quê? Porque não. Deus Também. não pode falar através de você. Mas eu sou um grande milagre. Eu matei e me redimi O que Quem te disse que você se redimiu? Acho que Como tá, que você mas... diz, o prazer de ter feito aquilo. Não tá, tá com você. Tá e você é tão tão danado que você quer falar da religião, mas você quer ser o homem que está lá em cima. Exatamente. Exato. É, Daqui a pouco você quer ser Jesus, né? Daqui a pouco você quer ser o Deus. Não, você tem um telefone vermelho. Todos têm é, um telefone é, é, vermelho. É, direto, ligado. Deus. Deus me perdoa, quem é você para não me, a me perdoar? A gente tem que fazer um sinal de fumaça, acender um foguinho. E ver... isso é meio assustador de, de celebridades Totalmente. criminais e, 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 e de vozes de, de Deus criminais. Não dá. É por isso que eu tô falando que esses documentários, essas coisas, eu gosto como você faz, porque você analisa aquelas personalidades ali. É. Então você traz uma questão que é a visão do ser humano que se envolveu ali. Sim. Temos a aprender como mulheres que vão evitar aquele abusador. Agora, trazer isso e botar fama Pra só... E uma coisa dos abusadores que o que eu mais batalho também ali é para as pessoas entenderem que uma mulher é um homem abusado, mas uhum. a mulher é de fato mais pelo número. Uhum. Você tem muito mais mulheres é. morrendo na mão sim, do, do sim. que o, o inverso. Por isso que, quando uma mulher mata um homem da maneira que a Elise ou a Cláudia, ela se torna tão notícia maior, Exatamente. ainda porque é, é, é a tal da estranheza. Exatamente. Que te coloca num patamar maior de notícia. Mas uma coisa que eu sempre gosto de mostrar, falar e reforçar, e reforçar, é que a mulher abusada, principalmente a mulher abusada, ela não sai do abuso de uma vez, gente. É muito difícil para ela. não sabe que tem a parte saída. Não sabe. Ela tem vergonha do que está acontecendo. Ela, ela quer, ela é um vício, é uma droga. É uma Aquela droga. história não é amor. Aquilo lá é uma droga. Essa moça Desada. da médica do Espírito Santo foi droga de fato, o cara dava morfina nela. Era um psiquiatra, ela não conseguia mais trabalhar. Ele, ele, ele viciou ela em morfina. Em, morfina. em morfina. Entendeu? Até onde chega a, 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 o abuso do cara? E um abuso que é pior, que é o prazer da subjugação do outro, claro. do domínio, do exercício da perversidade. De ser Deus, né? O que é, é, é o? Ou oh, o diabo, né? Deus, porque por exemplo, ele... o Ted Bundy. O que que Ted Bundy dizia? Eu sou Deus. Ele Não, falou isso. É Aí ah, ele falou assim, porque eu decido a hora que uma pessoa morre. A morte dela tá na minha mão. Ela implora por vida a mim e eu decido a hora. Não é Deus Conta que toda decide, essa história. Pelo eu. amor de Deus, eu tenho uma mãe que precisa de mim. E ele ri com aqui. Ou eu tenho uma filha, ela vai ficar sozinha. Ele, com ele, com ele que... fala, vai. Vai. E Cê se vai ela crescer ter... é igual a você... Em breve vocês se encontram. É, exatamente. É. E, isso é o gozo. Isso é o é. orgasmo do psicopata. Não é transar. Por isso que eu digo assim, o sistema penitenciário... O que fazer né, com o psicopata? A gente não tem prisão perpétua. Então que eles ficassem pelo menos a prisão que pegaram. Como assim? Assim, pegou 180 anos de cadeia, desocassou 180 anos eu, 180 não né? fica eu reduzindo entendi, por nada. Eu no Brasil eu, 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 ah, eu, eu começou é, a ler a, a Bíblia. Não, mas no Brasil não é ficou isso. No Brasil ele leu não sei quantos livros, ele aí diminuiu diminui a pena. Ah, gente, não, e bom comportamento. <laughs> é. Você já viu o psicopata perder a cabeça? Não, um não eu adoro. bandido... Porque bandido com bom comportamento. Porque não, não, não é commodity? Você está na cadeia, tem que ter bom comportamento, menino? Exatamente. Já está já tá, imbu, já tá, já tá ali, tem que ter no pacote. Lógico. Mas não vai mudar. Porque olha só, o que, que acontece? É, hoje você tem, tem vários estados americanos, a Inglaterra, a Austrália, tem vários lugares que eles usam a tabela R. Então você separa com com um, um o que, que é tabela que... Ré mesmo tabela é, eu... Ré é o é que, que, que o você Robert escreve Ré aqui. fez que aquela tabela é validado em São Paulo isso. pela é Ida Morano. Né? exatamente tá. para separar em sistema penitenciário o que, que é, o psicopata é psicopata é. Ou não o que é que porque não aí não é. você separou recuperável do não recuperável Lógico. e o psicopata o que não é, é, o que não é o que é psicopata perpétuo e um ponto o psicopata dentro de uma cadeia, ele vira líder sim Mas, claro, então, quem ele, morre então, naquelas rebeliões, quem morre é o pobre coitado, recuperável. E, ele, e ele, acaba, ele acaba criando um grupo. Ele lidera, é, ele gente, floresce. O psicopata ele, ele entra ele vai ele ter. Ele floresce. Ele faz o escritório. É. Agora a o Morano validou a tabela RER, o checklist RE, para o Brasil. É, quem na época, Mário Covas abriu os presídios de São Paulo para se fazer isso. Então, foi validado para a realidade brasileira. Não estamos aplicando. Já né? é feito isso? Já feito. Aí levou o projeto de lei para justamente a aplicabilidade do, do questionário parará, parará. do que aconteceu? Cinco anos caiu. O deputado, ninguém votou, ninguém botou em votação. Morreu. Ai, mas querer. Da preguiça, né? da preguiça. Me dá, me dá, você sabe que essas coisas eu tenho eu tenho dito que assim. Por que que ao invés de querer acabar com casamento gay? Uhum. eu não sei qual é, é. Pra que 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 isso? Eu não sei, gente, per... um o por que que, já... que não uhum. vota? Por que uh. que não vai <laughs> atrás de uma coisa que é importante, que irrita a qualquer pessoa eu vou te falar, se você fizer uma, uma pesquisa no, no meu canal que é de crime, eu vou te falar que 99% vai falar que é contra a saídinha. Ah, mas eu ah, não sei o que é. Não sei o que é. Já me fala assim, Beto, você está sendo muito radical, essas coisas. Eu falo, não, não, gente, tem coisa que é assim. Você não quer ir pra cadeia, não mata. Eu nem vou falar de roubo, isso aquilo, porque é uma outra história. Eu tô falando de homicídio. Eu tô entendendo. Eu tô falando de uma qualificada. Pessoa... Qualificada. Eu tô falando de uma pessoa que foi te roubar e te deu um tiro na cara. Porque você, o... sei lá. E demorou. demorou. Tem histórias do Vitor Deppmann. O um menino tinha 19 anos, e o cara que chega pra roubar o celular dele na porta da casa dele, ele ele pega o ele aponta, tá, tá tudo gravado. Ele aponta, o, o Vitor dá o celular e pra assim ele. Ele atira. E ele atira, sabe por quê? Ele ia fazer aniversário dali 5, 6 dias. De 18 anos. Então, no crime, ele, como um homicida, ele cresce. Só que pela lei, ele ficou só três anos preso lá na Febem da Vida. Na Fundação Casa. Sim. Esse cara. Ele tem que estar tá preso, tem que pegar uma pena de 80 anos e ficar 80 anos na cadeia. Também acho. É. Porque ele, além de tudo, se utilizou do homicídio para subir um na degrau no crime. Do crime, exatamente. Entendeu? Então, assim, ou, ou uma, um filho que mata um pai, ou uma mãe que mata um filho. Ai, mas ele tinha bom comportamento, ele era réu primário. Ué, mas e daí? Gente, vamos lá. A matou Suzane, de ter, pra... antes de matar os pais, acho que não tinha matado nada. Então. Mas, assim, matou pai e mãe. Gente, não se mata, pai, e mãe. Não tá nem nos 10 mandamentos. É. Né? Não, <laughs> matarás. não Não matar, assim, não matará. Pai e mãe. mãe. É, é inimaginável, até para quem fez os 10 mandamentos. Exatamente. Ela não tem direito mais marcar, matar nem mosquito da dengue. Acabou. É isso. você já não matou. Exatamente. É uma Exatamente. coisa assim. Você já matou. Não, é. e com requinte. Não, esse menino que matou a Sol, ele tem 18 anos. Eu acho que, se eu não me engano, ele pegou 14 anos de cadeia. 14. A 14 não dá 14. Não, ele vai ficar 5 anos. Exatamente. É, vamos, vamos dizer. Exatamente. Ele vai rezar, exatamente. ele vai ler a Bíblia. Ele, ele vai, vai fazer não, uma faculdade. Ele está hum. fazendo uma faculdade no crime. Ele vai sair com 25 anos. Claro. E se ele ficar com 14? Não deu 14? Não deu. Vai dar 32 anos. Um cara que escreveu o que ele escreveu. Ah, e no manifesto desse cara, ele falava assim: eu tenho que entrar em todas as igrejas evangélicas e matar todo mundo. Ele está avisando que ele vai fazer. Ele, ele vai ele sair, vai matar e vai virar um tirador em série. Ele está escrito. Não, mas aí vai dizer assim: não pode julgar pelo que não Claro fez. que não pode julgar é, pelo que não, não fez. Não mas, pelo amor de Deus, você tem dúvida do que ele é? Por que, que não aplica esse exemplo? Exatamente. Esse, esse, esse o esse questionário com certeza. E bota uma penalidade porque maior. Porque nossos deputados não votaram. E aí vai mais, porque assim, o teu livro Poder S.A. Eu tenho certeza que eu vou ler e tenho certeza que eu vou identificar uma opção psicopata ah, no mundo corporativo. Que eu nem, eu nem pensava, em, mas não, eu, sim, eles estão desenhados aí. O é. que o, o, o Babiaque com o Ré também fizeram. Uma testagem para o mundo corporativo, intitulada Cobras de Terno e Gravata. Fantástico. Até nunca foi posto, porque as empresas chegaram assim: não, mas os psicopatas nos rendem mais. Eles, eles, eles têm a frieza necessária para fechar o que tem que fechar, dispensar o que tem que dispensar, cortar na carne. Só que eles têm então, uma a ausência tem... do tempo, né? Eles querem Sim. ser o presidente amanhã. Exato. Então, você vai ter. Você ter a não um ser que a direção seja totalmente dentro, adepta dos valores psicopáticos, aquele psicopata ele, ele é antissocial. Ele vai querer aquele lugar. Com certeza. Não, é uma. muito mundo corporativo, assim, eu até estava te falando, eu nunca fui vítima de psicopata dentro do trabalho. Uhum. Já fui na vida. Uhum. <laughs> no <Dentro do> trabalho. <laughs> Ah, e você escreve bem o negócio e fala assim: é, é uma marca eterna, e é uma marca Com eterna. Certeza. Ele te deixa uma cicatriz. É Se não forte. te matar, e ainda assim te deixa uma marca pro resto da vida. É, e é uma. É, não conseguiu me fazer desconfiar do ser humano como um todo, mas a gente fica mais Muito. preocupado. Agora, no mundo corporativo, eu nunca mais eu via coisas acontecendo. Que uhum. eu não tinha na minha na época, como não denomina... eu entendi, mas Eu, eu entendi, eu, mas eram as pessoas que fariam de tudo para chegar onde quiser, queriam chegar. Eu Entendi. Inclusive aquilo, como os exemplos que você dá, daquilo que a pessoa chega super fofa, depois já está dando rasteira. Não, super fofa é só o melhor mesmo para colher, sempre né? Para colher. O melhor. de trabalho pra não é para você ficar falando tudo que é. você tem que falar, né? Então, assim, o, o ambiente de trabalho, eu fico, é, se, eu vi as pessoas, as, as pessoas vítimas de psicopata dentro do trabalho, elas, elas é um é o abuso da mulher com o homem lá do, do, do homem com a mulher dentro do trabalho é é, é, enlouquecedor. é enlouquecedor você vê a pessoa humilhando o outro e a pessoa achando que ela merece aquilo Exatamente. que ela é realmente burra que ela é realmente incompetente que ela realmente não tem talento até que fosse isso tudo que, que uma ela pode gritar respeito, é não e que ela, assim, ela merece que o outro exatamente. grite com ela exatamente era, era uma coisa que eu olhava e falava. E isso sempre, pra mim, eu falava assim, mas vem falar assim comigo, comigo não falava. Não sei se é porque fantasma, fantasma sabe, sabe pra quem, quem aparece. aparece. É boa, adorei. <risos> <risos> a alça do caixão só pesa pra quem carrega. É e assim aquela vai. coisa vai. Da... E a pessoa no trabalho voltou com aquilo que eu falei: ela precisa de terapia pra parar de pegar chefes abusadores. Com certeza. Porque ele vai, vai voltando a buscar Com aquele e vai lugar, está sempre buscando a mesma e referência, é, o a mesmo encaixe, né? Porque Sim. passa a ser um lugar de uma certa maneira confortável, não né? que é Sim. gostoso, é que esse daqui é o ambiente que eu já conheço. É o mito das cavernas da vida, né? Exatamente. É. Não Exatamente. Deixa você, vai, não deixa você vai, meu entrando. querido, seu podcast é maravilhoso, Be falando assim do fundo do coração que você conseguiu. Dá uma, uma... Uma vida, um... Você conseguiu fazer uma coisa? dá uma vida no podcast não. de crime é maravilhoso. Não, mas é verdade. Não. Mas é. Fazer Porque diferente. Porque você faz uma coisa de Você diferente. deu vida e voz às vidas. Ali tem aquela coisa. É, é, é diferente de um jornal Povo. Ah, não. Não, mas ele fez você muito traz, melhor. Você não. traz uma coisa... Não. Não é que você leva a gente a ter uma coisa... Não. Gente, a gente tem que tomar não, cuidado não com é isso. Não, não é Você está falando daquilo ali, mas trazendo a gente... Cara, olha, isso pode estar acontecendo com a gente. A gente não pensa. Você sempre traz um outro olhar para aquilo ali. Não, e você sempre traz um especialista que alerta para que pessoas que estejam vivendo aquelas situações possam CPC se safar, é bom, né? Você dá aquela informação. Se a pessoa vai cair a ficha ou não vai, a gente não Sim. sabe. Mas uma pessoa caindo a ficha, você já fez o um super diferença. trabalho. Eu adoro quando me... tem umas pessoas que me chamam de Paulo Gustavo do Crime. Eu adoro. Eu falo, gente, podia ser a melhor. É, gostei. Mas é, melhor. é, não, é a tem tem um melhor. Não, porque você tem coisa, um humor. Tá, tem que ter, na vida. Você, você tem tá um humor inferno. maravilhoso e respeitoso. É. assim, é o que eu sempre falo. Eu não quero de maneira nenhuma parecer que eu tô fazendo não. De chacota. Ninguém, não, não, não parece. Eu fazendo palanque não, de chacota. Na, não, não, na parece. Mesma coisa. não parece. Não, nem é. É que eu acho que quando a gente ri, a gente raciocina de fato. Oxigena é melhor. Te fazer sério. chorar, eu faço. Sim, muito fácil, fácil. fala fácil. de câncer, OK. Que... Agora te fazer rir em cima de uma situação, você raciocinou, ninguém ri sem raciocinar. Eu tô entendendo. E eu acho você que a falar. coisa é muito mais profunda quando você consegue inclusive relaxar, você dá leveza a algo que é muito pesado, mas que precisa ser visto Sim, e precisa ser refletido. Então, é isso. muito interessante que assim, você sabe que eu já tive tem a, a mãe da Tainá, que ela vai até lá para me falar agora. Ela é membro do canal, é e a, a filha dela desaparece tal, e ela falou por causa do canal, eu sabia que não tem essa história de 24 horas para esperar o desaparecido. Isso. Que eu tinha que pegar tal, ela falou, ela falou todas as coisas que ela que ela aprendeu uma né? outra, Ela aprendeu uma antes. Uma outra que foi de uma vítima que ela me ligou e falou: "Olha, eu não, eu não posso ainda te dar entrevista, mas assim, eu quero que você saiba. Eu não tô acreditando, tô falando com você, eu sempre fui fã do canal, do seu trabalho. Eu tô arrasada, porque era uma pessoa dela que tinha morrido, mas por conta do canal eu tô pensando nisso. Então, o canal te ajudar, porque o crime Abrir pode bater na olhos. sua casa. Infelizmente. Sim, com certeza. E o que vai ajudar a fazer justiça ou não é como você vai agir, às vezes, nos primeiros minutos. Com vida. certeza. E a gente vai aprendendo isso é, também. E é uma forma também. de cidadania, né? É. Você está dando essa informação. Sim. Qual é o legado... Porque, assim, eu acho que o crime S.A. já tem uma história. Eu concordo com Eduardo. É, ah, você, meu... eu o Eduardo. Eu só não dou o sobrenome anjo. dele porque ele não, não gosta. Ele, não, ele é, tudo bem. Ele é o desbastidor. Du, du. É, é o Eduardo, du, du. não, não dou o sobrenome du, du. dele. É. Mas ele é um presente que Deus me deu. Anjo, né? É, meu anjo mesmo, é meu anjo, anjo, mesmo. Mesmo. É é. Meu anjo, anjo... da vida. É, exatamente. É... Deus mesmo. Qual a tua pretensão daqui a sei lá 10 anos? O que, que você espera que o Crime S.A. Já, já tenha deixado de legado? Independente de quanto tempo ele vai durar, independente sim. de qualquer coisa. Olha, eu tava assistindo... Você assistiu Sex and the City essa sim, última temporada? Sim. A última agora? Não, a última ah, não. não. Eu, gost, eu tô gostando. Você gostou? Agora. A primeira temporada foi meio ruim dessa volta delas, mas a segunda se redimiu e eu... E o final da temporada, a Carrie faz um jantar lá no... último jantar no, no apartamento e ela fala, vamos usar uma palavra que você queira deixar para trás. E a palavra da Carrie foi expectativa. Não quero mais ter expectativas. E <laughs> eu diria assim, o legado do do, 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 do crime se da vida, eu não quero. Eu, eu, eu fui uma pessoa que sempre esperando muito algumas expectativas. Eu tenho e uma das coisas que eu falei para o lá atrás quando os meus mandamentos para abrir o canal era, eu não quero me cobrar. Eu não quero saber o que vai ser. Eu, eu quero que as coisas andem. Eu quero eu quero poder Dormir em paz, sem a expectativa. E quando a Karen falou isso, eu falei: Ah, é isso que eu não quero mais na minha vida. Expectativa. Eu. Tudo que está acontecendo, está acontecendo da maneira mais genuína possível. E eu acho que, é, que o legado, quem vai decidir qual é, são as pessoas que assistem. Que assistem. E se elas não quiserem mais assistir um dia, eu vou fazer outra coisa. Eu. Já tenho uhum. uma, uma coisa muito muito feliz de ver o resultado, de estar tá aqui com vocês hoje. É o é. resultado do trabalho que eu estou fazendo. Eu, eu sempre brinco, eu falo assim: o que é legal do YouTube? Eu às vezes falo, umas coisas, eu falo não sei se você está assistindo agora em 2089. Eu falo. <laughs> Porque eu acho que é uma coisa. É o eterno. É sim, é com uma, certeza, tá lá. O, o YouTube é. virou a Bíblia da legal. vida real, isso. Uhum. A gente está aqui em 2100. As pessoas vão poder entender como era o comportamento do ser humano de fato desde que o YouTube existe, porque uhum. ele, ele é um registro muito forte. Mais do que cada Instagram, tempo, mais do que... YouTube é, é, é a geração de conteúdo que os outros fazem, seja o conteúdo que for. Então ele vai entender que nós lá atrás, olha, tinha um celular que era assim. Olha que coisa ridícula, hoje o celular é assim. Mas olha, você consegue ter o mapeamento da vida do, da, do planeta Terra. Então, se daqui... 50 anos, alguém tiver assistindo e estiver melhorando a sua vida, por conta de estar falando de. Porque relações abusivas existiram. E sempre existirão. Existirão porque somos humanos. Exatamente. Os psicopatas sempre, existiram sempre, e sempre, sempre existirão. Sempre. Então, que as pessoas possam. Se o crime é se ajudar as pessoas a deixarem de ser as próximas vítimas, eu acho que é o super legado que estaria. Com certeza. E se quiserem rir também lá com a Aldeia. a Odete mora, não vai mais estar. Porque a minha bichinha tá com 13 anos. <laughs> Aliás, olha, isso é oh, um presente pra você. Ô, meu querido. A minha Odetinha, a minha ela já tá com 13 anos, a minha velhinha. Mora, ela tá ela, aqui, mas hein, ela estará para sempre. Com certeza. Dete, ela estará. É, não, Odete, que viu? As oh, ela é a nossa. É a nossa mascote. Ó, quem ela, mandou que foi o Eduardo e o, e o obrigado, Rodrigo. Obrigado, Eduardo. Du. Muito obrigado. Eduardo, a Odete fica de. Odete, essa só? é uma caneca. É, Odete é a nossa lindo. mascotezinha. Que linda Eu com a comete! Com Odete, olha aqui! Oh, o crime oh, é ar. Ela podia ser amei, namorada de Bento. Né? Amei, amei. Ela já tá velhinha. Ela é. tá, minha é. bichinha. Gente, já gente já. olha aqui. Não, Odete, né? ah, gente. É, é ela, e ela tem um olhinho de cada cor, e então, é ela total. E é um olhinho de cada cor. Todete estará no legado dela, as pessoas vão estar tá vendo oh, ela. Imortalizada. Eu brinquei, que ela tava muito doentinha no meu colo, tava babando, olhando pra mim. Eu falei, minha filha. Meu amor, você tem uma vida tão boa. Até a famosa que você ficou. <laughs> é. Papai tá papai tá Eu melhorando, a gente deu remédio Eu falo pra ela. Eu não desisto de você, né? Enquanto você estiver aqui. Enquanto a gente, Enquanto aqui, então a gente amor puder total. dar remédio, isso ficar mesmo. com você. E amor e carinho. amor e carinho. Não, isso é o mais importante. Onde ela quer dormir, ela dorme. Com o jeito que ela quer dormir, ela fica. Ela decide. Não, a a gente casa é dela. é dela. É dela. Eu apenas habito, ela Exato, deixa. Exatamente. Não. Eu, eu, eu fiquei aqui na hora que vocês estavam conversando. Quer dizer, eu também tava. Ah, não. Né? eu é. que você tava. É. eu aqui, é? eu tava, é. aqui. Eu tava, aqui. Eu tava onde? Ah. É. Mas eu fiquei assim, gente. Não, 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 vou falar sobre isso, porque as pessoas não entendem esse amor da gente pelos bichinhos. Ah, então. Mas assim, a gente tem a Odete aqui. E, e eu fiquei. Quando vocês ficaram fazendo, eu, eu fiquei tentando analisar o que eu já perdi, assim, que foi o mais forte para mim. É. Há dois anos atrás, eu saí, há dois anos, ou um, há um ano e pouco, né, Ana? Eu, eu desci em meia hora, quando eu voltei, meu cachorrinho, oh, ele Deus já estava morto. Deus. Eu tinha certeza que ele estava morto. Mas olha como que é quando você tem esse amor. Eu peguei e eu estava há três semanas morando naquele prédio que eu estou morando. Eu gritava, socorro, ah. socorro, e eu desci sabendo que estava morto, mas com a certeza que que eu ia ainda conseguir fazer alguma coisa e correndo dirigindo tanto é que eu esqueci o celular para conseguirem achar a Ana para Ana me, me ajudar eu fico pensando como que um pai consegue Exatamente. fazer uma coisa é, dessa é, é, é isso é. que é isso. Eu, eu falei eu falo é, ou não falo é. falo ou não falo claro que mas que eu falei é no isso. final eu vou deixar isso mas é porque assim você não é que você está exigindo que todo mundo seja sexual. igual a mim não é o que você está esperando a humanidade. é humanidade Ser humano. E é, os vizinhos correram para ajudar. Ser humano. É a humanidade é, do, pelo próximo. Essa moça que pedia so, pra pessoa só ligar pro 93. Já tá. Mostra o Exatamente. quanto ele pega o celular e grava. ela é, Mostra a desumanidade que as pessoas estão chegando. Ao Agora ponto. um pai não um pai não tentar recolher não um, um corpo jogado por mãe, outro. Uma mãe ia fazer o cabelo pra ir no enterro do filho? Porque vai é. ter câmera de televisão? É, bota a sua melhor bolsa não dá, é, sabe uhum. você olha e você fala não dá porque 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 não dá uma mãe não nasceu para enterrar um filho é já difícil a gente com enterrar certeza, uma mãe e Com um certeza. Pai. É, exatamente agora essa lei inversa da vida é, é, ela é inimaginável é, é, é devastadora devastador então você não pode não tá eu concordo com você é, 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 ai mas um gente eu não tenho filho não quero ter nunca uhum. não tenho essa, minha paternidade está naudade o dia que ela se for, eu vou sofrer muito. Mas muito, mas sem muito. dúvida. Sem Agora, dúvida. se alguém fizer alguma coisa com ela, eu vou sofrer três vezes mais. É, com certeza. Sem se alguém dúvida. te tirar ela, porque Perder pra vida. É uma mora, coisa é a vida levar naturalmente. E, nem, e não só a favor de, que, de sofrimento. Exatamente, então, claro. Sem, não, a dignidade tá dela ótima, tem que ser tá preservada. Andando, tá bonita, bonita uhum. tá bonita. Também vem a gente se lambe mais, a gente só dá Vai fazendo tudo que pode mas eu, um dia tanto que eu brinco com a Aruna eu, eu vou começar a avisar que a Odete está doente porque as pessoas vão começar... que eu tenho que preparar os outros <laughs> a Odete tem uma é legião porque ela virou hoje. ela tem uma legião então porque eu fico porque as pessoas sofrem mais e aí eu falei mas eu vou é, não, por mais a gente é, é uma ausência com ela certeza. ainda eu tô no, eu tô indo na preparação. você foi pego de surpresa foi, né? foi, foi. agora foi imagina isso. você ver a sua filha lá embaixo Jogada é. pela janela, ou seu filho tão bonitinho, ou tão feinho, ou tão. Não importa, não importa o seu é filho, um filho. É, que tava dormindo, de repente você chega ele tá todo escalado, cheio de coisa, com, com o fígado destruído, com, com, com traumatismo, e você vai fazer cabelo? Exatamente. As pessoas são diferentes, Beto. Mas a humanidade é a mesma. Não, a mesma. não adianta. Ser humano. Não adianta. Você não. deve receber, por exemplo, é, eu quando recebi aqui o, o Leniel logo depois, depois quando foi decretada agora a volta da, da Monique prisão, o que tem de mulheres que aparecem lá, você está satisfeita agora? Eu não estou satisfeita, não, é, a... gente, nem um pouco. Eu não estou satisfeita que uma criança foi morta naquela condição. Para essas pessoas, o que eu respondo para elas é, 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 não me venham falar que ela é mulher, e eu vou defender. Não, porque eu sou gay, e eu não vou defender. Ou um gay que um faz gay alguma que coisa uma coisa de é óbvio Não é assim. Agora, triste da mulher que não consegue perceber que ela está torcendo por uma pessoa que matou o seu bem pela maior. Ela ainda não foi julgada, eu sei. Ela é, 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 é... Mas você está torcendo por uma suspeita muito séria. Exatamente. Mas são escolhas, né? Aí você cada é um escolhe seus querem heróis. né? cada então... um escolhe. Olha, você me trouxe aqui Ai, três, aqui, esses aqui, é, esses três três. livros que vão ser sorteados ah, no seu canal. Ó, oh, gente, todos é? autografados, comimentos todos autografados. Ansiosos, mentes ansiosas, mentes inquietas, é. exatamente. Esses dois são meus para o canal, tá? Crime é Tá aqui. Então, tá aqui. Muito obrigado, Esses povo. Vai amar. aqui para você. Esse Aliás, eu todo mundo. Na pandemia. Ah, sim. Que bonito. Felicidade. Esse aqui que felicidade. atualizado. Não sei se você já tem o atualizado, que tem política e família. Tenho, tenho, tenho. É. Eu comprei o, o atualizado. Eu tinha o outro. O, o atualizado. atualizado. Tanto que tem o. Se até o teu prefácio aqui, você explica que você chegou com dois capítulos. Correndo para é, isso, assim. isso, que queriam só isso botar o selo. Sim. Eu falei: não, vou botar eu... alguma coisinha. Nós Querido, ali. agora é o nosso momento Pipinho. O Pipinho é esse cérebro feliz, sim. né? E um ping-pong. A gente dá uma palavra, a você ah, que vier à cabeça. É. E pode passar. Quando, a, quando eu fui lá na Gabi, era só pode a frase. Passar. Tá. Pode passar. Pode É a frase é, é, né, eu, a da Gabi. E A frase mesmo. foi: há mais pessoas que desistem que pessoas que fracassam, do Henry Ford. É verdade. Essa foi a frase que eu dei é pra que eu falei no programa dela. E eu acho que é uma frase que realmente, sem querer, acho que é o que me. Eu prefiro fracassar. A do que não desistir. tentar é. ou desistir é. naquilo que está te dando prazer. Coisa, não, o que está te dando prazer está é. tá fazendo sentido pra você. Exatamente. Vida. A gente tem que pensar sempre que existe a morte, porque aí a gente consegue viver ela de forma mais plena possível. E é um verdade. exercício que eu faço de fato. Eu também. Eu dou valor pro que tem. Eu dou valor pra minha família, pros meus amigos, pra minha gata, pra minha casa, pro meu marido, dou valor enorme. Que legal. Eu dou valor para as pessoas que seguem. Eu dou valor exato porque eu acho que é isso é viver, né? Como disse, eu faço o... isso como um exercício mesmo, de vez em quando. É. Se eu não tivesse aqui hoje, é. Né? como é que o Javan fala? Se eu tivesse mais alma para dar, dar eu, eu daria, porque isso pra isso mim é viver. É viver. É. é viver na sua intensidade. Eu me dou 180% para vida de verdade. Por isso e... que me magoa muito quando uma pessoa não não valorizou o que eu me doei para ela mas amor mas é para ela a pessoa é. você não, me não se traiu não me você me magoa, deu o eu que não... tinha que dar tem uma coisa que eu adoro assim eu não tenho ódio de verdade uhum. não tenho não olho para passado e minha amiga de Vogue me deu uma frase maravilhosa que ela falou Beto os, os inimigos a gente escolhe com a mesma qualidade dos amigos <laughs> é. então eu não tenho inimigos <laughs> eu adorei tá isso eu falei tá não tenho inimigos e é muito bom, eu não olho pra passado. Passado, passado, Também ficou. Não. eu tenho até dificuldade de lembrar de passado. Você Engraçado. sabe que eu tava andando no calçadão aqui no Rio? E eu morei aqui, uhum. eu vim. Eu tava com o Aru e eu falei: Aru, eu tô andando pelo calçadão que eu andei várias vezes, mas era um outro eu. Entendi. Até porque aquele eu não tinha você. É, é uma coisa engraçada. Eu entendi. Uhum. Porque eu consigo. Me... Eu teve... Aconteceu uma coisa muito era doida Beto, de né? sincronicidade da vida que eu voltei. Da, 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 do, da madeira dia 10 de agosto que eu cheguei no dia 10 de agosto deste ano eu estava embarcando para Buenos Aires com a e com meus sogros e minha cunhada eu conseguia ver o Beto chegando sem saber o que ia acontecer uhum. com o Beto entrando para comemorar um ano de canal que legal o Beto estava saindo no mesmo horário que eu estava entrando porque o voo que eu cheguei da madeira era às sei 6 da manhã e o voo que eu ia pegar é bom, Era sete, oito horas, eu tava cruzando comigo mesmo. Eu falei: existe um Beto lá embaixo que eu tenho vontade de encontrar? Vai ah, dar tudo certo. Que legal. Isso é a vida que pra legal. mim. Essa é uma coisa da vida. Eu é que cons... Eu olho muito essa eu sincronicidade. Eu consigo me ver também. É. Em... em momentos. Em momentos diferentes, e, e, e a, a Bia agora fala é. sempre alguma coisa pra Bia. É mais é legal, lá. eu gosto de. O tempo, fica, e eu digo, Fica tranquila. Eu falo muito: tempo resolve. Isso mesmo. Como diz minha mãe: tempo resolve o bom e o ruim. Mas que resolve, sempre. resolve. Resolve. É. É. Amor. Meu marido, o Aru. <risos> <risos> amor é a vida, né? Odete Vai tudo Odete Odete, é minha Odete. paixão Odete. É eterna. Uhum. Mas eu digo assim: o amor é a melhor coisa para se sentir de fato, né? Pelos é amigos, por todo mundo, pela minha família. expandindo no outro, tudo né? É, é. Motivação. Motivação é o que é o que a gente precisa ter todo dia também para fazer, mas é tudo interligado, essas palavras, né? Uhum. Porque a motivação é o amor que te dá pelas coisas, pra pelas pessoas, para você que viver. Que é tudo muito interligado. A motivação você tem que buscar em você, gente. Não mas adianta, você a terapia. teve a motivação, né? De fazer uma, a hora de mudar, a eu hora eu de nunca fazer do desconfia... seu jeito. É, eu nunca desconfiei de mim, isso foi muito importante. Eu sempre Legal. sabia que, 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 eu, que eu precisava de mim. Entendi. Isso foi muito importante. A minha motivação estava em mim mesmo. E tá sempre. Que bom. É. Fonte, né? A é, tua fonte. Minha fonte de mim. Justiça. É, é o que eu tento mais. Eu sou libriano, né? É verdade, <laughs> verdade. Eu sempre tento, o máximo possível. É, a, a injustiça te me incomoda, incomoda profundamente, profundamente. Profundamente. Tem muito a ver até com crime S.A. e tudo. É verdade. E na vida, na vida inteira, eu detesto ser injusto com alguém, como não gosto de sofrer injustiça. A justiça é algo. Muito problemático, que as pessoas elas, muitas vezes justificam em cima do injustificável que fizeram. Exatamente. E é uma... Injustificável, Não, é isso mesmo? Uma frase. Aí ah, eu vou usar de novo. Isso Olha, mesmo. Eu gosto muito dessa que eu falei lá atrás, uhum. que é a. a, a... Do Henry Ford. Do Henry Ford, que uhum. é, é. mais pessoas que desistem, pessoas que fracassam. fracassam. Mas tem uma do Fernando Pessoa que eu gosto muito também, que é tudo a seu tempo e tem seu tempo. Então, que seu tempo, tempo e tem tudo tem seu tudo, tempo, tudo a seu é tempo tem e tem seu tempo, seu tempo. que é bem tudo isso que a gente está conversando de tudo tudo a seu tempo tem seu tempo é dê tempo, as coisas vão acontecer no tempo certo que nem, quase sempre cara, não é nossa é verdade nunca, nunca é nosso, é o nosso. É engraçado. Nunca isso. é nosso. É verdade. Se você falasse pra mim, ah, se você tivesse aberto o canal cinco anos atrás, não seria esse canal. Não, Eu tinha seria que ver tudo que eu vi. Tudo, exatamente. Quando concordo. me perguntam assim, ah, se você pudesse voltar ao passado, você faria não, tudo igual? Não falo, claro que eu não faria tudo igual se eu voltasse ao passado, porque voltaria. eu não sou idiota, exatamente. porque eu vou fazer aquilo que eu errei. Agora, se para ser o que eu sou hoje, tivesse que voltar fazer e fazer tudo, tudo okay. eu okay. faço tudo de novo. Também. Porque Até eu gosto do meu resultado. Exatamente. Lógico. Senão você não seria não, você. É, eu gosto do meu resultado. Né? Vou fazer 50 anos já dia 1 de outubro. Eu gosto bastante do meu resultado. Tá tudo certo. Mas tem Mas que gostar é semanas, Tá mesmo. tudo é, certo. É, daqui a duas semanas. Né? Desafio. Ah, todo dia é um, né, meu filho? Então, o a canal Você mata é muito um leãozinho é. por o dia. dia. Todos todo programa é um desafio. É um desafio. Todo programa. Você nunca sabe o que vai ser. Nunca né? sabe. Se às vezes você fala, nossa, essa pauta vai. Aí você faz é. uma outra que, que uma você coisa. não espera é um exatamente. É um o desafio. É um desafio toda hora é um desafio no trabalho. Uma música. Putz. Tantas. Nossa, um monte. <laughs> Eu vou pegar a da. Ai, a, a da Marisa. A portuguesa, não a Marisa Monte. Como é que é? Todas da Marisa, vou pegar agora, que eu tô muito Marisa. Tá. Marisa portuguesa. Marisa portuguesa. É. É. Ela é de Portugal, né? A Marisa é de Portugal. Né? É só a gente eu dar o pegar, Spotify. Marisa. É, mas tem aqui. Mas, quer ver? A é Marisa. Que... Não, vou tá, pegar. tá. Vou pegar Isso. vou nem pegar a da Mar... Quer ver? Olha, as... como é que é? As... É com Z, viu, Marisa? É Marisa com Z. Com Z. Olha que loucura. Tudo bem, é não diferente. De melhor te... de mim. Melhor, melhor de, de mim. mim. É uma música lindíssima. Marisa Portuguesa. É, ela é Marisa com Z. Só a Marisa. Marisa com Z. Você é. nunca ouviu ela? Nunca ouvi. Ah, eu ouço agora. Agora vou... Ela é deslumbrante. Mas está escrito Marisa, Marisa com Portuguesa. Zé. Não, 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 Marisa não. Só Marisa. Com Portugal. Marisa Então é só Marisa com Z. É que ela é de Portugal. No Spotify é só. É, ela Marisa é... com Z. Exatamente. E a música é... É, eu, melhor de melhor, mim. melhor de, de mim. mim vou pegar só um negócio aqui para você ver essa letra aqui melhor de mim que ela fala assim hoje a semente que dorme na terra e que se esconde no escuro que encerra amanhã nascerá uma flor que lindo ela a letra assim ainda que a esperança da luz seja escassa a chuva que molha que passa vai trazer numa gota amor vai trazer numa gota amor também eu estou à espera da luz deixo-me aqui onde a sombra seduz também eu estou à espera de mim. É uma, Poesia, é uma, é uma né? letra deslumbrante. Algo me diz que a tormenta passará. É preciso perder para depois se ganhar. A letra, ela é. Essa letra ela veio comigo durante todo esse ano. Que legal. Porque que ela legal. tem essa coisa de você ser uma semente. Da que semente que, uma. que Mas tá. Mas deixa regar, deixa chover, deixa germinar, deixa Muito acontecer. Se, se, se adube. É e você tá fazendo direitinho, tá, tá tudo. Está tudo trabalho, tá... semente, Sabe da que terra. eu falo, eu acordo e trabalho. É isso mesmo. Eu não faço mal a ninguém, eu vou para minha casa. Isso. Eu não desejo mal a ninguém. Eu desejo que todo mundo seja sucesso, todo mundo Também seja feliz. Acho. Tem espaço para todo, todo mundo. mundo. Tenha, é. Felicidade. Esse é o um momento de É o momento que eu estou agora. Minha felicidade está tá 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 muito boa. É. Um livro. Putz, eu tô lendo pegar agora. Eu... tô lendo a autobiografia da Ritalia, a segunda parte. Da Ritalia, a, é a segunda parte. parte. Eu, eu, eu é primeiro. Mas eu vou pegar o Dom Casmurro. Eu acho que é, o, é um grande romance. A já tinha falado dele antes. Uhum. Ele vai, vai comigo aqui. Eu gosto dele. Perfeito. E uma saudade? Meu pai. Eu não tenho saudade, meu pai. <laughs> tem saudade meu pai, do meu pai. Meu pai foi uma pessoa que me deu muito crescimento de autoestima. É, a todos os filhos. Meu pai era minha mãe. Meu pai, sempre quando a gente era criança, ele falava assim: o que, que você quer ser? sei lá, é, médico. Ah, então vira o vai descobrir o a cura do câncer, vai oh, descobrir não a cura, meu pai entendi. nunca dava pra gente aquela sensação. Ob... Ah, Ai, é. olha, não, isso não é para você. Entendi. Isso não é não, não, isso é demais. Meu pai sempre falava assim: você quer ser o quê? Quer trabalhar com televisão? Melhor. Ganha o Oscar, mas pai, é televisão, o Oscar é cinema. Então, vai cinema <laughs> e ganha o Oscar. Meu cinema. pai nunca era assim, entendi. pra ele. Por que que você não pode ganhar o Oscar? Era tipo assim, mira nas, é, estrelas, porque que mira nas pode, estrelas. Mas por que você não pode ganhar o Oscar? Awesome? Por que, que você não pode? Então ele deu para os três filhos essa. E ele deve estar Vamos longe, né? Tá, assim, ah, sim, com certeza, com certeza. Faz. Vai fazer 20 anos o ano que vem que ele morreu. Ele morreu em 2004. Morreu jovem, 62 anos. 62 Imagina. Anos. Lúcido, né? Total. Não, luz total não, coitadinho, ele não morreu lúcido não, não. porque ele tava com tumor no cérebro, ah, então ele não morreu ah, lúcido tá. não, então, até, assim, até eu gostaria que ele tivesse morrido lúcido. Não, mas lúcido. aí também é, mas aliviou, ele foi... né? Ah, sim, não, e... E ver uma pessoa que você ama com essa não, coisa, perder... nos últimos meses... Perder a... a Ai, meu assim, pai, que era uma pessoa super... É não eu sou muito parecido fisicamente ah, e falantemente ah, com o ah, meu pai. Ah, Energeticamente. É, minha mãe e meu irmão mais velho é mais parecido com a minha mãe. E aí, o meu pai, uma pessoa super auto-astral, falante, cheio de gente, piadista tal, e de repente sendo consumido. É isso, é muito triste. Os últimos seis meses foram muito, muito tristes, triste, né? assim. que já não de era ter. ele, né? Não, já, é que não, era já, já não, não era Já não era ele. Tanto que quando uma pessoa. A gente sendo honesto, quando uma pessoa que está nesse processo, quem está morrendo somos nós também aqui. Eu Exatamente. me preocupava muito com a minha mãe. Exatamente. E existe um alívio por ele, e por todos nós, no momento que ele passa. A tristeza, Porque OK. muito forte, mas muito tem depois, um alívio, mas, mas existe um alívio no momento que agora eu posso cuidar da minha mãe, agora eu Não, posso e viajar, assim, ele está ele posso... deixando de perder dignidade. Sim, Estanca e todos nós a vamos dinheiro. perdendo Exatamente. a vida também. Meu pai era uma pessoa que ele detestaria estar como ele estava. Entendi. Então... É, mas, é... mas fica a eu saudade antes meu pai é da junto, João... com certeza. Dou... E outra saudade também é da Mari Lubir, minha amiga que eu... Minha, minha amiga de 79 anos que se foi em 2019, também. Morro, todo dia eu morro de saudade dela. Dela, né? São meus anjos. São meus anjos, eu falo com eles todo dia. <laughs> Querida, eu quero que você olha aqui para essa câmera e dê cá. todos os seus recados. Para a sua audiência, para Olha, seus então seguidores. Ó, vamos lembrar que eu vou fazer. Eu só vou sortear depois que for ao ar. Porque daí uhum. vocês já vão ter visto, aí vocês vão saber. Então a gente vai sortear os três livros aqui. Muito obrigado pelos livros. E também, para quem não sabe ainda, é o canal é O Crime e Mistério S.A. Só é Beto Ribeiro Crime. Se colocar Beto Ribeiro ali já aparece. É, Beto, Beto Ribeiro, Ribeiro. Lá, Crime SA. É, Tem o Instagram, tem, que é Beto Ribeiro também, tem o TikTok, que é Beto Ribeiro. Tá tudo ali. Se puder seguir, eu agradeço muito. Obrigado. Querido, é, eu, eu vou me fazer um convite, eu, eu, eu com tá. uma produção, eu tô vendo se a gente passa uma semana em São Paulo, que eu tô Mas eu, eu sei, a... não esqueci a hora, não, ô Michelle, eu não te falei que a gente tem que ter uma semana em São Paulo para eu cumprir tudo que eu prometi, então assim, vai ser um prazer, mas, óbvio, é vai só ser um prazer, eu te aviso que a gente está planejando gente uma essa semana. Que muita gente é, vai, muita gente, Bom, quando não, eu falei vamos. esses dias que eu vim aqui... Mas as pessoas me pedem, eu falo, não acredito, não E aí, tanto que eu perguntei pra, pra, pra você, né? Pra Michelle. É, se, se era é ser é, se ao vivo. Porque uhum. é. eu falei, numa, numa live, que tava com 10 mil pessoas naquele momento. Os episódios, as pessoas aí, mundo, que sempre estão pedindo. Dia, que é. dia? Eu falei, Carai, eu vou anunciar. Deixa eu ver. Eu é vou, ouvido, vou anunciar. ela falou. Não, não, eu, eu falei, não é ao vivo, gente. Não, mas, mas eu vamos, vou estar lá gravando. Nós vamos ter ao vivo. É, foi ontem que eu falei. Hoje é a sexta. Partida, ontem, a, esse ano a gente já começa a ter um ao vivo, mas ano que vem a gente. A faça, porque é, é legal essa interação também não, com a pessoa Não, eu adoro. E eu adoro. Sempre Isso gostei, é muito legal. sempre que vou fazer palestra, eu quero que as pessoas perguntem. É o organizador fala assim: a senhora não vai abrir para pergunta. Eu falei, eu? Ah, vai. Eu vou. Ah. Mas nem que eu tire meia hora da palestra para ter meia hora de pergunta. Tem gente me convidando para essas coisas assim. Então, eu forma mas a gente, eu vou falar o quê? Não, as pessoas querem ver você. Blá, blá, blá. Então, vou fazer é assim? Eu sento e as pessoas conversam comigo. É isso mesmo. É assim. Mas o que eu vou sentar, vou falar sobre o quê, gente? Não, eu acho que você pode falar dessa tua experiência, é, não, que é tá uma bem, experiência mas... e depois mas as pessoas vão perguntar. E... Tudo bem, posso contar pra mim, mas o mais legal é que eu gosto de conversar. Eu gosto de entrevistar as pessoas, eu gosto de conversar com as pessoas. Eu também. Até tenho uma vontade futura de fazer um segundo canal onde eu fale de outras coisas e entrevistar pessoas. Entendi. Até porque você gosta de tudo. Eu né? gosto, eu tenho é. uma. Não, eu não você entendo de, de, arte. de tudo. Eu não, não entendo mas de você tudo. entender de tudo, mas porque eu você chama. Uma pessoa escolheu que for possível eu, eu gosto eu de aprender uma com, as, eu com, com as pessoas que saibam. E entrevistar, eu digo que as pessoas têm histórias incríveis, as pessoas, o gente que faz me mostrou isso. É. Aí a gente volta para o começo. A, a pessoa que está andando no calçadão aqui, eu, eu tenho vontade de sentar com ela e conversar para ela me contar também. a vida dela. Eu, eu tenho muito interesse né? pela vida dela. Uhum. É, eu, tenho eu, interesse eu também, eu sou voyeur de gente. É, eu tô aqui, como eu já tô deste lado, eu tô, tô me evitando aqui de não perguntar, porque Pergunte. eu gosto de saber. Melhor. Mas agora não, eu vou te, perguntar, vou te perguntar na live, que a gente vai fazer no eu canal. Pode fazer a pergunta é que quiser, não tem problema nenhum. Não, porque eu fico, eu tenho, eu sempre eu tenho medo de uma entrevista inverter. E eu começar Não, a entrevistar. Mas o, mas o podcast, <laughs> olha que legal. É uma podcast conversa. É uma é, conversa. Então, assim, pode tudo. Pode no tudo. podcast, pode Exatamente. tudo. Pode entendeu? Tudo. Então, fica a promessa. Tá, prometido. Vou, Vai ser um a prazer botar lá naquele quiser. endereço da Paulista Esse, um dos endereços mais, mais famosos, famosos do Brasil. Do Brasil. Brasil é, é, ele voz. Faz uma Aí eu passo a voz. Né? Ele faz uma voz maravilhosa. É. Alex, muito obrigado. obrigado. Meu querido, obrigado, muito obrigado. Eu que agradeço por você prazer. ter, Queridão, por obrigado. você ter aceito o que Foi uma eu honra raro, vir pro Rio. Fica um bom, foi uma um honra. bom fim de semana. Fica uma boa desculpa. A dica, se vá, você vamos, não assistiu, ao vivo. Doc 80. Doc em 80, em 80 claro. você já viu? Não. Teatro Claro, Rio. E está essa, esse, vai estar não esse perca. fim de semana e o outro. Então, ou vá amanhã ou domingo. Ah, vale muito a pena. Está no Teatro Claro, Rio. Acho que é o claro. Rio. É do é do É na Barra? Não, não. em Copacabana. É em Copacabana. Ah. É do Frederico Heder e do Marcos Naua. Eles fizeram ah, todo o legal. documentário, eles fizeram, é docu-musical. Ah, eles fizeram um década de 60, 70, 80. Eles e... não vão pro Rio para São Paulo não? Já tiveram. Já tiveram lá. Tiveram lá. Mas é imperdível. Ai, é com a sa... Sandra Sá. Por... Sandra saindo do Sandra Sá? É, cara. É. Não, agora é Sá. só Ela tirou o D. Tirou. É, agora tá. é Sá. É, e é maravilhoso. Eu acho Ai, que eu sou privilegiada de ter vivido a muito. década de 80. Vale tudo vale, tá tudo. vale tudo, vale tudo. A, a, a década você cara, do Vale é. Tudo. Maravilhoso. É o nome, ó, você você vai deu falar. uma homenagem a Gal maravilhosa. Ah, maravilhoso. Ótimo. Você tem que... E não falamos de Gal, hein? A gente tem que de tem voltar. Vamos, de Gal. vamos de Gal. voltar, é, com é certeza. Queridos, a gente está finalizando mais um pó de pipo e hoje foi com esse cara sensacional. Que eu já sou fã que é Beto Ribeiro. Não, eu que sou fã. Se você gosta dele, se você gostou da nossa entrevista, compartilha, segue ele lá no canal dele Beto Ribeiro Crime e Mistérios SA, e também se você tá curtindo o nosso conteúdo, você entra no canal, se inscreve e toca o sininho para receber todas Por as favor. novidades. Por favor, lá e aqui. Já tô. Espero tá vocês aqui. no próximo Pod People. Fiquem com Deus. Um beijo. Adorei estar aqui.